Boa noite. Boa noite. Tudo bem? São 5 ônibus. Gente, primeiramente, desculpa pelo atraso. Foi minha culpa. Mas desculpa, gente. Reunir a galera aqui não é fácil. Trânsito de São Paulo hoje foi pior do que todos os outros dias. A gente também pegou trânsito, né? A gente pegou muito trânsito. Mas enfim. A gente veio de Saveirão, laranja. A gente veio de Saveiro, laranja. Tá? Pra trazer um banco pra elas sentarem aqui, mas tudo bem. Tá tudo certo. Ó, muito obrigada por assistirem a gente. A gente tá muito feliz. Tinha muita gente esperando já. A gente tá muito animada com esse dia aqui. A gente vai fazer muitas brincadeiras. Vai ter Eu Nunca Assim. Vai! Tá? Já tô beba! Vai ter. A gente já virou um shot pra começar. Inclusive, a gente precisa virar outro depois, vamos. Todo mundo, pra começar de valendo. Sim. E. Antes de começar a falar do Superchat. Tem o Superchat, né? Hoje vai ter. Tem Superchat. Hoje vai ter. Normal. 5 publis, R$200 e 5 comentários, perguntas, enfim, a R$10. Então mandem aí, no final a gente faz o nosso resumão. E se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, por favor. Se inscreve. Gente, será que a gente consegue chegar em 900 mil hoje? Zoeira. Acho que pode ser. Ah, gente, oh, sério, envia para as pessoas se inscreverem. Fala, por favor, se inscreve aqui. É muito importante pra é gente. É muito importante. A gente tá muito tem o canal de cortes também, que é importante vocês seguirem lá. Se inscreverem, né? Seguirem. E a gente chegou em 800 mil. A gente tem que agradecer os 800. Né? É, obrigada, gente. Vocês são demais. Vocês são incríveis. Vamos lá. Hoje. Falar? Não! Vocês não estão aparecendo ainda. A gente vai apresentar vocês. Agora a gente vai apresentar. Tá? Quem não ama, né? Quem não ama, gente? Porque coisa que brasileiro ama é reunir os amigos. É. Fofocar, porque fofocar edifica assim. É. Não, fofoca parece que dá um up na vida. Não, não e ainda sei. Fica comendo um peticinho, bebendo um drinquinho. Não tem coisa melhor. Não tem coisa melhor. Não, e ainda reunir os amigos das antigas. É, Não tem. Brasileiro hoje ama nosso, isso, hoje nosso gente. Episódio é o quê? Em homenagem, especial. Em parceria. Em homenagem não, né? Em parceria com a iFood. Obrigada, iFood, parceiro! Ai, brasileiro ama vocês também, né? Sim. Quem não ama? Eu só vem quando tem iFood. Ah, se você gosta, né, amor? Gente, estamos hoje com parte do elenco do nosso canal Raiz, porque teve muita gente que não conseguiu vir, agenda, enfim, e tal, e também não cabe todo mundo aqui, né? Então a gente chamou o nosso grupinho, nossa panelinha mesmo. Com vocês! Nosso canal! Nossa, gente, Raquel, Carol, Rafa, Mari, Flávia, todo aí. Mundo aqui. Uhul. Tá todo mundo aqui. Câmera, eu não sei pra onde. Quem é quem aqui? Vocês. É essa geralzona. Não, Flávia, aquela, o pessoal daqui, aqui. A gente é ali, eu acho. Maravilhoso. Ah, geral é lá de cima vocês ainda. Tão chique, quando eu vi ela, ela só tomou GoPro e uma webcam. Nossa, Tata. Vocês tão muito chiques. Quando chique. Eu encontrei você lá na raiz, a Bu chegando, tá vendo? Amiga, aqui, ó. Amiga, agora vou contar. O que que eu tô falando? A Raquel tava pulando no ferro, ela assim. Mais pertinho, amiga. Não, mais chega, pertinho. Põe mais perto de vocês. Mais, dá mais pra mexer, cima. Amiga. Ele faz. É. Ele mexe, amor, móvel. Tá bom. Ela tava falando que eu nem tinha vindo ainda, que eu nem conhecia ainda. E tava todo mundo pedindo pra vocês virem. Eu também não, tá? Tava todo mundo pedindo pra vocês virem, mas agora de reunir. Vou ter que vir sozinha depois. Tá bom. É, eu também acho. Dúvida. Vocês conseguem encontrar a Raquel? Eu nunca mais vi a Raquel. Raquel eu comprei. Tá no Rio, eu nunca mais vi ela. Ela foi na minha casa esses dias, né, amiga? Milagre. Porque antes ela tava no litoral. Aí depois foi pra outro litoral lá, né? Eu vivo de litoral. É, é vai caçando. Mas é porque realmente faz tempo que eu não venho pra São Paulo, que agora minha mãe nem tá mais aqui, então você não tem, não tem porquê. Na Itália, amor, você não me segue? Não, eu sigo, eu sabia que eu também tava na Itália. Ela se mudou em janeiro, amor. Isso. É maravilhosa. No meio da pandemia ela foi, né, amor? Foi. Ô, gente, vocês estão escutando bem a gente? Manda aí no chat que a Bu tá acompanhando aqui. É, não me fala, ai, a Bu só fica no celular. Tô acompanhando vocês. É, então manda aí as coisas, tipo, se a gente estiver falando muito baixo, se a Raquel e a Carol, se não te conseguir escutar. Se eu estiver falando muito aqui, pode me avisar. Gente, que é a Flávia, que é a Mariana, a galera tá. Ai, elas estão de preta, as duas! E o cabelão longo. As gêmeas. Porque a Flávia estava de cabelo curto, então dava uma. Não, tava loira de cabelo curto, aí dava uma diferenciada. O áudio tá ruim.
O áudio tá ruim? Gente, ficou igual. Vamos resolver já. Normal, gente. A gente mudou o cenário. O áudio tá ruim? Gente, a gente fez um... Ó, ô, Flavinha, você tá reclamando que tinha... Ninguém tá reclamando, não. Câmera? Olha lá, peguei ela no flagra. Não tô reclamando, não. Tô falando que eu trouxe câmera de casa, amor. Trouxe câmera de casa. Dá pra ver a gambiarra ali do microfone da Mariana? Não. Mostra, mostra. Customização ao vivo. É customização. Ó, o banquinho que vocês estão sentados é da chasqueira da Bruna. Que veio da Saveiro Laranja. Veio da Saveiro Laranja. Saveiro mesmo? Sim, amigo, tá aqui embaixo. Mas por que ela é laranja? Porque o Júlio fez a laranja. Mas por que uma Saveiro? É do Júlio. Ele não acompanha a gente nas redes sociais. Não, gente, calma, não tava, não fico vendo stories. Você assiste stories de quem, Rafael? Eu stories quase nada. Gente, é o meu, não é, né? Que você não vê nada da minha vida. Eu sou gamer, eu fico jogando. Então eu não fico mais vendo stories. Você acredita que eu no computador com que fone? Jogando, é gente. Jogando o quê? Juro, jogando Mu. Mario Kart. Mu, aí eu jogo que Dota. É Mu? Ah, gente, eu não sei nada de nada dessas coisas. É um outro modelo. Dota, LOL. Eu gosto de videogame tipo PlayStation. Agora só, Mario Kart. A Carol joga bem, é verdade. Eu amo. Jogo, sei lá, todos aqueles jogos. Mario Kart. Mortal Kombat. É, também. Não, Mortal Kombat não. Fala mais perto do microfone, fala mais pertinho. The Last of Us, do GTA, eu adoro esses jogos. Nossa. Agora é Mario, você gosta de Mario? Nunca sei. Mas os dois são bons. O Nintendo novo é maravilhoso. Eu tenho o Nintendo, acho que é só sabe? O... Tipo, sei. Tá, dá melhor o áudio. Yoshi. Mas não. O áudio, tipo, de alguém específico tava ruim? Ou no geral? Você joga LOL também? Joga LOL. Não, mas vai esquentar. Gente, convido vocês a tomar um shot de abertura! Nossa, gente. A gente vai gritar no nosso da pessoa, galera. Eu vou ficar na água. Opa, tô gritando. Não, amiga, você tá. Eu tô amamentando, mãe. Sorry. Tudo bem, a Carol tem licença não, pra tudo. Vai tomar. Vou dar um shot ela de água. Toma remédio hoje, amor. Amiga. Não vai tomar, amiga. Não, não você não vem aqui não, pra não isso. Não, é à noite. Não, tá. Vai tomar. É remédio. É a noite o quê, gente? Não, antibiótico. Não, não vou deixar de tomar, mas eu também não tô falando que eu vou tomar. Não, a bebida. Vai tomar, Flávia. Flávia, não, você vai tomar a bebida. Que... Amiga, eu tava muito doente, é sério, tô preocupada. Qual? Busca vida, acho, né? Puta 43 mesmo. Ou buscar a vida? O que vocês preferem? 43, que é mais possível. Não, esse 43 é diferente, eu não... Mas ele é gostoso, é que você tomou um café. Ah, tá, então... Vamos tomar 43, tá. Então. Então, Paulo. Que busca vida? Que cachaça com mel. Você nunca bebeu? É, mas qual que é melhor, 43 ou busca vida? Meu? Ai, eu achei que você tava me mostrando alguma coisa. Eu acho que... É tipo qual que é mais pinga. Gostoso? É bem... É pinga, ela é pinga, tipo, acho, não sei se é base, qual a base do dela, Rafa se é uva. Tá é tipo... A base, olha que chique, gente. É a base, chique, é uva. A base. Mariana. Não, mais amadeirada, é assim, amiga, tipo, juro pinga. Amo, então eu amo. Então, eu acho mais doce, eu gosto de bebida doce, que na hora que eu vejo, eu coloquei. É que são doces diferentes. É que buscar vida dá aquele... Dá uma rebuxada? Dá. 43 ainda. Ah, então vamos tomar tijim. Nossa, shot de gin, não, gente. Oxi. Chegou o shot. Gente, hoje vai rolar várias brincadeiras, várias perguntinhas. Do café. Se vocês vão dar uma pauta pra gente? Roteiro. Ai, tem um roteiro? Sim. Tem, amor. A nossa cabeça. Chique. É porque 59. Vocês sabiam? Gente, sejam bem-vindos ao primeiro nosso episódio aqui, ó, de 12 horas. Vocês sabiam? Que legal! Vai ficar 12 horas ao vivo. Olha, a gente, inclusive, faz xixi aqui mesmo, a gente nem levanta. A gente não, pode voltar. Eu não tô aprovada essa ainda, que parece um leitinho. É animal. Um leitinho. Você gosta, Rafael? Eu sou mamífera. Você nem esperou a gente brindar! Nossa, qual o problema? Eu dou outro, Ah, oh, que delícia! Não, ele nem foi sou mamífera. É que eu queria provar, mas eu queria provar um shotão, um golão. Um shotão. Oh, que delícia! Gostasse? Uhum. Tem que cantar. Gente, eu tô com uns pigarros. Pra mim. Eu também. Cuidar, faz fora do microfone. Gente, só uma coisinha aqui. Falem muito perto do microfone, não, que a galera tá achando que tá muito... Muito o quê? Muito baixo. É qualquer coisa abaixo da cadeira, amiga. Tá dando pra me ouvir? Ai, eu não lembro de ficar fazendo isso aqui. Lô, o que é que eu deixo? Que nós já é podcaster. A gente já tá no ar. Saco. Ah, mas... A gente tá no ar? Saco! Amigo, você tá brincando. Não, amiga, porque eu tava testando o microfone aqui agora. Tá bom. Ah, só um momento. Teste. Não, calma. Eu não posso. Gente. Toma, dá um momento. Aqui, ó. Pronto. Então você vai beber de água? Vou beber de água. Tá, mas você vai aprender. Você brindar quer coca? Junto. Quer tá coca, bom. Amiga? Não, pode ser água. Tá. A coca vai dar gases no bebê. Gente, que... Não tem mais copinha, pode ser água. Vou tomar aqui. Tá. Gente, realmente tá parecendo encontro de terceirão. Tipo, até a mãe tá amamentando. A Luli tá com quantos anos? 2 e 8. Ai, bonitinho. Tá linda. Quase 3 anos. A Raquel tá morando no Rio. Fala, amigo. A única que não mudou nada. Não dá. Que fala?
A Raquel já me abriu e falou assim, amiga, não, ó, segura. Eu, tá bom, meu Deus. Fala, eu vou falar, pode falar? Não! Não, gente. Não. Gente, não, vamos não, olhar assim pra mim, ó. Cala a boca, maldita. Vamos brincar. Sério. Mancada. Que tá aqui os melhores comentários sobre esse assunto. Saúde. É da discussão do Thiago. Saúde. Saúde. Vocês ficavam tudo falando mal de mim pelas costas, né? Não, amiga, era na sua frente mesmo. Ai. Clima tenso entre os brothers. Eu achei gostoso isso, eu achei gostoso. É pra virar, caralho. Vai, Mariana, ao tempo tá de disco. Tá com medo porque veio. É, Mariana. Gente, ela toma assim... Ela é fina, né? Até beber no shopping. Doses. Então ela segura o copo de cerveja. Eu tava segurando assim, ó. Ela segura assim, com as pontas do dedo. Levou ela perto do microfone, ainda. Rafael. Põe mais perto de você, puxa. Você pediu o microfone, você pra quê? Ai. Meu amor. Tô se ligando de... Não é... Não, gente, não é... Eu amo. Eu sou suspeita, vou falar. Eu amo o microfone. Calma, sabe o que eu queria começar a perguntar? Como a gente se conheceu? É, vamos falar do nosso canal. Como porque a gente... O começo. É. Eu acho que a gente se conheceu nas... Capricho. Matinês. É, a gente nem lembra exatamente como a gente se conheceu, gente, verdade? Gente, vocês lembram da fase Rafa? Eu e a Carol fomos as últimas. Ai, quer contar dessa fase, então? Quando gente, para. Gente, vocês estão tentando acessar um lado do meu cérebro. Nossa, que eu apague. Eu não quero! Quer que eu te lembre de uma coisinha? Tem foto do Rafa com a colírio? Eu conheço a Flavinha do SKF. Eu posso contar a minha história com a Mariana Sampaio? Conta. A Mariana não me conhecia, mas eu conheci ela porque eu tinha um fake dela. Ai, então, gente, eu juro, se você era do Orkut, você não tinha um fake da Mariana Sampaio, então você não tava sabendo usar o Orkut. E aí eu stalkeava, tipo assim, eu tentava ter as fotos, tipo, mais editadas, eu tentava ter fotos exclusivas dela. Eu sei todas as suas fotos que você tirava naquela sua antiga casa que tinha uma escada, que você usava meia calça e sapatilha. Amor! Tinha uma câmera. E vestido branco, a franja pro lado. Gente, eu amava. E as fotos da Raquel do Camaro, já fiz fake da Raquel. Não tinha essas fotos? É, da Camaro. O Camaro tava usando um salto branco. O Camaro era o do meu pai. Você tinha foto no Camaro? Amiga, eu fiz um book. Amiga, ela fez um book no Camaro. Eu tinha. Gente, eu amava que eu tinha dois fakes. Aí lançou a música meu pai quis vender. Sério? Era amarelo? Não, era preto, mas ele ficou com ranço do carro. Nessa época a gente ia pras matinês de vestir tubi e Mariana. Nossa, eu também ia. Eu acompanhava. Na verdade, assim, eu acho. A Bu, eu lembro que eu conhecia. Tipo assim, ela era famosinha no Twitter. Era no Twitter. Ela era emo. E eu tinha a minha fase lá de Orkut e tal, mais ou menos. Galera, na mesma época. É que a Mariana é modesta, né? A Mariana, tipo, era maior pra mim, era a maior referência. Não tinha outra menina assim da Mariana. É porque a Mariana foi a primeira blogueira, tipo, da Capricho tinha os meninos. E a Mariana, que era a família Sampaio. Mas a Bu tinha a relevância dela, não sei como que surgiu, amiga. Como foi, Bu? Também um pouco de foto, mas eu lembro que eu conheci ela, tava fazendo uma Twitchcam. Sério? Uhum. Nossa, eu fazia muita Twitchcam. E a gente falava, eu era a rainha. Ah, gente, tutorial, eu já era a rainha do tutorial. Ela mentira, tinha um eu falava. Namoradinho que era também na época. Colírio, sei lá, que ele era famosinho também. Ai, que era, morava longe. Vitor. Sim. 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 Vitor o quê? Sim. Aquela eu também não sei. Não, vocês não sabem. E a gente também não sabia se ele existia, lembra? Tinha uma calma aí, você namorava oi, mas você namorava online? Não, online. Eu sempre adorava. Não? Vocês conheceram depois, né? Sim, aí ele existia. Era tipo um casal meio chip. Tá, mas como que você namora pela internet? Assim, oi, amor, acabei de chegar em casa pela MSN. O que vocês falavam? Amigo. Isso. Era namoro. Era isso? Eu nem lembro, gente. A gente se conheceu pela internet e depois... Eu conheci. Você conheceu? Amiga, numa festa, né? Uhum. Gente, sabe quem vocês querem... Vocês ou o cérebro de vocês agora. Lembra da Gabi Lopes, na época de matinê, que ela andava com uma pastinha? Pranchetinha. Na frente! Porque, gente, a Gabi é muito prática. Você fala assim, Gabi, eu tô com candidíase. Ela, amiga, deixa eu te contar uma coisa. Eu tenho uma dermato, mas, Gabi, eu tô com candidíase. Eu preciso de uma dermatologista. Então, mas eu tenho uma muito boa, que ela consegue acessar. Ela vai te passar um fluconazol. A Gabi, ela tem saída pra tudo. Gabi, eu preciso levar meu cachorro pro veterinário. Ela fala, amiga, eu tenho uma pastinha de permuta. É só 3 filhos, 2 stories no GTV. Ela, tudo! A Gabi tem saída. Eu encontrei ela esse dia, eu tô falando. Não sei o que eu comentei com ela. Assim, amiga, eu tenho uma parceria pra você. A gente encontrou ela. E ela só deu várias ideias. Na casa da Bianca. Simplesmente ela chegou, ela falou pra gente que a gente tinha que fazer limpeza espiritual. Que a gente tinha limpeza muita gente. Que a gente ficava expostas, que a gente tinha que pegar. Imaginar um zíper. Ah, e fechar aqui, ó. Então vai, fecha todo mundo o zíper. Vamos tudo fechar o zíper. Não, a gente foi gravar um negócio e falou assim, amiga, você precisa fazer reiki. Fechei real. Você não sabe o que é reiki. Eu falei. Ela falou isso. Cura com as mãos, ela. Amiga, você tá precisando. Eu falei, mas você tá querendo dizer que eu tô o quê? Tô pesada? Eu amo, não, e aí ela já indica o que é a clínica da Lelê.
Eu amo a Lelê. Eu vou na clínica da Lelê. Eu vou na clínica então da Lelê. Então você foi por indicação da Gabi Lopes. Foi pela indicação da Gabi Lopes. Eu vou na clínica da Lelê. Quais são suas entregas? Três posts? Não, olha. Eu faço três feeds, dois posts. Ou a Lelê é demais. Vocês já foram? Nossa, Lelê. Mas eu não. Como ela é muito minha amiga, eu não passo com ela. Não, mas é porque assim, ó. Eu não faço terapia com ela. Eu faço reiki, que eu acho que não. Como não tem muito sentido. Mas tem, ou amigas. Ela faz reiki, acho que teta. Eu faço com outra pessoa, que não tá mais lá. Eu não conheço. Vocês nunca fizeram reiki? Não. Já, não, você sim. Mas muito, você. Muito. A Raquel, eu sei que sim. Eu amo reiki. Mas poucas vezes. Eu nunca fiz, muito queria fazer. Eu quero fazer muito cromoterapia. Cromoterapia? É de cor. De luz. Nossa. Mas o reiki, eu amo todas essas terapias alternativas. Mas o reiki, acho que primeiro você tem que acreditar. E segundo, criar uma conexão com a pessoa, né? O reiki, tipo, a pessoa não pode simplesmente... Ai, vou fazer um reiki pra Raquel. Não, você tem que permitir. Tipo assim. Gente, eu fiz curso de reiki pra minha auto-aplicar, só que eu não tenho paciência. Eu fiz o curso de reiki pra minha auto-aplicar, só que não tenho paciência. Porque tem que ficar, tipo, 7 minutos em cada chakra. Falar, ai, amor, desculpa. A paz interior não vem, não dá pra mim. São 7 chakras, né? São 7 chakras. E sei lá, eu também, eu sinto que, cara, quando eu vou fazer, eu faço só com uma pessoa que aplica em mim há muitos anos. E, tipo, a gente tem uma conexão, me conhece muito e tal. Porque daí eu confio, de fato, sabe? Ah, faz com qualquer um, amor. Você falou assim, Rafa, faz cromoterapia. Você tá me beneficiando, eu vou. Aí, se eu vou ler meu signo, tá falando que tá coisa boa, eu vou lá e faço. Ô, gente, eu queria entender por que a gente foi parar em reiki. Em reiki, não faço ideia. Gabi Lopes. Da Letícia Lopes. Ah, não, que a gente tá vendo como que a gente se conheceu. A Carol tem uma história. Conta. Eu acompanhava muito a Bu. A Carol era minha fã, não era? É, eu trabalhava na Editor Abril, na área de marketing. A Carol, totalmente. A gente conheceu um pouco depois. É verdade. E aí, a Bu, eu acompanhava pra caramba. Eu fiz até uma tatuagem. Igual. Eu fiz, oi? Ela fez. Ela era minha fã. Mentira! Ela é minha fã, gente. Parece que temos um Joey de Yu aqui. Joey de Yu. Maravilha. E eu fui madrinha de casamento dela. Oh, que chique. Que feliz. Isso, gente. O que a vida fez, né? Nossa, amiga. Legal, que loucura, né? Só de imaginar. Amiga. Também a gente foi, acho que a nossa amizade foi uma das primeiras também, foi. Eu e você, né? É, foi mais ou menos na mesma época, mas eu acho que você foi primeiro. Foi. Porque aí eu conheci a Mariana, acho que através de você, porque a gente foi pro negócio da forma, aí a gente se identificou muito, nós três, foi. Que a gente ficou no quarto. Ficou no mesmo quarto, gente. É. E aí... Cara, esse negócio foi muito engraçado. Eu era sempre a caçula, eu cheguei depois. É. Sério? Sim. Titica. É verdade. Você chegou mais ou menos quando eu acompanhava vocês. Você chegou no nosso canal. Foi bem no nosso canal. Literalmente. A gente esqueceu como? Amiga, você não tô conseguindo lembrar. Deve ter sido a mesma capricho, coisa. Capricho. Twitter, eventinhos da Capricho. Twitter, eu e a Flávia, a gente se conheceu através de uma pessoa... Você lembra? Amiga! Quem conta? Conta! Não, gente, eu sou geminiana curiosa. Tem a ver com isso? Aqui? Nossa, uma louca. Aqui tem a ver com isso? Com isso aqui? Tá. Não? Cabelo? Não? Não, mas é porque a Carol frequentava Arujá também. É. E aí, depois a gente acabou se aproximando. O que tem pra fazer em Arujá? Eu falei que eu entendi, mas eu não sei se eu entendi. Pato. É igual Fernando. Credo, A Paranópolis ainda tem uma festa de peão. Tem o que tem que... Gente, era uma pessoa... Só pras pessoas ficarem curiosas. Foi uma pessoa louca. Uma mulher louca. Não é conhecida nada. Que surgiu na nossa vida. De novo. Por acaso, que assim. É completamente... Não, ela surgiu porque ela quis entrar, né? Ela se infiltrou, né? Em todas as nossas vidas. E contava o cachorro pra Carol. Deu o cachorro pra mim. E ela contava coisa de cada uma pra outra. E ela causou, assim, grandes impactos. Gente, eu lembro que a gente foi pra Fortaleza. Gente, quem? A única parte boa foi conhecer você. É essa? Eu não conheci, mas eu lembro que tinha... No nosso canal, você já falava dela. Era assim, babado. Eu nunca tive nada com ela. Quem que foi pra Fortaleza com ela? Você foi pra Fortaleza junto comigo também? Não. Eu já fui também algumas vezes. Sabe pra onde Eu lembro, filha. Calma, eu não tô entendendo nada. Eu e Raquel fomos para a Suíça. Fotografar. E Itália com ela. Não. Ah, então valeu a pena. É, cara, tem várias histórias. Ela vendeu vocês? O homem. Olha aqui. Ela pagou tudo? Quem pagou a viagem foi um homem. E a gente só descobriu na viagem. E ele queria ficar com a Raquel. Não, conta isso. Peraí,
calma. Chegamos no aeroporto. Gente, era prostituição! Chegamos no aeroporto, contratadas. Velada, a prostituição era velada. Ela prostituiu a Raquel sem a gente saber. Não, totalmente. Sem a gente saber. Mas a gente fazer uma entrega sexual ou era só uma entrega no feed? Não. Havia a intenção de, mas a Raquel nem foi era. Fazer um trabalho, tipo assim, com a minha mãe roupa. Foi a mãe da Mariana, eu e a Mariana. Chegamos no aeroporto pra fazer check-in, a minha passagem era na business class. Oi? Lembra disso? E você na econômica. Aí eu, Dani, sei lá, eu não lembro. Dani, vai na business class. Aí eu falando assim, pelo amor de Deus, gente, Dani, sabe? Um pouco mais idade que a gente, deixa ela aí. E aí ele falava, não sei o que. Aí eu você fui foi lá. Com ele, né? Fui lá. Aí eu ficava assim, tô com muito sono, não consigo começar. Aí dormi o voo inteiro, não aproveitei um negócio da classe executiva, um vinho, um negócio, nada. Amiga. Gente, quem que era esse homem? Era um amigo dela, de Fortaleza. Muito que tinha interesse na Raquel. Sim. Ele tinha um jatinho? Eu acho que sim. Quê? Ele tinha um jatinho não. também? É, tipo, muito rico. É, eu acho que ele era muito rico. Assim, ela vendeu. Gente, essa... calma aí. Esse cara namorou uma pessoa da internet. Ainda? Não. Sério? Não, acho que não. Não é esse que você tá pensando, não é? Ah, tá. É muito X. E daí... Eu tô muito curiosa. Eu quero que você esteja. Amiga, você sabe quem é? O cara? Eu vou ter que contar a história do jantar, Candy. Não, amiga, conta tudo. Gente, ela falava pra mim que as duas namoravam. A Raquel ia ficar... Não, mentira. Eu com ela. Você com ela. Ela me namorava. Essa pessoa, a mulher, Nossa, ela falou que a Mariana traiu ela comigo. Peraí, gente, é um roteiro de novela. Peraí, presta atenção. Uma vez o celular dela quebrou e ela falou que eu que surtei de ciúme. E eu quebrei o celular dela. Nossa! Pra mim ela falou isso. Porque eu era a namorada dela. E depois ela falou que eu era a namorada dela. E aí depois várias pessoas foram namoradas. Tipo, ela realmente inventou um roteiro assim, bizarro. Muito caprichado de filme. Gente, o que rolou? O que rolou? Não, tá, mas conta dessa viagem. A viagem da Itália. Da business, vai. Aí chegamos na Itália, não sei o que. Aí eu vi neve pela primeira vez. Chorei, a gente trabalhou normal. Chorou por quê? Por que você chorou? Também, porque eu vi neve. Ai, que linda. Ainda, eu vou ver. A gente foi pra Suíça e pra Itália. Foi. Conta. Aí, a cena engraçada foi que, tipo, uma vez a gente saiu pra jantar após uma diária lá de trabalho, a gente saiu pra jantar, nossa foi equipe. Roma, não, foi em Milão. Aí, a gente... E eu sempre tenho... O meu gosto, gente, é mais ou menos assim... Eu vou na Itália, eu acho os garçons lindos. Vocês me conhecem, né? Sim. Eu falo, nossa, que garçom lindo, maravilhoso. Ai, ai, Food, cadê a musiquinha? Te amo! Aí, gente, aí tá, eu fiquei interessada no menino. Menino, não. No cara, no garçom lá do restaurante que a gente tava. Ah, e o cara interessado em mim, o cara que tava, que, né? Ele era já um vocês foram jantar tudo junto, calma, vocês foram jantar tudo junto. Eu, Mariana, Dani e o. E você queria pegar o garçom? É, eu só falei isso, eu falei, nossa, que garçom lindo. Só, não falei, tipo, vou pegar o garçom. Aí, quando a gente levantou da mesa, o cara mais velho que tava interessado em mim foi comprar umas flores pra mim, nas praças lá de Milão. Eles vendem muito, aquelas rosas. Foi comprar as rosas pra mim. Nisso, a menina, essa daí que a gente tá falando, foi no garçom e falou assim, ó, minha amiga ali quer te pegar. Aí eu fiquei, tipo assim... Eu só vejo o cara tirando um avental, sendo que também ela tava arrumando a Raquel pro amigo dela. É, não, me arrumando os dois, né? Tá achando quem? Gente, eu tô lembrando dessa história, vocês já me contaram, só que eu tava bêbada. Eu não sabia dessa tour, conta, tô curiosa. Cara, de repente, tipo, enquanto o cara tava buscando umas flores lá pra me dar, eu fui e beijei lá o garçom na porta do restaurante. Você beijou o garçom? Eu tava de batom vermelho. Não. Gente, deu uns beijos no garçom. Rapidinho, 5 minutos. Deu uns beijinhos no garçom, não sei nem o nome dele, gente, que horror. Tá, mas quantos anos eu tinha? Aquelas que se justificam com a idade. Mas pegar, pegou eu, hein. Aí peguei... Essa foi uma aventura incrível. Eu fiquei lá os 5 minutos. Quando eu saio, tá todo mundo esperando o táxi. O cara com as flores, assim. E ela toda suja de batom. E eu assim, ó. Aqui, ó. Toda mas de batom. E o velho não ficou com ciúme? Lógico que ficou. Aí ele falou assim, você beijou esse cara? Aí eu, claro que não. E tipo, toda borrada, assim. Toda. Mas aí, enfim. Tipo, eu não sei se eu assumi, se eu não assumi. O que eu falei? Sei lá, amiga. Não aí sei. Acabou também, não interessava. Não era nada teu. Ele era contratante. Ele. No final, eu me estressei. Largamos a mulher lá, né? Foi. Largamos, saímos. Foi só um estresse. Aí voltamos pro Brasil depois disso. Saímos, largamos ela. Gente, mas você beijou o velho? Vocês acabaram de fazer isso assim. Vocês viveram verdades secretas, né? Não, você beijou o velho, Raquel? Não, beijei o garçom, mano. Só o garçom. O garçom, outro não. Ele não era velho, era jovem. É, só que, era... assim, nada a ver. Nada a ver. Não, óbvio, nada a ver. Como é que a menina e fala aí... que é trabalho e é a pra gente, beijar o cara? A gente já teve foi uma história muito... parecida, a gente, né, amiga? A gente tinha noção da gravidade. Ah, mas chegando lá, tinha? Pelo visto, né, também. Chegando lá, tinha as fotos? Tinha as fotos? Tinha.
não é uma coisa tão idiota assim. Ela é muito manipuladora. É doente. Ah, sabe? Era muito convincente. Era fazer muito sentido. Entendeu? Com certeza. Psicopata mesmo. Tipo, é psicopata real. Não é que a gente real. Caiu no conto vigário, tipo, duas tontas e tal. Não, não, tanto que minha mãe foi junto. A pior é que eu não conhecia a Mariana direito, por exemplo. E aí ela me falava tantas coisas da Mariana que eu falava... Gente, ela falava que a Mariana namorava com ela. Que elas terminaram. Que a Mariana jogou o celular de ciúmes. Uma vez ela quebrou o celular e falou que fui eu, de surto, de ciúmes. Aham. Meu Deus. Gente, a gente ia contar várias histórias, mas essa eu não pensava. Não sei, sei que ela mudou para os Estados Unidos e ela ficava me procurando de vários celulares diferentes. E me pedindo perdão. Ela me pediu perdão e tal. Sério? Tranquila, perdoada. Que cachorro? Ela me deu um York. Eu lembro que ela chegou assim no apartamento que eu tava, da minha prima. E falou assim, desce, era meu aniversário. Eu já tava pé da vida, porque eu descobri que uma mentira lá dela, essa mentira dela tem inventado pra todo mundo, que eu tava namorando com ela, sendo que eu já tava com o Ivan. Meu Deus, gente. E ela tinha falado com o Ivan que queria fazer um aniversário surpresa pra mim, e ele tinha que pagar tudo, e depois ela ia pagar pra ele. Tá? E nunca pagava. Aí, no meu aniversário, ela apareceu lá, assim, no prédio. Quando eu desci, depois de muita insistência, eu lembro que ela tava me devendo uma grana também, um dinheiro que eu emprestei pra ela. Você emprestou dinheiro pra emprestei. Ela? Amigo. Quanto? Aí... A Gabi Lopes também caiu no conto dela. Então, aí eu peguei e desci. Quando eu desci, ela tava com um cachorro. Eu falei, Letícia, eu já tenho um cachorro. Como é que você me dá um cachorro? Não posso ir lá pra minha casa. Eu nem tô dormindo na minha casa. Fico na casa da minha prima. O quê? Tá tudo bem, gente, vamos. Depois ela falou: então eu vou pro aeroporto e vou deixar o cachorro na rua. Aí eu falei: nossa, não, tá me dá aqui, não tem nada a ver com isso, né? Não. Fiquei com o cachorro. Eu tenho um amorzinho, né? Mas que fofo é essa? O cachorro não tem culpa, gente. As duas não são nada demais, Mari. Não, nada. Passou. Ai! Ficou tensa. Só eu que não tô sabendo. Só eu e você não estamos sabendo. Não, eu tô super. Eu tô aqui de figuração. Miga, tira esse apoio de baixo. Gente, tá parecendo que eu vim pra comer, porque desde a hora que eu cheguei, eu não consegui parar de comer, tá? Não, mas tá muito gostosa essas coxinhas. Ninguém tá comentando isso, não, porque vão começar. Eu já fui pra Fortaleza com ela. E eu lembro que teve maior rolê bafafá ali. Teve. A gente parou numa Blitz e ela contou a maior história da Blitz. Ela mandou mensagem. Falando que tá chorando de rir com a história de Bionete. Quem anda? Minha mãe. A Dani. Ai, você lembra, Dani, pelo amor de Deus. Dani. E aí a gente tava lá, tal, e aí eu lembro que eu chorava muito, que me deu uma crise de pânico lá com ela. Tipo, porque eu acho que ela queria me pegar. A menina. Gente, eu tô com medo e dessa pessoa. E ela queria me pegar, tal. Não, ainda bem que você não viveu essa fase, Júlia. Acho que ia cair em alguma coisa. Não, mas verdade. Ai, assim. Além dela ser convincente, ela pegou uma fase muito nova de tudo. A gente tava vivendo tudo muito novo, então... Você também passou por isso? Né? Não, eu passei muito, muito leve. Você pegou os respingas, assim, só um shine. Eu quase. Eu liguei e falei, amiga, você não tem noção do que aconteceu. Porque a Carol tinha acabado de passar. Eu tinha acabado de conhecer a Carol e a Carol tinha acabado de passar. Então ela conseguiu me livrar. Era literalmente aquele relacionamento, tipo, abusivo mesmo. Ela era... Nossa, eu não passei por nada. De pessoa tóxica. Não, todo mundo acreditava no que ela falava. Só que você sabia que algumas coisas eram estranhas. Você sabia que ela era problemática. Ela tinha uma marca, não tinha? Mas, cara, tinha. Tudo começou que ela me contratou pra essa marca. É, ela me contratou. Não, eu lembro que ela queria me pegar a tal. Eu liguei pro meu pai pra... Eu já tinha... Pra pedir autorização. Pai, pra ficar com ela. Pra ele me pagar a passagem de volta. Eu não tinha dinheiro pra voltar. E eu queria voltar de qualquer jeito, tipo... Eu paguei R$2.000, aham. Não, tava outras influenciadoras. Isso aconteceu com outra. Não lembro o nome, mas também não quero expor, porque, né, vão achar. Ai, sim. E aí eu voltei pra casa, tipo, chorando em prantos. E ela, tipo, muito em cima de mim, velho. Muito. Querendo, tipo, me agarrar assim mesmo. Que loucura. Fiquei em choque, voltei pra casa. Paguei R$2.000, rapaz. R$2.500, eu acho, tipo, acho uma passagem. Eu tava de ônibus, amor. De Fortaleza, amor? Quase, eu tava voltando. Ela voltava. Agora voltando, onde eu conheci a Carol? Gente, eu tô com medo dessa. Eu tô com medo. Vamos dessa ouvir, fica tenso, vamos mudar. Eu conheci a Carol pela Flavinha. A Carol se apresentou o vídeo da. Do aniversário da Flavinha. Sim, no WZ. Ai, gente, eu acompanho você. Gente, a Carol, pra quem não manjava, a Carol, ela. Você faz ainda o Kikiki do WZ? Sim. Assim, oi, Carol, tudo bem? Eu posso ficar hospedada no WZ? A Carol ajeitava um quarto. Aí eu conheci a Carol por isso e fazendo entrevista. Gente, eu tô bêbada. Juro, me deu um delay agora. Acho que eu virei muito rápido o leitinho. Vamos virar mais um shot? Não, aquela, vamos. Todo mundo vai. Tá me dando um negócio. Pode ser, tipo, meio shot? Tá, meio. Eu quero um shot inteiro. Aí eu posso inteiro também. Vocês não ficam com calor, tipo assim, parece que a bebida desce direto pra minha laricinha, com essa cara desesperada. É por isso que eu não consigo beber sentado, levanta outra pessoa. Eu não consigo.
Esse é o meu, acho. Ô, gente, a história do nosso canal foi muito louca, né? Porque foi, tipo... Como que começou, né? Foi uma ideia, na verdade, da minha Raíssa, mãe. Não foi também? Não, na verdade, foi da minha mãe. Deu. E ela e a Raíssa eram muito próximas. E a... Gente, calma aí, faltou a gente chamar a Raíssa. Amiga. Não chamei. Não chamou? Não, esqueci. Raíssa. Raíssa, inclusive, você tá convidada agora. Se você estiver vendo, brota aqui. Vem Avenida aqui Hanana Manaia, número 12. Inclusive, talvez seja outra pessoa, né? Tá, é que gente, a Raíssa depois saiu. Eu posso falar? No backstage, obrigada, mas... É. Olha aqui, a gente encontrou a Pétala aqui embaixo. Ela disse que ela e a Yanka estão aqui, elas vão vir aqui. Gente, a Pétala é muito linda, né? Eu Nossa, fiquei chocada. O que ela tá fazendo aqui no prédio? Ela tá tirando foto. Ah, tá. No esse prédio aqui é uma península de coisas, né? Tudo acontece aqui nesse prédio. Todo mundo. Vocês vão querer brindar? Não. Nossa, gente, calma que eu tô comendo kibe. Deixa eu fazer um. Como foi? Um brinde às mulheres portadoras da sensualidade. Gente. Que os nossos sejam nossos, que os delas sejam nossos, que os nossos nunca sejam delas, e se forem que eles brochem. E que a nossa sogra nunca chame esperança, porque a esperança é a última que morre. Amém. Eu fiquei no vácuo, eu odeio não brindar, amigo. Preciso brindar. Amiga, eu já virei. Puta, acabou. Então, eu queria brindar com todo mundo. História do nosso canal. Conta! Eu posso contar como eu apareci no nosso canal? Você pode. Não, pera. Não é melhor a gente contar o começo? Dos princípios, vai. E aí tu entra. Então, daí... Quero chegar na parte de dinheiro. Mamãe, você nem sabe da história. A gente começou a gravar lá na sua casa, piloto. É, daí depois foi a ideia da minha mãe, Tati, que era sócia da minha mãe, e minha empresária na época. E a Raíssa também, que a Raíssa é muito criativa, né? Uhum. Com as ideias dela. Aí, na época, a gente meio que trabalhava tudo ali, né? Com a minha mãe, Tati, etc. E aí, surgiu... A gente fez o piloto, o primeiro do Sem Filtro, era com outra pessoa, né? Não era a Gabi Lopes. Quem que era? Foi o teste... Foi com a Gabi Lutai. Verdade. Oh, eram vocês Lutai, duas, saudades, e a Lutai. E depois, por algum Passou motivo... Muita gente, né, do nosso depois, por algum motivo, ela não seguiu. E aí, ficou eu, você e Gabi Lopes, né, no... No Sem Filtro. No Sem Filtro. Eu e a Bu no Faz Aí. Faz aí ou Mostra Aí que Começou, veio primeiro? Faz Aí. Mostra não, Aí. Não, Faz Aí era nós duas, não era? Tem Faz não, Aí, amiga, Mostra a gente aí. Era um quadrinho dentro do quadro delas. Ah, era um quadro dentro do quadro. A gente era humilhada. Ah, não. A gente não tinha um quadro. Não. Era Faz Aí e o nosso era Mostra Aí? Não, de vocês. Começou de vocês um e foi pra outro, entendeu? Começou Faz Aí e foi pro Mostra Aí. Ou começou Mostra Aí e foi pro Faz Aí. Eu amo os nomes do quadro. Mostra Aí e Faz Aí, Jocinho. Não, era assim, você faz aí e eu faço daqui. É! E eu não vou passar talco no cabelo. Gente, mas eu amava, vocês não entenderam. Eu amava. Eram de fato legais. A gente revolucionou. Gente. O que fazia gente. Ser legal é porque a gente amava mesmo. É. Depois foi ficando meio nada a ver. Mas... Foi perdendo meio não, sentido pra gente, eu acho, daí, né? Pra gente que tava lá. Depois a minha mãe e a Tati venderam a parte delas, né? Por isso você saiu? Teve uma briga. Tô brincando. Foi por isso que você saiu? Não, tô brincando. Que louco. Você saiu depois que eu também vendeu que a parte. Porque a gente era sem filtro. A gente era sem filtro. Eu continuei. Uma dúvida até hoje que eu tenho. Quem tinha aquele apartamento da Oscar Freire que eu amava gravar? Era um dos donos da produtora. Ah, era lindo. Eu amava. Pode continuar a história. A casa? O apartamento. Era um apartamento mara na Oscar Freire. Você lembra que ele tinha um filho criança, o menino chegava no meio da gravação causando, você lembra? Cala a boca. Eu amava comer naquela casa. Gente. Tinha muita comida. Eu não sabia nem se podia comer. Se era comida da casa era mesmo, mas eu comia tudo. Ele causava com a gente. Ficou mal. Sentiu mal. Tô falando não tô falando mal da criança. Tô falando que ele causava com a gente. Ele zoava a gente. E pulava e não sei o quê. Você não lembra? Eu também não. O filhinho dele. Eu nunca vi essa criança. A gente gravava em outro lugar. Nunca né, causou comigo. Aquela. A gente gravava acho que ela ficava onde? Na creche quando tava lá. No estúdio. No fundo da casa de alguém. No fundo da casa de alguém. Na casa verde. Na casa verde. Nossa, muita coisa. Lá a Casa Verde. Nossa, né? O cenário era tão fofinho, né? Tinha uma penteadeira, bancada ali pra gente. No começo, na verdade, a gente começou no apartamento da Raíssa. A gente gravava na bancada da cozinha dela. Nossa, verdade. Essa casa, amiga, que gravava o delas. Nossa, a gente gravava na casa da Raíssa. Lembra? E depois gravamos na casa da Mari. O Jimmy maquiava a gente bem no comecinho. Nossa! Gente, você lembra que demorava séculos? A gente fez todas com o Jimmy, todas de branco. Nossa, horrorosa. A TT maquiou a gente uma vez. A TT também. Lembro da TT. A TT era uma loira de olho azul, né? É ainda. A TT. Ela é loira de olho azul? A TT maquiou a gente. Obrigada. Já. Foi quando ela acho que ela até mandou um e-mail procurando, falando que ela era de BH e tal. Ela nem trabalhava como influenciadora, ela era maquiadora ainda. Era maquiadora. E aí ela quis vir maquiar a gente. A Fê Lima também, que eu amo. Beijo, Fê. Lembro de todos. Tá, e quando a gente começou a ganhar dinheiro?
Agora não achei. A polêmica, a Bu recebeu ou não recebeu? Ela recebeu essa vaca, ela criou uma polêmica. O povo achando ela que eu recebia, lembra, ela não recebia. Que o quê? E aí fui ver, eu ganhava mais do que ela. Do cachê do quê? O cachê do quê? Gente, eu não ganhei. Gente, você sabe que eu praticamente trabalhava pra ir. Eu pagava pra ir pro nosso canal, né? Pagava também. Mas a gente também no começo, amor. Oi, Rafa, então, a gente. Deixa eu explicar pra vocês. Pra começar, que eu acho que eles nem me queriam lá. Eles fizeram um teste, me convidaram pra participar de um quadro. Aí o povo gostou e falou assim: então vem. Aí eu fui, comecei a participar. Só que aí eu tinha que pagar minha passagem de Fernandópolis. E aí eu acho que eles me davam. Na época eles me davam. R$700. Só que assim, minhas passagens pra Fernandópolis eram tipo 300. Então eu pagava toda semana pra ir pra lá. É, eles pagavam 600, minha passagem de São Paulo pra era 1.200, amor. Eu pagava pra ir. Amiga, eu tô falando 300 porque eu ia de ônibus, tá? É. Eu ia de 300, de Fernandópolis pra São Paulo, toda vez que gravava. E volta também. E aí, R$600, dava ida e volta. Então, eu ganhava R$100. Mas gente, eu amava, eu sei, mas eu tava foi no incrível. Show do SBT, e aí do nada me ligaram, eu não entendi nada. Por que no e show do SBT? E vocês passando trote, ah. E eu assim... Ai, como que era essa história mesmo? Eu tava com a Virgínia. Era com a Virgínia, não era com a Gisele, que a gente te ligou? Ah, não com a Virgínia. Quem é a Virgínia? É a Virgínia? A Virgínia veio aqui, a gente começou a falar do nosso canal. Ah, e aí tá. A Bruna... Eu falei, ah, que a gente ganhava pouco e tal. E a Bruna, eu não ganhava. Eu não acredito, eu não ganhava. Ela não lembra. Só que ela não lembrava. Não lembrava. Vocês não sabem. Encontrei no mercado esse final de semana uma da produtora do nosso canal. Lá do Comissão. Quem? Chamava Camila, lembra? Sim. Encontrei no mercado, no supermercado. Do nada. Eu tava falando, eu entrei no corredor, falei alguma coisa assim, tipo, comentei alguma coisa com ela. Sabe que nem você comenta às vezes no mercado? Nossa, tá caro o preço do beijo, né? É, isso. Foi tipo isso. Ela, Mariana, de máscara, né? Ela, acho que ela reconheceu a voz. Eu, oi. Nossa, eu era da produtora do nosso canal. Deu. Quanto tempo a gente ficou no total? Bastante. Não foi bastante. Mas, ô, quando vocês, eu acho que vocês não estavam quando o Rafa entrou. Não, Mariana, você tava no Sem Filtro. Lembra? Não. Eu lembro. Não, e tem amiga, histórico aí. Eu fui a última saída. Não, amiga, eu gravava com a Mariana. Eu amava gravar com a Mariana, porque a Mariana, tipo assim, era eu, Raquel e Gabi. A gente não calava a boca. A Mariana era mais centrada. Tipo, gente, eles calavam assim, gente, não, os convidados pode falar um pouco. Cala a boca. A gente não deixava os convidados falarem. Era mentira, assim. Era, a Mariana era do Sem Filtro, eu gravava na Oscar Freire ainda. Aí era você, aí tanto que a gente fez esquete com o Júlio. Acho que você nem ficava com o Júlio na época. Claro que ficava, senão ele ia estar lá, né, amor? Eu nem conhecia ele. É verdade. Nossa, então faz muito tempo. Fez quem? Esquete? Esquete que fala, né? Esquete que fala. Esquete tá assistindo meus stories. Gravava assim. Esquete da menstruação, lembra, Raquel? Nossa, gente, aquele vídeo é muito bombado. Eu amo esse vídeo até hoje. Vai fazer? Vamos. Mas o que é esse esquete, gente? Era tipo assim, era como... E se a menstruação... Maravilhoso. Se a menstruação fosse uma pessoa... Fosse uma pessoa. Okay. Nossa, foi maravilhoso. Nossa, Raquel, lembro você sentada assim, eu dando um soco e fingindo que a barriga estava sentindo. Eu ria muito, cólica. Cara. Eu juro, era eu você muito. E a Raquel, eu e o e Júlio, não era? Uh-huh. Amiga, quanto tempo que você tá com o Júlio? 4 anos. O Júlio, do nosso. Velha. O Júlio gravou. Você não tava mais. Você não tava mais. Nossa, porque eu acho que eu e a Bu também não. Não, você não lembro disso. Eu pedi demissão. As últimas a sair. A Carol foi a primeira a sair, não? Ou eu saí. Eu nem vi a Carol lá. Não, eu saí, acho que foi a segunda ou a terceira. Então, nem vi a Carol. Não, não vi mesmo. Aí um tempo, o que aconteceu, né? Aí um tempo depois que a minha mãe saiu, saiu e tal, continuamos, nananã. E aí, sei lá, se entrou gente nova e tal, começou a mudar uns formatos. Dos entrou a Gabi, né? Brandt. Você entrou junto com a Gabi Brandt, não, não foi? Não, eu entrei antes, aí gente, depois entrou a Gabi Brandt. Tá, a Gabi Brandt entrou, gente, nem sabia, a gente gravava já naquele estúdio que era uma livraria. Sim. Era livraria? Como chama? Era uma livraria, hein? Ah, umas coisas. O apartamento do Oscar Freire, o apartamento da Raíssa, a casa, tinha não sei o quê. Tinha aquele estúdio da Grelândia. Grelândia? Não. Sei, mas depois a livraria tinha teve outro. Tinha um estúdio grandão, ainda. Gigante. Eu não tava mais, né? O outro só tinha eu, gente. Eu fui a última a sair. Eu ainda fiquei com a galera, gente, mas nova é que, toda. Então, exatamente. Era eu, você, o Rafa, a Hip e a Brandt, que a gente gravava sempre junto, sempre. Lembra? É, mas, verdade, tipo, a Brandt não era da minha época. Não, porque você saiu na época do Oscar Freire. Ela entrou no seu lugar. Zoeira. Tô zoando, gente. Mentira. Ah, só que daí... Quanto? Eu não lembro quem foi a primeira a sair. Conta. Vocês viram que eu marquei vocês ontem? Uhum. Não, mas... Eu amo muito. Eu não lembro. Teve alguém que saiu antes de mim ainda. Acho que a Bu. Eu sei, acho ó, que foi a primeira a sair. A Flavinha não tava quando eu entrei. A Carol não tava. Ou a Flávia. Eu pedi demissão, né? Porque eu vi o relatório. Aí eu falei... Não, mas eu me mas amiga, eu não cheguei a fazer o quadro com alguém. A gente saiu juntas. Acho que a gente saiu juntas. A gente saiu elas saíram também. Por conta de agenda. Aí eu já... É, porque eu entrei numa agência nova e aí não podia não conflitar. E aí conflitar. O... Eu não, lembro. E aí o formato que tava... Eu amava fazer o Sem Filtro, né? Foi uma ideia, tipo, minha, na verdade. De que era entrevista. Da minha mãe... E aí, tipo, por isso que até que eu apresentava e tal, porque na época foi uma ideia da... Ah, então só por isso, né? Você era âncora?
Era tipo, fazer sentido agora, que ela sentava no meio das pontas. Só porque foi ela que criou. Não, fui eu que criei. Ela idealizou. Tá, e aí, junto com a minha mãe, construí. Com a minha mãe, com a Tati, Raiz e tal, construímos meio que o formato do programa. E aí, foi entrando gente nova, produtora nova, foi mudando muito o formato, foi, né? Nossa, agora faz tudo sentido. Aí eu já não tava mais gostando de fazer. Porque aí a Mariana sentava no meio, eu e a Raquel, ela sentava na ponta, quase saindo do quadro, desfocada. Aí a Mariana falava, e eu achava que era tipo assim. É porque ela quer mandar. Você só concordava. Você só concordava. Não, é. Era não, mas eu achava incrível, porque ela equilibrava, realmente. Porque não, tipo, mas a gente não calava a boca. Tipo assim, eu vou coordenar o programa. Ali. Não, eu só apresentava e o resto era bem dividido, né, amiga? Não tinha era a ordem. Era âncora, tipo, gente, você só fazia a cabeça. Eu só tô lembrando de coisa que a gente não pode ficar comentando. Por que você criou nosso canal, Flávia? Eu tava falando assim. Eu não lembro, foi alguma coisa de mim e da Bu. A gente brigou. Vocês brigaram? Não. Tô brincando. Adoro falar. Não, mas era alguma coisa que eu não queria fazer se a Bu não fizesse. Aí sério? Não, fofa. Mas, gente, isso rolou? É uma parada, é muito, muito foi, verdade. O projeto deu muito certo por muito tempo. Porque a gente realmente é muito amiga. Na real, todo mundo começou a se motivar, gosta. Porque começaram a colocar outros formatos. E, tipo, a gente... Vamos falar sério, porque o povo queria que a gente falasse polêmica e ficasse, tipo, polemizando pra engajar os vídeos. Eu falo mesmo, que era isso. A gente não, chegava lá, tinha umas tags. Não, mas não só isso, amiga. Fazer um negócio bobo também. A gente podia escolher, tipo, escolher, assim, exatamente. A gente não mandava vídeo. Depois começou a ficar muito, que é uma coisa que a gente não escolhia mais, realmente. E aí, também, pra mim foi isso também. Tipo, eu gosto muito das pessoas que entraram depois. Mas eu sei que, tipo, eu senti a falta das minhas amigas, tipo, de ano, sabe? Eu queria estar num projeto com as minhas amigas. Aí, uma hora... O projeto nasceu realmente... porque... com a ideia de ser a gente. Das amigas, tipo, as amigas mesmo, né? Exatamente. E, então, a gente pensa em fazer um 2.0, né? Imagina! Eu acho que eu saí porque eu tava sentindo que eu chegava pra gravar umas coisas de criança, já tinha, tipo, assim, 26 anos já. Aí eu, tipo, piscina de amoeba. Não, gente, eu tenho 26 anos, eu não posso entrar numa piscina de amoeba. Mentira, foi, não sei 26. Aí era uma coisa. Eu lembro uma vez provando calcinha. Aí eu tive que. Tinha que. As meninas ficavam cara. Lembra que eu tinha que ficar. Nossa, a gente fez junto. Aquele sim. Vídeo que a Tatá e a Raquel provando fizeram com o negócio cinta. Na boca. Eu tenho ânsia. Só gente, nossa. Eu amo esse vídeo. Ah, não, esse vídeo eu amo. Eu gravaria agora. Eu gravaria agora, inclusive. Eu amo. Eu amo esse vídeo. A gente deu muita risada que a gente botou o negócio na boca assim. O negócio fica na boca. Não tem que parar. Ela vai querer fazer isso agora. Não, é coisa de. A gente comia farofa com a boca assim. Cara, mas deu uma pasta na boca, elas babando. Quem lembra das. Quem lembra das gargalhadas que eu dava no nosso canal? Aquelas que. Eu só... amo, eu amo. Eu tô amo. Com saudade faz muito tempo. Vai, que eu dá, uma dá. Nossa, ai, você tá querendo que você tá triste? Acho que é assim. Sim, um pouco. Sim, um pouco. Eu falei, Raquel, faz tempo que eu não dou uma gargalhada. Você tá triste, então você quer conversar? Senta aqui. Não, mas essa gargalhada é que ela tem que ser muito verdadeira pra ela sair. Vocês estão aqui pra isso, podem me fazer rir, inclusive. Ai, me dou no canto. Resumindo, a gente tá aqui pra fazer stand-up pra ela rir. Enquanto ela tá lá no Rio, morando no Joá. Tá morando no Joá, né? Tô, amor. Nossa, chiquérrima. Ela acorda de frente pro mar. Ai, é uma hora tinha que vencer na vida, só vocês que vencem. Tá casada? Só vocês o quê? Só vocês que vencem na vida, uma hora tinha que vencer. Que ela foi o glow up mais, né? Foi. Foi. Que meu amor. Ding dong. Mentira, tem muito ding dong. Você morando sozinha? Você mora com alguém? Sozinha. Glow up. Que é o... Pegou? Quem falou? Quem? O ding dong. Eu. Ai, maravilhoso. Então vamos ficar fazendo na sua casa. É do glow up, né? Tudo que você faz. Você falou glow up, é da série. Podia no carnaval. Amiga, rapidão. Vocês dão os dois falando no microfone, vocês não tá, a galera não tá entendendo nada. Então cala a boca, mano. Mas quem diz que a galera... Eu queria poder dar uma olhada nos comentários. Eu posso falar uma coisa que tipo que acontece em podcast? É que assim, ó, é assunto, não tem uma pauta. A gente começa a lembrar de assuntos. Isso, aí obrigada. Por isso atropela. Porque às vezes a gente fala assim, nossa, mas é que vocês não terminaram o assunto, porque a gente lembrou de outro assunto que clica com outro assunto. Que é normal. Tanto que a gente começou a falar de Gabi Lopes assim. E terminou em reiki. Tá então não tem uma ligação. Vamos ligar pra Gabi Lopes. Liga pra Gabi Lopes. Roteiro, anjo? Como assim? Quer fazer um roteiro? Não, eu não sei fazer roteiro. Não, eu gosto de seguir a cabeça. Sim. Nenhuma conversa na vida real tem roteiro. Não tem roteiro. Gente. É como se a gente estivesse na mesa de um bar. É. Exato. Minha mãe tá falando que... Todo mundo queria fazer nosso canal, que eles recebiam muito e-mail. Não, eu lembro. Pô, que era um auge. A gente ficou demais até hoje. Ia ser incrível. E a gente ficou mais de um ano fazendo lá em casa, né? Teve, a gente esqueceu então, de falar. Então, teve também. Casa, eu falei que a gente fazia no seu balcão. Gente, então realmente durou um tempão. Durou nosso muito tempo. Durou muito tempo. Existe ainda? Tempo. Existe ainda. Sério? Que legal, eu não sabia. É da Snack ainda? É. Eu acho que existe, gente. Gente, eu não sei. Real. Oi, amiga! Onde você tá? Gabi, faltou você, amor. Oi, querida. Kikiki. Kikiki, tá acontecendo aqui. Eu estou no trânsito de São Paulo, olha aqui. Nossa, viu? Não deixa mentir, que tá trânsito mesmo. Hoje tá muito. O trânsito tem 3 carros. Amiga, nem tem trânsito.
Mas, ó, obrigada pelo convite. Queria muito estar aí com vocês pra gente fofocar, fazer uma polêmica. Oi, nós. Gabi, a gente já falou de você. A gente lembrou das épocas de matinê. Nossa, amiga ai, do céu. Ai, pra gente falar das matinê, né? Que a gente pegava todos os colírios capricho. Você pegava os colírios capricho, Gabi Lápis? Eu pegava todos, amiga. Passava não só todos o colírio, por como ela. Também continua o povo da galera capricho. Continua até hoje, pegando os colírios capricho. Amiga, eu só liguei pra dar um beijo, tá? Tá bom, amiga, um beijo pra vocês. Tô chegando no cinema. Vou assistir um filme meu que tá estreando. Olha que chique. Vamos fazer por isso. Chique. Chique. Qual que é o filme? Fala. Fala o nome do filme. Chama Maior Que o Mundo. É eu um também. Com a Luana Piovani, com a Maria Flor, com o Heriberto Leão. E é um filme que é meu personagem viciado em cocaína. Então, enfim, toda uma loucura. E hoje tá estreando na Mostra Internacional de Cinema de São Paulo. Chique. Ah! É isso que a gente fala de glow up. É isso. É sobre isso. É sobre. Ding dong. Beijo, amiga. Beijo. Boa sorte, parabéns. Você tchau. Também. Beijo. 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 Gente, não, gente, eu quase xinguei ela. Por quê? Porque ela falou assim, então, gente, tô chegando no cinema. Eu falei, peraí, você já encontrou muito? Eu falei, então é estreia de um filme meu. Ela, tô chegando no cinema, tá um trânsito, tinha três carros. Gente, sabe o que eu lembrei? Vocês falaram de pegar boy, eu era sempre a mais novinha. Eu não ia nem nas baladas, eu era mais frustrada de vocês. Ela chegou depois. Era sempre a mascote. Você tem quantos anos, amiga? Eu tô namorando, né? Ah, é, eu sempre já tava. E eu que namoro desde o início, então. Carol, o passado da Carol é muito limpo, tem nem o que a gente for focar no passado. Não tem o que falar da Carol. Nossa, nem tanto. Nossa, né, Carol? Dias. Hoje, mãe. Já teve tudo. Outros 500, nós aqui. O Ivan, você tá há quanto tempo já? Se juntar aqui. Sete anos. O Ivan, ainda Carol, você teve outro namorado de 6 anos, foi? Tive. Eu fiquei solteira, praticamente. Gente, eu nunca namorei, eu tô me sentindo uma coitada. Você nunca namorou? Eu nunca namorei. Chocada. Nunca namorei. Mas você queria? Não, tá agora não. Porque assim, é por fase, né? Tipo, tô focada em trabalhar. E se aparecer um boy, tudo bem que a gente vai. Tá bom. Mas é. Não, gente, é porque sério, calma, ó. Quanto mais tempo você fica solteira, mais rígida você fica, né? Qualquer coisa que serve na tua vida. Então, eu tô há 28 anos solteira. Então, se eu vou ficar com um cara que vai me atrasar, eu prefiro ficar sozinha. Mas isso é verdade. Quem tá acostumado a ficar solteira fica mais exigente. Mas isso aconteceu esse ano, que eu tenho um relacionamento longo. Então, por isso que a Flávia namora de dois em dois dias. Não. Tá namorando, Flávia? Não. Ah, tá. Conta, Raquel. Que tá acontecendo? Não, eu falei que eu saí de um relacionamento longo e eu achei, tipo assim, pô, eu não vou me relacionar com ninguém, sabe? Eu vou ficar um tempo sozinha, eu vou... Tipo, porque eu queria ficar focada no meu trabalho. Eu sei que, tipo, você divide sim a atenção. Não adianta você falar que você vai ser uma profissional 100%, você vai ser, tipo... Cara, é muito difícil, sabe? É muito difícil mesmo. E até quando mas eu acabei isso, pagando falta com a pessoa, né? Por quê, Maria? Tipo, foi um pouco o que aconteceu no meu último relacionamento. Que a gente fala, ai, não, vai dar tudo certo. E aí, tipo, gente, comeu couro. Começa a faltar. É difícil, porque aí você realmente não... É muito difícil você equilibrar. É muito difícil real. Tipo, você parabéns, pagou a língua? Consegue. Por que você pagou a língua, Raquel? Ah, então, porque eu comecei a namorar depois de 3 meses solteira. Ah, tá. Mas aí você terminou, né? Mas eu vou, tô namorando de novo, gente. Peraí, você tá... Tá namorando ou você soltou? Voltou? Eu voltei! Chuta o balde, busca o balde! Desculpa, eu gritei, foi mal. Não, mas eu mesma tinha terminado. Eu assumo, eu mesma tinha terminado. E aí... Por quê? Você mesma foi. O que aconteceu? Assim, por motivos pessoais, eu terminei. Ah, eu vou contar mais ou menos, mas assim... Você mesma jogou, você mesma foi buscar... Tipo assim, desde que eu terminei meu relacionamento, que foi longo, eu fiquei com pouquíssimas pessoas. E tipo... O meu ex, meu atual, também. Meu ex. Você calma aí também. Eu comecei a namorar com ele, foi tudo muito rápido. A Mariana falou assim, pouquíssimas também não. Não, pouquíssimas, Mariana. Pouquíssimas é uma pessoa. Foi 3. A terceira já foi namorado. É pouco. Comparado isso, aos nossos 17 anos, Mariana Sampaio, ó. É pouco, é. É. Ok. Vai. Então, aí, o terceiro já foi namorado. E aí, o que aconteceu? A gente foi muito rápido, tipo, com tudo. Foi tudo muito rápido. E eu fiquei, sei lá, acho que eu fiquei meio com medo de não dar conta da minha vida profissional. Fiquei com esses medos, eu não conseguia reparar no que ele fazia de bom pra mim. Porque eu ficava, tipo, pensando, ai, eu tô fazendo coisa antes da hora, eu tô ouvindo, eu tô... Sei lá, eu fiquei me criticando muito. E comecei a me sentir, tipo, não pronta pra aquilo. Porque foi uma relação intensa, é uma relação intensa, tipo, bastante. E eu queria me afastar dele. Aí uma hora eu terminei, tipo, fiquei um tempinho terminada, mas... Eu ressignifiquei a visão que eu tinha, aí eu conversei com ele e aí a gente voltou.
E agora a gente tá muito bem. Eu tô com uma visão bem mais tranquila, assim, em relação ao relacionamento. Igor, né? Eu achei super profundo. Nossa, eu queria dar uma olhada. Mas é verdade, gente. Eu não me permiti tanto a viver a parada. Eu fiquei muito com medo e terminei. Medo agora. Até porque talvez você já teve um relacionamento conturbado. Gente, eu sou completamente traumatizada, cara. É, tipo, tudo bem eu ficar com medo, sabe? Eu aprendi a me deixar, tipo, entender. Você ficou se auto-sabotando no relacionamento novo, achando que ia acontecer o que aconteceu no velho. É. Gostei da conclusão. Não, gente, conclusivo. Cirúrgica. Conclusivo. Eu amo, porque eu nunca namorei, mas eu pego experiências das minhas amigas que namoram. Então eu dou feedbacks positivos, melhor entendeu? Melhor conselheira. Nossa, isso. Eu preciso espirrar. Eu nunca namorei, eu juro. Eu falaria, gente, eu falaria. Mas é porque mas um dia vai. Gente, você vai. É piriguete, você pega uma cada dia. Eu realmente gosto de pegar, eu gosto do Kikiki, eu gosto de ficar com três. Sabe. Se eu quiser fazer uma suruba e fazer... Ei, vem cá você, sete mais dois caras, não dá? Amigo, qual é o máximo? Conta. Você faz suruba, amigo? Já fiz? Amiga. Já fiz. É? Qual foi o máximo de Não, na verdade, assim, qual foi a experiência mais diferentona? Conta eu tudo! Eu acho que fazer com mulher junto. Sério? Não gosta, né? Não, mas aí... Não, tudo bem. Ali na hora do vulco, do tumulto do vulco, o cara tava ali atrás, eu tinha um incentivo e tinha a menina ali na frente. Então, enquanto eu fazia um chupisco, o cara vinha na moto. Tá entendendo? Aham. Elas conseguiram. Gente! Mentira! É um negócio de boca! Caralho! Vai, Mariana! Chupa, Mariana! Agora a Mariana gosta. Vai ter que ver ao vivo, ela vai Mariana. Fazer. Um oferecimento amiga. Clínica Moreira Marques. Um oferecimento clínica... Moreira Marques, valeu! Que ela chique. Arranjou no prédio. Gente, esse prédio é de fato. Oh, eu não falei que aqui é uma península, que tudo acontece aqui. Gente, tudo acontece. Gente, tem uma menina que não para de comentar. Por que a Flávia não fala? Ela é a única pessoa, juro. Gente, mas para, eu tô tentando ler os comentários. Mas a coitada, até quando ela fala, ela não fala, né? Gente, o que eu não tô falando, Mariana? Não, eu tô falando. Não, mas é que o povo implica com a Flávia. Pois é, não tá com implicância comigo. Ai, chega. Quando ela tá falando, você vai. Vai. Você e o Rafa, vai. Não. Vou colocar depois, eu coloco, juro. Mas então vamos fazer a hora. Porque se eu colocar, a gente vai impossibilitar de falar. Tá, depois a gente na hora que a gente for fazer a tag. Tá. Fechou, arrasaram, equipe maravilhosa. Gente, vocês são incríveis. Do quê? Onde vocês foram? Vocês conseguiram isso. Ah, sim. Gente, tá, rapidão. Fala dos kikiki. Ai, eu fiquei, fiz esse kikiki. Aonde foi, no Brasil? Foi no Brasil. Amiga, tudo no Brasil, tô nem vendo. Tá, mas e tem um lugar, é uma casa de swing? Não, eu nunca fui, mas eu morro de vontade de uma casa de swing pra saber como que é. Porque eu, tipo, eu imagino que é igual filme, sabe? Que você chega. Será? Gente, olha a cara da Carol Pasma. Carol Pasma. Mas é que eu penso assim, ó, eu quero aproveitar tudo. Aí na hora que eu namorar, eu quero parar, entendeu? Então, assim, eu quero sentar onde eu tiver que sentar, eu quero ficar com quem eu tiver que ficar. Porque na hora que eu quero sossegar real. Eu acho que tá muito certa. Eu não quero sentir que eu parei a minha vida, namorei, aí depois de um tempo, lá, sei lá, com 40 anos, fico solteira de novo, eu quero aproveitar as coisas que eu perdi, sabe? Que daí fica igual a minha irmã. 30 anos. Que sobra pra Lô. Sempre sobra pra Lô. Fala, amigo, ela sai de segunda a segunda, solteira. Ela tá solteira. Você namorou muito tempo, Lô? A gente tem que sair mais juntas, né? Ela namorou 12 anos. E você sentiu que você perdeu um tempo, agora você tá tentando recuperar? Arrasou, sim, tá tudo acontece. Bem, eu amo. Eu não sabia que ela tava solteira. Eu tô nos solteira. Meus 23, a moça, vamos não, sair não mais juntas, todo amor. Dia. Não. Pois é? A Flávia tem encontro. Não, você tá certa, tem que viver muito. No auge dos Kikiki. Já viveu muito já também, graças a Deus. Gente, eu posso falar uma coisa falando de Flávia e Kikiki? Quem? Gente, é... Depende. Que é isso? Gente, eu fiquei com a Flávia. Quê? Sim, eu tenho um vídeo. Vocês beijaram? Gente, calma. Eu amo que a Tata tá levando. É o seguinte, eu tava ficando com uma menina, tava, tipo, beijando ela, mas assim... Gente, fala quando isso? Esses dias. Quê? Só que assim, eu tava ficando com uma... Esses dias? Esses dias, amor. Eu tava ficando com uma menina lá, que eu gosto de beijar. Tem gente que eu gosto de beijar. Tá. Eu tava. Tem gente que eu gosto de beijar. E aí, tipo assim, do nada, eu tava beijando a Flávia. Verdade. Gente, a Flávia beija muito bem. Sério? Eu fiquei parando e falando assim, meu Deus, você beija bem. Eu tenho vídeo, gente, eu vou dar uma trouxa aí. Chocada. E sabe por que eu senti? Mas esses dias mesmo. Não, tipo, tem quase um mês. Gente, é um dia esses dias. Gente, vocês sabem que isso vai ser legal esse dia. Gente, e aí, eu juro. E eu, na minha cabeça, tava vendo uma fica, porque eu tava beijando a Flávia. Aí eu tava, tipo, lembrando da época de Capricho, que eu queria ficar com a Flávia. E aí, tava tocando, sabe o que no fundo, Flávia? Justin Bieber. Eu tava vivendo uma fica na minha cabeça. Tava tudo com delay, com glow, estrelas. E a gente beijando. Eu lembro, eu tô chocada, juro. Meu Deus. Não, mas você sabe que eu ainda fiquei com isso. E eu falei, gente, será que eu...
será? Tipo, porque foi um delírio tão... Não! Você não lembrava? Você tava muito bêbada. Você tava muito bêbada? A gente tava muito bêbada. Não, eu tava... Eu tava bêbada, tipo, mas... Tá. Mas é porque realmente foi um delírio tão... Você imagina se encontrar, você sair um dia e encontrar a gente se beijando, Tatá. Ah, não, mas gente, e não é beijinho, a gente tava beijando... Mas todo mundo viu, não? Tava todo mundo vendo. E, tipo, mas calma. Eu tava beijando de cinema, assim, eu não sei o que que rolou. Mas só um beijo ou depois, mostra, tipo, vocês olharam de novo e beijaram mais? Eu não... Não, a gente não... Calma. Eu não vou mostrar Eu não vou mostrar só pra elas. Gente, vocês fofinharam? Sério? Fofinharam? Choque. Fofinharam? Não, né, gente? Não, gente. A não ser que você fosse fazer ativa. Se você fosse fazer ativa, eu dou pra você. Não, mas assim, foi só um beijo? Ou teve três beijos, assim, não, depois? Não, vários beijos. Foi muito. A gente beijou durante a noite, depois a gente beijou na hora de ir embora. Casou. Casaram, mas é que o beijo foi ótimo. Foi muito, gente, não tá entendendo. São pessoas, né? São pessoas. Não, pessoas são pessoas. Eu beijei bem mesmo. Que eu nunca imaginei. Nunca, nem eu. Por isso que eu falei, será que eu tô delirando? Nossa. Eu tava zero delirando, eu tava amando. Na época da Capricho, você ficava com mulher bastante? Gente, muito. Sabe que a Mariana, eu já gostei de você, você sabia disso? Ah, Raquel, você não já se beijou com ela? Não sabia. Eu já fiquei com a Raquel também. Ai, Raquel, você tá pegando bem pra um cara de surpresa, não. Eu e a Raquel, na época da Capricho dela, amiga. Ela tava bem quieta. Eu amava. Eu gostei da Mariana, mas eu acho que eu não gostava da Mariana. Eu queria ser a Mariana. Então, uma forma de eu sentir ser a Mariana era ficando com a Mariana. Tá entendendo? Mas você nunca chegou em mim. Ah, mas que não tinha como a Mariana. Você era, tipo, inacessível na época. Gente, a Mariana não era, tipo... Vocês conseguem entender? A blogueira inacessível. Lembra na época de No Capricho? Lembro. Nossa, amiga, você tava sempre lá no No Capricho comigo? Não, amiga, mas... Peraí, deixa eu mostrar. Vocês já se pegaram entre vocês? Não. Fala a verdade, gente. Não. Raquel? Raquel? Já Raquel. Sim, Raquel, fala. Claro que não, gente. Raquel, conta que... Claro que não, gente. Não, acho que não, né? Você já ficou com a Raquel? Já. Ah, tá. Raquel, você ficou com quem? Raquel ficou com a Bu! A Raquel ficou com a Bu! A Raquel ficou com a Bu! Já se pegamos. A gente já deu um beijo de amizade, assim. Ah, não, um beijo. Olha, é, só beijando, tava lembrando essa emoção. Gente, a Raquel tem cara de beijar bem, juro. Ela tem essa energia. Nossa, Raquel não tem. A Raquel não tem essa energia? Sexo. Não sei, eu já... Ai, a Raquel ela sempre... Eu beijo bem, Bruno. Colocando preenchimento labial e a Raquel, assim, deixa eu direito. Nossa, é que eu acho a Raquel tão gata, eu acho a Raquel tão tudo. Amiga, você nunca botou boca, né? Você nunca botou boca, né? Nunca nada. Nossa, é mara. A gente já se beijou? E você? É. Acho que não, amiga. Não. Olha. Terapia bar. Tá, mas vocês já ficaram com a Gabi Lopes? É um processo de... Todo mundo tem que ficar com a Gabi Lopes. É um processo. Eu acho que eu... O quê? Mariana, você nunca ficou com a Raquel? Já, não, amiga? Acho que não. Não, tô fazendo pautas. Amiga, porque eu lembro de bochichos de nosso canal. Não, a Raquel não. Não. O que, amiga? Não sei, gente! Não? Eu tô muito curiosa. Eu tô tentando procurar um vídeo aqui na minha. A Raquel ia falar com quem que era, você falou. Eu lembro de algum lugar. De Ubatuba. Ah, é, você tá? Quem tá? Ah, então foi. Então foi. O que que foi? Ah, não tem problema, gente. Era um beijinho. Se a gente der um beijinho. Não, a gente tava em quatro meninas. Cinco meninas. Cinco meninas. Eu posso provar pra vocês que quem chegou em mim foi a Flávia. Olha o vídeo. Ai, eu quero mostrar. Tu pode pôr quem que gravou? Deixa eu ver. Eu tava gravando. Ó, quer ver? Eu tava bem quietinha. Olha a Flávia! Eu já tinha beijado ela, olha ela. Já tava. Olha lá. Olha! E ela nem lembrou. E ela veio! Não, a gente já tinha beijado na balada. Eu tava gravando pros meus melhores amigos. Gente, meus melhores amigos é um OnlyFans, tá? Quem tá no meu... Porque eu não faço nem no Rafael Gomes, faço no meu outro perfil. Eu sigo, eu tô lá. Você tá, né? Na Rafa Nem Vem. Eu acho que eu tô lá também. Tá, na Rafa Nem Vem. Graças a Deus, eu amo. Eu amo. Raquel, não é um OnlyFans? É muito bom. Eu amo, amiga, eu amo. Eu amo. É sempre, sempre isso. Eu não tenho muito OnlyFans. Me coloca. Não tenho muito. É no meu outro perfil. O que você faz, Raquel? Não, eu tô falando que eu tô no dele, que eu assisto dele. Ah, tá, porque eu não vejo. Eu falei, eu não tô. Você tá bêbada? Amiga, eu sou muito fraca pra beber. Bebida, acho assim. É que eu não tenho o hábito de beber. Busca a vida. Carol, pode falar. Gente, quem que era no rolê das nós cinco? Eu fiquei agora encucada. Era eu, tu, Mari. O que que é? Lá em Ubatuba. A Jéssica. Jéssica Torres? Ai, quem que era mesmo? Meu Deus, gente. Pô, nós desculpa. A Andressa tava. A Andressa. E acho que a Gabi Lopes também tava. Acho que a Gabi Lopes tava. Então eram seis meninas se pegando. A gente ficava se pegando. Tava, assim. Eu acho. Mas meu Deus, gente. Peraí, gente. É que eu perdi. Tinha eu seis meninas se beijando. Quem era? Eu tô chocada. Nunca beijei menina, velho. Nunca beijei. Então. Eu também não. Eu
eu gosto de beijar menina, mas beijar homem é outro. É que homem tem, não sei, eu gosto de eu sentir. Gosto de homem. Eu gosto também. Eu também gosto, mas eu beijo meninas pra me divertir ali e tal. Você beija meninas? Não, já beijei. É porque a gente foi um episódio, né? Foi. Mas dá pra. Se quiser. Eu amo. E a Bruna, a gente sempre zoa que a gente é crush uma da outra. A gente fica, oi, minha crush. A gente fica se olhando. Assim, ó, meu relacionamento tá muito bom. A gente nunca vai terminar. Mas se um dia terminar, eu vou virar lésbica e vou casar com a Raquel. Fala pras pessoas que têm ciúmes de mim. O Bala tem ciúmes da Raquel. Jura! É porque ele entende a nossa conexão. Mas é porque, gente, a Raquel, ela tem uma energia. A Raquel, ela a Raquel tem não dá. E ela não tá fazendo nada. Às vezes a Raquel tá rindo. Eu fico assim, nossa, eu queria muito dar um beijo na Raquel. Eu também. Cara, gente, vou tomar como elogio isso. Amiga, mas é que você é linda. Amiga, você passa o muscle tem... pra mim, por favor. Que como eu faço? Passa o saco com tudo? Não, pega um saco. Eu quero operar o spritz. Cada um. Eu queria muito beber. Oh, que chique isso. Tá sem álcool, tá sem álcool esse. Eu amei isso. Flávia, qual que você tá quer? Tá sem álcool. Ela quer esse aí, a Raquel quer esse. Mas ele não tem graça, né, amiga? Molho. É muito doce, é não? É mosco molho? Eu acho que tem, amiga. Entendeu? Eu quero. Vem, ele tá te passando, ó. Aqui, amiga. Amiga, eu vou beber água, escutando seu nome. Não, eu vou beber o mosco molho, então. Gente. Eu achei esquermo isso aqui. Ai, gente. Ai, minha mãe deve estar assistindo. Rafa, estão falando que é mentira que a gente pegou. Será que a gente dá um beijo ao vivo? Mostra o vídeo, então. Não, será que a gente mostra o vídeo? Não, porque tem... É, nossa. Não dá pra mostrar. Ah, tem o mais vídeo, gente. Não dá pra mostrar o vídeo. Tem mais gente atrás. Mas nossa, um selinho dá. Não, amiga, gente, dá buscar, calma. Dá. É que a gente tava todo na energia. Não, agora não tá na energia. Fica copiando. Esse aqui, ó, que fica. Ô, Manu, bloqueia. Ai, gente, olha que legal. Não, não, obrigado. Manu, bloqueia um. Vem com canudo. O perfil que tá falando da Mariana. Nossa senhora, amém. Cadê o olha, meu gente, drink? Mas é que tem uns muito alegres. Gente, eu não fico acompanhando o comentário. Não é saudável. Não é saudável. Eu só... Ai, gente, não é nada saudável. Não é saudável. Eu tava lendo porque não, tem uma pessoa... Pra ver se tem assuntos pra gente entrar específico. Mas tem alguém só que falou isso. Que não tá dando pra me ouvir direito. Ele falou, coloca um livro embaixo aqui. Ah, eu tinha entrado aqui nos comentários, eu tava de olho. Porque desde o começo, tava até a Demi mandou que meu microfone tava baixo. Ah, amigo, melhorou? Falaram que eu fui grossa com você. Não, ai, não, não. Ai, ó, o povo fala que eu sou grossa todo tipo, dia. Tipo, inventa a situação. Não, não, gente. Eu ia tá, a gente nem conversa mais fora daqui de tanta grosseria que ela faz. Nossa, a gente não se desgruda. Ontem... Eles falaram não. Que ela foi uma... Ai, sempre. Pra mim, vocês parecem a mesma pessoa agora. A gente fala igual. O pessoal pensa igual. As duas juntas. A mesma gíria, as mesmas coisas. Já bati na Mariana 5 vezes. É que assim, a gente precisa de muito mais pra gente brigar, né? Nossa, nada mais a bala. Essas coisas são muito bobeiras. A gente é muito amigo. Madura. Tipo, todo mundo aqui se não, dá muito bem. Não, faz uma festa e uma vai, a galera pessoal, já começa. Tipo, pega uma situação gente, que às vezes pra gente isolado é isolado e não é nada. Porque às vezes você fala, às vezes você imagina. Dá uma resposta outra vez. Mas não é que significa que você tá sendo grosso. Não, e outra, a gente se respeita pra caramba, todo mundo. Não, né? É que tipo, como eu também sou muito de... Óbvio, várias vezes eu corto a Bu, porque a gente tá empolgada, não sei o quê. Aí eu corto a Bu. Não, e a gente era assim, falava que é mais que eu, que o povo fala que eu não falo. Que quando eu falo, o povo não fala. Porra, tudo ruim. Mas é que a Flávia não pode falar nada. A Flávia tava ali, ó, quieta. Povo... Ai, então a Flávia. Nossa. Por quê? Eu não sei, juro. O povo gosta de pegar no meu pé. Que não. Ajuda, e outra, tipo, a gente... Nossa amizade não é aquela amizade que, tipo, a gente não falta falar com respeito. É, que a gente pisa em ovos, sabe? A gente não, mas, fala mesmo mas tudo. Também nem que a gente falta com respeito, se xinga. Mas você sabia que foi um dos motivos de eu parar de ler comentários? Porque chegou uma fase na minha vida que eu tava começando a me auto-sabotar com medo de fazer as coisas, não, com medo do que as pessoas iam falar. Não, às vezes você tem eu tô vivendo essa fase agora, eu até postei esses é dias. Foda. Eu estou, tipo, com medo de postar minhas coisas, eu tô com medo. Eu não postei nem que eu voltei, não, sabe? Tipo assim, por exemplo, eu falo, brinquei um negócio com a Rafa. Amigo, amiga, tanto, tanto faz. Tá, com Rafa. Aí alguém, foi grossa. Aí se você lê, você já brocha na hora. Tipo, você fala, putz, não vou mais brincar, então. Nossa, não! Daqui a pouco, tipo, ai... É porque é muito difícil mas, mesmo gente, você eu ignorar senti, o que você lê, sabe? Tem que ter uma cabeça muito mas é por forte. Isso que eu acho que a espontaneidade da nossa vida. Agora, eu vou falar. Igual quando vem alguns convidados aqui, as pessoas falam, ai, as meninas estão desconfortáveis, as meninas... A pessoa foi, o convidado foi grosso e tal. Gente, eu tenho 27 anos, vou fazer 28 aquelas. Eu já sei me defender. Se eu estiver confortável, com certeza eu vou sair da situação. Se a Mariana tivesse me dado um salagadula, ela tomavam de volta. Porque, ai, posso falar um negocinho que tá aqui engasgado? Eu queria muito falar, acho que agora é o momento. Vai. Atenção, olha o corte. Minuto, 1:32. Tem convidados que vêm aqui que me incomodam muito.
que nem olham na minha cara, gente. Nossa, é verdade. Juro, olham pra mim direto pra Tatá. Olham direto pra Tatá. E eu fico aqui, ó. Amiga, só... mas já aconteceu isso comigo. Por isso que às vezes eu ficava quieta, velho. Eu também, mesmo? Eu fico quieta, tipo, pois o povo reclama. Aí, tipo, o convidado nem olha na minha cara. Eu pergunto, o convidado faz assim. Nossa, olha pra Tatá. Eu vou soltar na roda mesmo, porque eu vivi isso na pele, Bruna. Ai, obrigada, Flávia, por me entender. Sem filtro, uma das minhas coisas que mais me deixava ansiosa não era nem, tipo, pergunta, assunto. Ai, e tal. Às vezes parar de bater na sua cadeira. E eu fumando meu cigarro, que eu nem fumo. Não, uma das coisas que me deixava mais tensa era se, tipo, se o convidado ia ser legal, tratar bem. Eu ficava... Pois é. É porque não rola o clima, né? Não, e lá teve uma vez que eu fui convidada por um programa pra eu fazer umas entrevistas lá. Acho que foi até na Globo, lembra? Foi pro Globo Play, daquele programa lá... De música. Música ao vivo. E aí... Nossa, fiquei muito tensa, porque um monte de cantor famoso e tal, você entra lá no camarim, às vezes a pessoa nem quer receber, você entra lá fazendo umas perguntas que me mandaram você fazer e tal. Gente, eu fiquei, tava muito nervosa. Nossa, agora sabe o que eu vou falar? Antes o povo tinha maior preconceito, agora eu vou falar mesmo também, que se dane. O povo da TV tinha maior preconceito com o povo da internet, eles cagavam pra gente. Aí depois, o povo da internet levantou o BBB, aí o que aconteceu? Todo mundo babando ovo do povo da internet. Lembra que uma vez fizeram a gente sair de uma mesa porque a gente era influenciadora em Noronha? Falo sério? Mesmo. O quê? Primeira vez que a gente foi. Sério? Uhum. O que aconteceu? Jura? Falaram, vocês não foram convidadas. Amiga, okay. Você não lembra? Não, eu sei te dizer até quem foi. Pois fala. Nossa, mas amor, eu dou um choque que Noronha... Quem? Se move no oceano. Eu tinha 17 anos, primeira vez. Era atriz. Atriz. Ela pediu pra outra pessoa falar pra gente, falar que a gente não tinha sido convidado, que era pra gente sentar em outra mesa, que os lugares estavam contados. Mentira. E a gente levantou isso aí. Eu tô lembrando, pera, eu tô lembrando. Nossa, amor, eu levanto, mas eu dou um salagadula, porque eu aceito críticas, mas eu não aceito calada. Eu dou um choque, amor, que Noronha foi assim. Mas não em desaforo, né? Não tô louca ainda, sabe como a pessoa manda levantar da mesa? Eu nunca esqueci essa história. Mas eu não sei de onde o povo tirou que tem essa, esse. Não. Esse degrauzinho assim. Ai, tá, eu sou atriz e você é influenciadora. Então você... Amigo, mas antes tinha assim, vamos ser sinceros. Não, mas da onde o povo tirou? Mas da onde o povo tirou isso? Que existe, que eles são melhores ou. Agora estão na TV, tá mais incríveis. Internet, né? Exato. Detalhe. Exato. Tá mesmo? É um negócio. Eu tô chocada que te mandaram sair numa mesa, que horror. Eu, a Raquel. Fala a primeira e mais letra, umas duas pessoas. E você não falou nada? Mas era alguém que você conhecia, não? Gente, famosíssima. E é muito triste quando você é uma pessoa e a pessoa. Famosíssima. Ah, acho que você tem 17 anos, pô. Eu tinha 17 anos. Eu nunca vou esquecer, foi uma humilhação. Eu já sei, acho que eu já sei. Manda no nosso grupo, hein, galerinha? Mas é da Globo? É. Amiga, seu queixo tá com. Já foi, né? É isso por mim. Tá, vamos lá. É, mas ok. Eu não passei, também. Porque se passar, amor, eu não tenho nem problema. Eu dou um choque, ele pode ser quem for. Ah, hoje em dia, eu acho que as pessoas já estão se respeitando mais. Mas existia real essa guerra, tipo, ridícula. Nossa. Alguns sim, alguns não. Sim. Gente. Só pra ter uma noção. O que é que vocês estão falando? Não, eu fico puta que a Bruna fica lendo os comentários. Cadê? Eu leio depois. Também, tá lendo eu já chorei. Aí, também, fala, já, amiga, já foi. Voltar, eu tava... Sai. Eu já tava foi, mandando já um foi nome bem da pessoa, vocês estavam tudo curiosas. Tipo assim, só, só consegue é ler. Eu não vou ficar expondo, gente, porque tem muitos anos. Ai, eu odeio. Tudo bem, você só contou. Nossa. É, amor. Que mais? Não vou ficar citando nomes, que as pessoas evoluem. Eu caí bêbada. Não evolui, não. Sério? Você caiu bêbada, Rafa. Gente, por que eu caio tanto? Você caiu aonde? No dia que você beijou a Flávia? Não. Só pra saber. Foi a Flavinha que arranhou. Foi. Ah! Tem que pagar meu dermato, o cicatricur. Pede pra Gabi. Ô, Rafa. A Gabi tem contato. Dermato. Eu lembro de uma história, não, de uma foto sua. Não sei se você lembra disso, que você postou há muito tempo atrás. Tipo, de madrugada, não. Nude. Sim, eu sempre posto no Twitter. Você postou, tipo, sem querer? Ou postou não, por querer? Na verdade, eu não lembro. Mas nude, nude, nude? Nude de então, mas costas. Eu posto umas no Twitter. Na verdade, tipo assim, é mais artístico, assim. Uma bunda com a minha bunda com marquinha. Ah, tá. Tipo, uma bunda dessa, é que né, pra mim, não é, nudez não é um tabu. Eu não ligo, assim. Não, eu posto mas... no Twitter, mas no Instagram eu não lembro. Eu não sei se era em algum lugar, mas eu lembro que você postou depois logo você apagou. Acho que eu até te mandei mensagem, não sei. Não sei mas se será foi... que foi sem interesse? Não sei. No Instagram? Eu não lembro se já existia. Então, não existia stories, pelo que eu sei, mas acho que foi feed. Não. Ah, não, calma aí. Nossa. Eu postei meu toba no feed. Postou. Chique, eu não lembro. Mas acho que você apagou depois. Toba? Lógico. Ah, eu já falei pra... É porque na hora que eu falei toba, todo mundo assim, ó. Eu tô... Isso toba. Que eu falei cur. É, não foi pelo toba. Fala cu, fala. Gente, eu não... Ah, não, no feed, gente. Eu não sei se eu postei meu toba no feed. Poderia ter sido... Eu acho que foi. Como subir. Bom, não lembro, gente. Elevar?
Mas eu posto no meu outro perfil. Tem uma foto minha bem artística, assim, no... Eu acho lindo. Eu também com essa bunda, né? Você vai na academia todo dia? Não, eu vou... Agora eu começo a fazer yoga. Gente, vocês já fizeram yoga? A Gabi Lopes criticou. Não. Ajuda na bunda. Eu comecei a fazer hot yoga, que é tipo assim... É muito quente. Não, é uma sala... É uma sala... Antes eu achava todo mundo de biquíni, não. É uma... Tecnicamente, uma sala de sauna, 38 graus. Aí você faz as poses de yoga, gente. Você sai de lá, parecendo uma tampa de marmita, tipo, suadíssima. Vamos! Pressão baixa. Não, mas... Gente, eu juro pra vocês, foi uma das coisas mais... Porque assim, você aprende a respirar, você foca na respiração. Não, yoga mudou minha vida. Amiga, você fica com a... Desculpa. Pode falar. Você não fica com a pressão muito baixa amamentando? Vocês não ficavam? Eu parei de amamentar. Sério? Ah, por isso você tá cachaceira. Há uma semana. Eu perguntei isso esses dias. Eu falei, ué, tá bem. Faz mais de uma semana, quase duas semanas. Dá uma liberdade ou tá sentindo falta? Ai, dá dois, saudade. Né? É, tipo, mas é muito bom ter liberdade de poder comer o que eu quiser, beber o que eu quiser. Nossa, eu menina, que... passei por isso, menina. Parei de amamentar faz uns 3 meses. Quando eu parei, foi uma mistura dos dois. Sentia saudade, mas eu ficava, no, tipo... Calma, né? Tipo, agora, eu tô zero culpada, assim. Tipo, a Bia tem um ano e meio. Nossa, tá, você foi muito bem. Ela tá super saudável. Começou, é muito difícil. Eu achei que minha teta ia cair. E o que tava difícil agora... Vá bem. O que tava difícil agora no final... Eu tava com leite só no peito. E aí, eu ficava com realmente o peito desproporcional. E aí, tipo, doía, sabe? Eu dormia com o peito muito cheio e tal. E aí, tava me incomodando. Eu lembro quando eu amamentava, passei um tempaço sem dormir de bruxo. Porque eu ficava morrendo de leite. Vocês faziam essas simpatias pra ter leite? Tipo, tem essas coisas aqui em São Paulo? Tipo, no interior. Ai, bebe cerveja preta, gente, que tem leite. Posso falar uma coisa? Meu peito sai leite até hoje. Sério? O Thiago que falou? Não, eu aperto. Mas como você vê? Fica uma rodela de leite no sutiã? Amigo, só se apertar o bico. Sai na cara. Sério? Deixa eu ver. Que chique. Tá doando? Todo esse tempo. Por Deus. Ai, que medo. Será que você mostra assim? Aperto de vocês, vocês veem se sai. Ai, vou no meu olho. Gente, saiu. Você, amiga? Quero ver. Saiu. Gente, ela apertou a cara. Cuidado, vaza nu. Eu tô em choque. Eu quero, tem um que sai mais, pera. Saiu! Gente, cuidado das câmeras! Não, amiga, mas o vai vazar. Amiga, amiga, são partículas de leite materno. Sai, gente, tô chocada! Daqui a pouco que eu não amamento mais. Fica todo esse tempo, juro, eu não sabia. Tem umas duas semanas, eu tirei o sutiã, tava tipo uma marca. Quanto tempo você não amamenta? Fica 2 anos e pouco. Caraca. Aí eu lembro que na época, teve um tempo depois, uns meses depois que eu parei, eu fui fazer uma mamografia, que eu precisava... Tava fazendo os exames hormonais, e eu fiz ele, fiz a mamografia. Gente, a hora... E aperta, mamografia aperta assim, né? Tudo. Gente, ó, dói. E esses dias, tipo, 2 semanas atrás, eu tirei o sutiã. Porque do jeito que vocês viram, sai só quando eu aperto, né? Mas umas 2 semanas atrás, do nada, eu não sei se eu fiz algum movimento, alguma coisa. Tipo, tava uma... No meu sutiã, amiga, quando você vê alguma coisa, tipo, amorosa, é o hormônio que libera. Não, sim, amiga, mas eu nem tenho mais produção de leite, véi. Amiga, você tenta aí? Mas assim, não a ponto... Você sentia umas fisgadas que saem da axila? Sim. Quando chega perto da hora de mamar? Sim. Começa a fisgar, gente, é um negócio muito louco, não é? Quando tá muito cheio, né? Não, o meu, toda vez, parece que era um instinto, assim, maternal, que assim, quando chegava a hora da Luísa mamar, meu peito parecia que produzia mais leite, ele começa, fisga tudo assim, ó. Gente, mas eu tô muito chocada que tem leite até agora. Será que eu vou ficar com leite há muito tempo? Eu amei saber disso. Você apertou sua teta pra ver? Não, tem aflição. Amiga, mas se sugar, sai leite, será? Não, eu só parei, eu tava com pouco leite. Eu perguntei do Thiago. Eu tava pensando, se sugar, sai leite? Não. Não, acho que não, é porque eu faço. O cara não vai sugar igual a um neném, né? Não? Amiga, tem homem que. Não sei. Ué, pode rolar. Amiga, eu não sei. É que eu não posso opinar muito sobre o assunto, mas eu acho que tem cara que deve chupar. Achando que tá chupando todinho. Não, assim, tipo, um tempão ali, porque primeiro você estimula. A Bruna tá bêbada, perdi com a parceira. Gente, eu não tô grávida, estimula. Não, gente. Sai assim, a vida toda que sai. Porque quando. Tipo, desde que eu parei. Peraí, quando tá grávida, uma dúvida. Quando tá grávida, eu amo que eu tô amiga, assim. A gente não é ginecologista, né? Nessa quando tá grávida, o leite Lopes. Já sai. O leite não. Já fica, não. Não. Fica, não. É um tempo às pra desenvolver. Às vezes você tem colostro, que é esse que eu. É um leite. Não chega a ser leite ainda, é tipo um... Tipo um cottage. É tipo um cottage. Ai! Não, ele é mais amarelinho, né, o colostro, não é? É, é mais amarelinho, mais espesso. É mais amarelinho. É cottage.
E tem gente que às vezes vaza um pouco de leite, sim, é, quando tá grávida, grávida, né? Vocês já provaram leite de vocês? Tem nunca. Ele cê, é... Cê, cê provou? É lógico. É o quê? Que gosto tem? Eu água com açúcar. É água com... Muito, com... muito, muito, muito doce, muito doce. É doce? É. Muito. Parece água com açúcar, juro. Você tomou? Meu Deus, lógico. Ai, eu ia tomar, queria tomar é um tipo, leitinho. É legal, e você amiga. Sentiu o quê? Qual, qual eu tomo. Não tenho nojo, não. É doce. Deixa eu ver qual é a graça. Amor, fica com vontade de pegar uma colher e pegar a Mariana. Vamos tomar um chá de leite. Vamos! Meu leite! Carol! Gente, já que a Carol não pode beber, amiga, faz um shot do seu leite. Gente, eu tô... Muito chocada que, você, que amiga, é doce. Eu achei que era. Amiga, que assim. É muito doce. É, mas sim, é, mais um shot. É tipo uma água rala, né? É. Um negócio ralo, sem graça. Estranho. Ô, tem aquele de moranguinho, mas de boinha, que é sem. Amiga, a Luli tá muito linda, né? Ai, ela é uma ela é bebê ela é lindo. Minha. Você vai fazer fantasia de Halloween nela, essas coisas? Vou, ela quis fazer Batman de rosa. Ela pediu. Ai, não. Ai, eu preciso ver a Luli. Mamãe, eu quero ver feed Batman Rosa. Da onde ela Mariana, viu? Eu preciso ver a Luli grandinha. Não sei. Eu e outra, ver. Ela quer ser bombeiro. Sério, gente? Mas da onde ela viu? Ela viu o bombeiro? Amiga, não sei. Ah, ela Patrulha toda, Canina. Ela queria muito ser médica. Ela ainda ama. Ai, Jesus. E... Bombeira. Ela assiste Patrulha Canina? Não. Eu preciso conhecer a Bia. Amiga, a Luli amou a Raquel. Meu aniversário, vou fazer festa de aniversário. Eu ia largar. A Luísa é alucinada pela Flávia. Quando a gente viajou junto, ela só queria a Flávia. E aí a Raquel foi lá em casa. É que ela gosta de, assim... De Kikiki. Ela gosta do Kikiki. Ela ama o Kikiki. E aí a Raquel foi lá e pronto, a Luísa também. Não parava, não saía do pé dela. Ficou muito grudada comigo. Saudade. Eu quero conhecer a Bia. Gente, vamos lá em casa. Começar as brincadeiras? Ele é o príncipe. Gente, né? Meu aplique tá muito ruim no vídeo, tem um pouquinho, né? Não tô conseguindo. Ai, Flávia, vou dar na sua cara, véi. Tá linda. Foda-se o aplique. Tá, você é maravilhosa. Pro lado. Ai, gente, tudo aplique. Vocês gostaram? Não, nada. Obrigada. Amiga, você é linda. Para com isso, tem complexo. Nunca vi você é perfeita. Não, mas amiga, vocês não tem só. Vocês todos me irritam. Porque... Amiga, eu vou falar que você é grossa. Eu não me grossa. Que eu sou grossa mesmo. As meninas maravilhosas ficam lá falando, ai, tô com defeito aqui, tô com defeito. Vocês são lindas, vocês são elas lindas. Não nem postar foto se, não, se elas não olham. Não te, vocês vão ter três camadas de Paris. Nossa, salva, Paris, salva, Paris, salva, Paris, salva, Paris, salva, Paris. Aí aparece assim, ó, Madame do Sul. Não tem nem nariz. Não tem nem nariz. É só pra camada de Paris, em cima de Paris. E Facetune. Eu nem faço mais Photoshop, gente, porque a gente faz aqui ao vivo, tipo, ah, todo não dia. Jeito. Tem como, amor? Vamos também, fazer uma rodada de elogio? Hoje em dia eu uso, mas... A gente tá precisando. Eu gosto. Vamos fazer gosto. Uma rodada de elogio? Vamos, pra todo mundo, pra próxima. Começa por você. Peraí, peraí. Eu elogio você. Melhor fazer a próxima para ninguém ficar sem, né? Elogio. Calma, vamos fazer a ordem. Olha, Bruna, vamos fazer. Começa você, tipo, ela não, foda assim. Não, começar a ordem aqui. Tá, mas é um por... elogio pra uma ou um elogio pra todas? Pra vamos uma fazer uma qualidade pra cada uma. Tá. Sabe, vai, tipo, vai o Rafa e aí ele fala uma pra cada uma. É. E aí depois a Carol. Ai, depois amiga, a... você arrasou. Ai, obrigada. Eu sou podcaster. Eu tava viajando. Tá, eu tô pensando como... Ela é publicitária, ela. Ela é. Ai, pode começar por alguém pra eu copiar os elogios da pessoa? Eu eu fico sem criatividade. Vai, então... Rafa, começar. Beija bem. Tá. Ai, tá. A Carol. Dourado, tanto faz, a Carol agora. Ah, dá pra falar pra Carol. Ai, a Carol. Diz, meu amor. Nossa. A Carol é muito... meiga, verdadeira. Eu tô entre esses dois. Meiga. A Carol é muito meiga. Tá. A e Raquel. E verdadeira também, mas é que você também é muito meiga. Raquel. Amiga. Ih. Depende da fase. Eu ia falar parceira, mas da última vez e não você é não mais, foi parceira então. Comigo. Então, você é sexy. Ah, oi. Obrigada. Toma. Que última vez que eu não fui parceira? Lá em Noronha. Nessa vez aí? Não, amiga. Gente, última, era pra ser algo legal. Você no seu quarto, que eu fui lá te acordar. Minha briga, né? A Raquel era a única pessoa dormindo no quarto e eu assim, chacoalhando. Nossa, ela tava me criticando porque eu dormia. Achei que eu tinha dado uma mancada. Tipo assim, sabe? Tipo, desapontada. Amiga, mas ainda bem que você pegou a Raquel dormindo, tá? Melhor dormindo que acordar. Saudades de Noronha. Eu vou... Por quê, gente? Eu sou mais dormindo. Você quer que eu abra minha boca? Claro que não quero. Que eu peguei? Gente, vamos focar nos... Não, virou surubão de Noronha, né? Gente, gente, eu achei péssimo. Vai. Não quero mais começar. Cabelo. Vai, fala de vai, sexy, agora. Eu. Você. Ai, ai. Não vai? Gente, a Bruna é muito engraçada. Mas é que eu acho engraçado um negócio muito... Pode ser, você.
Mas, amiga, ai, se uma coisa melhor que engraçada. Todas, vai demorar muito. Por que que a gente... É. Aquela... Por que não faz um geral? Eu posso falar a pessoa da esquerda. Eu falei, então tá bom. Carol fala com a cadeira dela, velho. Carol fala com a... Vai, que depois dessa vai ter ou nunca. Sentido horário ou anti-horário? É... horário. Então vai, amigo, fala pra Carol. Carol é meiga, que bem ela. Eu não vou dar IB, eu não vou dar IB. Obrigada. A Raquel sexy. Sexy, sensual. Ah, vocês estão tudo verdadeira, gente. Não, a Raquel, engraçada, radical. Sexy, extrovertida. Raquel, companheira, ela é. Companheira. A Raquel é perfeita. Beleza, a Raquel é perfeita. Não, então, da última vez, a Raquel não foi companheira. Ai, porque eu dormi, velho. Eu tenho tiroidismo. Gente, mas não é. A Raquel dormiu todos os dias. Que saco, ela acordava cedo pra surfar. Gente, dava, tipo, 7 da noite. Tem que entender. Todo mundo... Não, lembrei. Não conte comigo pra sair à noite. Eu sou idosa atleta. Tipo assim, eu acordei às 6 pra surfar, entendeu? 10 horas da noite, já tô com muito sono. Minha cervejinha, tipo, 2 da tarde, acabou. Ai, amiga. Ai, que vida. Você já foi de janeiro. Já foi diferente. Já vivi muito essa vida. Vamos fazer diferente. Faz assim e depois volta. Tá. Maravilha. Bruna. Ah, tá. Entendi. Bota a música do carrinho de som, aquele que... Tá. Bruna, meu crush. Essa pessoa, sabe, é uma inspiração muito animada, muito linda, muito... É, a Bruna, ela manteve, tipo, desde que eu conheço, assim, você tem uma cabeça muito pura, sabe, como você tinha desde o início, tipo... Ai, para. Ai, uma ótima podcaster. E te amo. E depois a gente se encontra. Gente, vamos declarar. Beijo. Meu coração! Beijo. Não, ela tava lendo um depoimento do Orkut, tipo assim, amiga, no topo é meu. Era só isso, que você notou. Nossa. Fala de mim. Ai. Se for pior do que o da Raquel, eu te falo. Vou ter que ser melhor. Pois é, era uma palavra. Tu faz um textão e agora como eu fico? Achei que era uma palavra, né? Eu levei o nível. O que que eu faço? Textão ou palavra? Ai, palavra, tá, loira. Pega a letra do nome e faz. É. Idiota! É que eu sempre falo uma frase aqui que eu acho que se enquadra perfeitamente. Que eu acho que todo mundo deveria ter uma Tatá na vida. Porque a Tatá, tipo, ela que viu, olhou e falou: não, tu precisa de algo ali, vamos embora, entendeu? Aí foi isso, e tu é amiga, tu é parceira. Ela é parceira. Abraço. Ela é amiga mesmo. E a Tatá fala uma coisa que a gente não enxerga, às vezes. Ela amo, amiguinha. Sabe, fala umas coisas. Eu não vou chorar hoje, hein? Hã? Não deixa eu chorar hoje. Vocês choram, às vezes? Mariana é verdadeira, amor. Verdadeiríssima. Escorpiana. A gente é muito parecida, né? Somos. Nossa, não. Em algumas coisas, escorpião? Assim. Eu faço de 16 ao 17. De lava brigas. Muito verdadeira, muito transparente, muito séria, muito comprometida. É. Adorei. É... Curiosa. Médica. Gente, você conta um caso pra Mariana, ela pergunta, tipo assim, umas coisas que você não faz. Você nunca pensou que você deveria perguntar. Tipo, ah, essa cortina aqui. Ela pergunta... E o tecido? Uhum. Feito o tecido dessa gente, só que as minhas dúvidas são muito peculiares. É muito estranho. Não, ela é muito curiosa. É muito... Acontece uma fofoca, ela fala, hein? Você precisa responder. Conta, hein? Hein? E a memória dela é boa, porque ela lembra de todos tudo. Os tudo. Amor, não faz sou uma. Rancorosa. É sim, Mariana. Não sou. A gente rancorosa. Não tava se falando. Não, ela não. Ela chegou aqui e ela fez assim: vai, defende! Não, a Mariana, ela, às vezes ela é um pouco esquentada vai demais, defende. Mas ela não é rancorosa. Porque rancorosa. Eu não sou rancorosa. Ela não é rancorosa. Depois ela volta, ela tipo. Não, eu sou tipo. Mas eu não sei o que aconteceu com vocês, tá? Só tô falando pra vocês. Não, não foi nada, zoeira. É que eu tava. Não, é, foi, eu tava na correria, daí ela fica no. Hein, a Mariana me dá um gelo, que daí eu chamo ela não responde, entendeu? Ela é vingativa. Ela é vingativa. Escorpiana. Talvez eu seja mais vingativa que rancorosa, se for falar de escorpião. Véi, por exemplo, arrumou briga com as minhas amigas, eu quero ir lá arrumar também. Isso é. Lembra, Carol arrumou um barraco. Algum Instagram. Gente, a Carol é muito de boa. Eu arrumei um barraco. Ela é muito de boa. Do nada, eu tô vendo algum Instagram, alguma coisa de alguma amiga nossa, tá? Ela arrumando barraco lá. Aí eu falei, gente, a Carol. Eu compro a briga. Eu compro as coisas das amigas. O povo vai lá, briga com a Bruna. Eu vou no arroba da menina e xingo. Mas arroba dela, eu falei. Eu não posso. Eu mando inbox. Juro. Eu também. Gente, eu não posso. Eu marco a pessoa que falou mal, não posto o nome. A Tatá vai lá, quem que foi? Vai e marca a pessoa. Você é fuleira de tal. Você não tem o que fazer, eu não fica falando da minha amiga. Já eu, ao invés de ser aqui cobra briga, eu fico, não, mas entende o lado dela. É, pensando na paz igual, não é? Não, teve algum dia que ela tava
puta com alguma coisa e a Raquel tentando... Eu falei, ó, é aqui, eu não tô good vibes. mas, ó, a Raquel não é fazendo a good vibe, não. Uma vez eu tava na casa dela do Rio de Janeiro, conta. Ela entrou num fake dela e tava xingando alguém. Não veio? É. É, amor, eu vi. Eu falei, Raquel, o que tá fazendo? Amor, eu lembro. Não acredito. É. Até eu não acredito. Amor, mas eu acredito, amor. Não vem fazendo a good vibe, não. Que eu já... Nossa, aqui no grupo é super good vibe, né? É. Em algum momento da minha vida eu posso ter feito isso. Posso não, aquela vida. Época de Rio de... Muito antigamente, conturbada. Gente, quase mijei aqui. Eu trouxe absorvente, você acredita que eu não mijo nas calças. Gente, a Tatá, um fato curioso sobre a Tatá. Ela mija. Ela mija. Você estava grávida, você fazia mais xixi ainda? Não. Não? Eu não tive também esse negócio. Eu fiz o Tatá, ela perguntou pra mim, eu tô bêbada. O que é? Eu mexi naturalmente. Espuma. Gente, parou com os elogios. Gente, então, para, falta tu. Eu vou pra Flávia agora. Ih, agora o negócio... Ai, agora é a hora da verdade. Não, agora é a hora do... Eu acho que a Flávia também é... É elogio, tá? É elogio. Não, eu... Reconciliação. Porque de crítica já basta um pouco comentando. Não, eu acho que a Flávia também... Criticamos ela nos comentários. Eu acho que a Flávia também é amiga. Ela, tipo... É isso que a gente tava falando. Tipo, ela defende, ela é verdadeira. Defende não. Parceira. Não, dos poucos e bons. Ai, Tatá. Eu acho que ela é... Ela, tipo assim, tem bons exemplos na nossa amizade que ela foi, tipo... Ponta firme, sabe? Também acho que ela é... Ela é uma pessoa que... ela é tranquila pra resolver algumas situações. Tipo, acho que ela não é uma pessoa encrenqueira. É verdade. Tipo, grossa, sabe? Ela é uma pessoa... nunca vi. É, ela é uma pessoa que tem jogo de cintura. Tipo, leveza pra resolver as coisas e tal. Uma pessoa muito solícita em... Nesses tipos de situação. Vai, Maria. Ai, eu amo. Clima tenso entre os dois. Ai, ela voltou. Reconciliação ao vivo. Ela é muito parceira. Eu lembro uma vez que a gente saiu. Acho que era tipo a Flávia parceira. De solteira. É. Assim, não sei. Que a gente foi na tela. Principalmente quando ela tá amiga, solteira. Claro que eu lembro. E aí estavam só mulheres. Assim, a gente tava num camarote. Aí a gente tava dançando. Aí chegou um primo do Ivan. Ele tava do meu, em cima de um banco, assim, né? Ele botou a mão em mim e eu já tinha cumprimentado ele e tal. De repente, a Flávia começa a bater nele, assim, ó. Eu fiz assim com a mão pra, tipo... Aí eu olhei assim, Flávia. Aí ele, eu sou primo do Ivan. Aí a Flávia tava pé da vida, gente. Gente, é porque ela... a gente tava numa balada e aí, tipo, eu achei que o cara tava chegando na Carol. E eu assim, não, e ela é muito amiga. E tem uma coisa assim, que ela é muito que nem eu, que ela bebe, ela fica corajosa. Gente, vira! Meu Deus, não, eu falei. Ela tá... Eu sou algum dragão, ela tá me enfrentando corajosa. Não, sacanagem, sabe, tô brincando. Vira peituda, né? Sei, encrenqueira. Não, e ela fica até o final do rolê. Gente, a Flávia é parceira. A Flávia é parceira. Você era a última que foi a última embora. Eu tava indo embora, a Flávia tava lá. Fica mesmo. Lembra? Sério? Eu dei tchau do casamento dela. Eu ia falar também. Eu falei, Flávia, eu tô indo, tá? Eu indo embora do meu casamento. Flávia, lá. A Flávia, amiga, assim, você quer uma carona? Vamos com a gente? Mentira. Amiga, não, a gente não foi no New Dog, você é de vestido de noiva. A gente foi no New Dog. Gente, é verdade, teve a tour. Ela fica mesmo. Bom, agora você pra Rafa, né? Bom, fica até o final. Ela já falou, beija bem, ponto. Vocês duas. Olha a Flávia. Bom. Não, ela já sabe que não dá pra ficar um clima, tipo, quem? Um segundo sem falar, que já fica um clima tenso, quem? No podcast. Não, a Flávia. Ah, o que aconteceu? Você falou, bom, tipo, ficou tenso, bom. Ah, aí você falou, bom. Aí, João. Gente, eu sou pisciana, nem que se eu falei? Fala, ela ajuda a Rafa. Ela já falou, gente, beija bem. Ah, é verdade. Beija bem. E agora volta, vai, vamos rápido, gente. Jogo rápido, fácil. Ah, gente, a Mari também, ela é muito verdadeira. Não, mas você não fez pro Rafa. Eu falei, beija fez. Não, então, o Rafa tem que fazer pra Flávia. Aquelas que eu quero. Não, mas a Rafa quando junta, amor. É, amor, é o Kikiki. Não tem pra ela. Amor. A Rafa teve um dia que ela chegou. Ela vai fazer elogio. Ela fica criticando as pessoas. Ela critica. Não, mas eu não tô criticando. Não, ó. Ah, tá, desculpa então. Pode falar. Gente, amiga, a gente não tinha brigado. O povo não, tá perguntando, gente, muito. Calma, é brincadeira. Não é que a gente tinha brigado, não. O que aconteceu? É briga. Não, gente, porque rapidão, Flávia... dá pra você desligar esse telefone? Não, eu abri agora, amiga. Não, você pode desligar e virar. Ah, tá. Foi porque... Obrigada. Ela fica sem responder, velho. A Flávia não responde, não. Ela fica brava porque eu não respondo o WhatsApp, gente. É. Mas eu nem insisto, eu já ligo. Eu já ligo. Gente, aí, da última Rafa vez, eu falei, é a pessoa, não vou mais ficar mandando mensagem. É, porque, Rafa... gente, eu não gosto de mandar mensagem. Você quer falar comigo? Me liga, vamos olhar no...
Eu não sempre ligo por vídeo. Ai, meu irmão, é assim. Eu ligo por vídeo, eu quero olhar no teu olho, eu quero ver o que você tá falando. Nossa, porque às vezes você fala uma coisa escrito, você falou num outro tom, dependendo do momento que você tá, você lê em outro tom. É aí verdade, já começa a dar os kikiki. Por isso que eu já gosto de ligar, olha no teu olho. Ligação de telefone eu já odeio, de vídeo. Eu amo ligação de vídeo. Eu amo de vídeo, eu amo. Eu amo ligação de vídeo. Eu amo. Eu amo. Nossa. Ela não é mais nossa amiga, gente. Ela não liga mais bêbada. Gente, é verdade. É porque ela saiu do grupo. Entendi. Vamos contar. Ela saiu do grupo e voltou. Mas a gente quer saber o porquê que ela saiu do grupo. Eu saí de vários grupos. Você tá em mais de um grupo comigo. Eu saí de vários grupos. Os grupos mais frequentes do meu WhatsApp, eu saí. Eu só deixei as coisas de trabalho, porque eu precisava focar no meu trabalho. Porque aconteceu o que aconteceu. Surtou. O que aconteceu? Dei uma surtada. Surtou. Mas é porque quem nunca, né? Não, eu olhei ali, do nada, a Flávia saiu do grupo. Falei, gente, o que que não, gente, eu errei, será que eu brigo? Eu moro no Rio também. Ah, e daí ela não me respondia, foi mais ou menos isso. Mas errei, tá ali o seu momento, você tava mal e pronto. Elogio, né? Mas depois eu mandei mensagem, gente. Acabou com o nosso falando pouco, mas falou ruim na internet. Não, a gente vai falar, a Flávia saiu do grupo do nada. Vou explicar, a Flávia saiu do nosso grupo do nada. Acabando, amiga, tu explica direito, que eu já tenho roupa falando ruim na internet. Vou explicar, não, vou te defender. Elas não cala a boca, velho. Oxi. Tô bêbada já! Vamos trazer... Cadê a colher de pau? Grossa! Gente, eu já tô achando que esses elogios virou um ringue. Vamos pular a pauta? A gente pode brincar de shot? Eu vou contar a história. Já calma. Já de defeito, aquela. Não, gente, calma. Com licença que nós que tá falando aqui? Obrigada. Quem tá comandando? Que nós que comanda? Não, nossa. Eu vou explicar, porque senão o povo vai começar a xingar a Flávia. Eu conheço a internet. Nossa. É porque ela saiu do grupo que a gente tem. E aí, ninguém entendeu bosta nenhuma. Só que eu nem tinha visto que ela saiu. Aí a Mariana, o que aconteceu que ela saiu do grupo? Aí todo mundo, não, o que aconteceu? Não, foi a Mari Saad que falou. É, a Mari, o que aconteceu? Aí a outra, o que aconteceu? Eu falei, gente, o que aconteceu? O quê? Nem tinha visto que ela tinha saído. Enfim, aí depois ela me mandou mensagem. Amiga, me coloca de volta. Voltou com o rabo. Voltou. Não, e aí foi nessa época que eu fiquei brava com ela. Porque daí eu fiquei no particular lá, eu... Miga. E ela... Oi. Acho que ela tava meio bêbada. De novo. Não. Falava nada com nada, assim, sabe? E eu, Flávia, aqui... O a Mariana muito séria, querendo explicação. Eu falei, bom, não mandou mais mensagem, porque você não me responde. Sabe uma coisa que eu odeio quando alguém posta um story assim? Eu respondo, nossa, exemplo, como a Luli tá linda. Aí a pessoa só curte, assim, like. Fica um coração. Não é pra curtir, rainha, é pra responder. Fala que linda, agradece. Pra que tá dando uma curtidinha? Então, vou ter que beber, amiga. Curtidinha. E a Carol? Ô, Rafa, eu queria ser mais íntima sua, sabia? Eu queria mais ser sua amiga. Eu acho que a gente tem a semi-energy. Queria falar em inglês. Semi-energy, tá. Vamos! Na mesma energia! Não, eu com a Raquel é bizarro, porque a Rafaela já passou um carnaval. Eu fico muito tempo sem ver a Raquel, mas sabe quando é aquela pessoa que você vê, e vocês também? A Flavinha eu vejo com mais frequência. E a Flavinha é incrível. A gente, uma pessoa que é incrível pra você ir pra balada é a Flavinha. É. Eu só quero que vocês entendam isso. Porque a ela também, tá? Porque, gente, a Flavinha... Ai, a Flavinha passa assim. Gente, a Flavinha entrega tudo. Ela entrega tudo. É. Amor, você faz uma entrega completa. Fiz tudo de TV. Que? Zero Patricinha essa hora. É, amor. Gente, mas eu na vida sou zero Patricinha. Não, mas eu amo. A Flavinha é a pessoa, melhor pessoa pra acompanhar uma balada. Verdade. Ela é tudo. Ela faz todas as entregas. A Bruna e a Carol também. Inclusive... Ah, eu não? Eu nunca saí com elas. Não, amiga. Porque eu ia citar a viagem de amiga, punta, nós é eu lembro de vocês com um canudo fingindo que era um microfone. Um ponto. Uma festa que tinha, tipo assim, 500 pessoas, sei lá. Eu e a Raquel, as garotas, a gente, do telemarketing. Eu e a Raquel, a gente prevê ficar em casa, fazer limpeza de pele. Me chama, eu amo esses rolês de skincare. Por favor. Vocês estão me irritando. Vocês estão cortando uma história de outra. Você que tá cortando. Tira esse microfone, dá pra Carol. Saco! A Carol você fica quieta, gente. Ela, eu estou contando a história. Cadê? É essa aqui, ó, que a gente fazia. Cadê? Pega um canudo. Um canudo. Um canudo. O que é pra fazer? Aqui. Era eu e a Carol, a gente fazia isso. Calma, conta. Também, amiga. Não, mas conta a história, tô curiosa. A gente tava em punta, e aí, do nada, as meninas colocaram um canudo. E elas ficavam brincando de telemarketing com a festa inteira. Era exatamente isso que a Bruna estava fazendo. A gente parava as pessoas. E elas paravam as pessoas. Mas calma, o que vocês estavam fazendo em punta, vocês três? Quem é? A gente curtindo uma semana de festa. Vocês foram sozinhas? Tava. A gente foi convidada pra ir. É, a gente foi convidada. Você era solteira? Não. Ah, você foi. Ele foi, foi. Foi. Não que tivesse problema. Já vamos falar também. Ele tava junto. Ele tava junto. Amiga, você tava com o Jimmy. Eu tirei o microfone da Mariana. Ela tirou meu microfone. A Flavinha tava com o Jimmy, eu tava com o... Vocês ficam brincando de telemarketing, tipo, parando o povo e oferecendo cartão? O que vocês faziam? Eu quero entender, porque eu gostei. Não, a gente falava assim, dá licença. A gente já chegava no lado dos seguranças e ficava assim com... Gente, que rolê foi esse? Com um canudinho aqui. Por quê? Amiga. Deve ter sido convidada. As pessoas também, amiga.
A gente parava com as pessoas e falava, isso aqui não pode. Inclusive, como se a gente fosse. Momento... Aí as pessoas ficavam assim, em choque. E a gente assim, dá licença. Depois a gente encontrou uma seguidora no banheiro. E as duas assim, foi o momento que me marcou. Por isso que eu ia citar. Porque do nada as meninas saíram, perdi elas na festa. E aí eu tava indo no banheiro. Tava a Bruna e a Carol brincando de telefone com a galera. E eu assim, gente, minhas amigas. O que aconteceu? E a gente aqui, ó. A gente saiu da festa muito, muito de manhã, né, amiga? Muito. E aí as pessoas falavam, olha as garotas do telemarketing. Todo mundo conhecia. Todo mundo sabia. E o povo que passou por ela saiu com dois cartões e um nome sujo. Porque elas aproveitaram pra fazer um cadastro. Era. Gente, foi muito engraçado. Era. O esse era o golpe raiz. E foi uma das selfies mais curtidas no meu Instagram. Pois a selfie é. Bêbada. Eu olhei a manhã. Bunda longe, assim, lá em punta, lá longe. Eu falei, o que você tá fazendo ela assim, ó? Lá na punta que pariu. Vocês tiraram selfie, amiga. Aproveitando o nascer do sol. Ai, tava linda a cor do sol. Gente, falando em punta. Só, eu lembro só do seu casamento. Tá, punta. Punta Cana. Foi tudo. Raquel, foi tudo esse casamento. Foi tudo. Foi lá que vocês se pegaram, não? Não, lá a gente era muita. Lá a gente era o Kikiki. Primeira vez que eu viajei pra fora do país foi no teu casamento. Obrigado, obrigado. A gente ficou no mesmo quarto? A gente ficou no mesmo quarto. Ai, que sonho! Amiga, lembra que tava fazendo Spring Break? Eu peguei vários novinhos, foi tudo. Gente, deixa eu contar. Que e isso? O gringo colocando dinheiro no seu shorts, amiga, na balada? Amiga, você sabe que eu saí com $100, né? Sim. E eu comprei um Nintendo. Foi lá que eu comprei um Nintendo. É o seguinte, fui pro casamento da Tatá, em Punta Cana. Minha primeira vez, eu fiquei muito louca. Flavinha, aquele parâmetro. Aquele parâmetro de doidona. Aí tinha um palco. Eu falei, o quê, amor? Eu não vou deitar pra elas. Eu subi no palco. Comecei a dançar, o povo começou a jogar dinheiro. Eu catei o dinheiro, comprei um Nintendo. No Dutch Free. Eu ganhei $100. Amei. Mas pera, quanto custa o Nintendo? Não era Nintendo, cara. Aquele Nintendo pequenininho que vende. Uh-huh. Tem Donkey Kong, todos os jogos inclusos. Acho que custou $98. Aí eu ganhei dinheiro. Com o dinheiro, amiga, dos gringos. Amiga, com o dinheiro do meu trabalho. O conceito dança. De sugar daddy é esse. É, amiga, entendeu? Tava maravilhoso. Você lembra a balada isso. Que ligava a luz, nós tava lá em cima, assim, você subiu lá, né? Sim. Ah, amiga, tá. Era na Coco Bongo. Gente, a Bruna tá chamando a Raquel pra ir no banheiro. Vai ter banheirão, vai ter banheirão. Vai ter a suruba no pódio delas. Amiga, teu casamento foi incrível. Gente, Bruno, que tá. A Bruna tá bebaça. Tá. Olha isso, ela tá de telemarketing se agarrando na cortina, gente. O que tá acontecendo? De vestido. Eu amo o conceito dela, ela tá tampando os peitos, sendo que ela tá de blusa. Não dá, que não dá pra ver. O que tá acontecendo? Vamos fazer um eu nunca? Vai, Bruna. Nossa, que merda. Quem que você tá ainda? Tem alguém no banheiro? Alô? Alô, tá no banheiro? Senhora. Rapidão, amiga. Vou gente, perguntar. Posso falar? Tem uma pessoa fofa, mandou uma coisa que eu achei muito legal, que a gente não conseguiu fazer e ela fez. Flávia, dedicada e talentosa. Oh, Mariana, cara. Inteligente e elegante. Sim. Rafa, melhor vibe. Obrigado. Carol, eu não sei família elogio. Amorosa, verdade? Raquel, sexy, energia boa. Muito! Gente, é que pessoa boa. Fofa! É, muito fofa! É, Rafael. Vamos ver o que ela fala de amora. Mim. Bruna. É, Bruna. Engraçada, linda e amorosa. Tatá, verdadeira e maravilhosa! Ai, que pessoa! Deixa eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver fala sua foto, Rafaela. Rafaela Félix. Vou Rafaela por Félix. Mais pessoas como você. Ai, a Rafaela tá sem foto, mas. Gente, vamos falar agora de hate. É no YouTube. Vocês têm muito hate? Tirando a Flavinha, que ela tem. Tirando a Flavinha, que ela é café com leite. Amiga, no meu Instagram zero, aqui na live tá rolando. Todo mundo, cara, né? Eu ia falar isso. Tipo, eu, graças a Deus, não, mas. Como que vocês lidam com isso? Que eu quero saber. Ah, é muito. Tipo assim, eu passei por isso poucas vezes, esse negócio de hate. Eu passei por isso. Sempre tem a ver com relacionamento, não é comigo. Tipo, mas. Tiveram uns. Três relacionamentos que eu tive que eu recebi hate. E cara, e como é muito você lidou com isso? O que você fez? Primeiro, eu acho que eu achava que eu tinha lidado bem e fiquei doente. Tipo, ou seja, eu não aceitei que eu tava vivendo uma parada ruim, fiquei doente. Até hoje, o negócio que eu falo do hipotireoidismo, eu desenvolvi naquela época, que era uma parada de hate bizarra, de uma história que eu vivi, que vocês sabem. Aí. Hoje em dia, eu acho que eu lido melhor. Só que, tipo, é difícil, tipo, a situação na casa. Tipo, eu fico imaginando, não sei se vocês já passaram por isso, mas você lê o hate, aí você muda, aí você fica pensando, aí você acaba ouvindo. Autossabotagem. Aí você discute com a pessoa. Começa a se sabotar. É isso que eu fico chocada. Eu postei esses dias assim, tipo, que eu respeito essa parada de existir fofoca, eu sei que dá audiência, eu sei que dá engajamento, eu sei que a gente paga conta e tal. Mas eu só queria que as pessoas conscientizassem que, de fato, uma legenda, um texto que a pessoa escreve ou que a pessoa lê. Tipo, aquilo ali, você vai ler, pronto, passou no feed, não é nada. Aquela pessoa na casa dela tá brigando com a outra, ela tá discutindo, ela vai ter uma noite horrível, a família dela vai chorar, ela vai se destruir. Tipo, é muito sério. Eu só queria que as pessoas soubessem que é muito sério, porque realmente destrói as pessoas com doentes, cara, é bizarro. Sim. E não é fácil de lidar.
E com hate. E que, por exemplo, no meu exemplo, eu tô mais introspectiva, eu tô mais, assim, vivendo esse momento do Enzo. Acabou de nascer, tem 3 meses. Amiga, e tal. Só um comentário, desculpa te interromper, mas eu lembro que até antes de você engravidar, você, tipo, estava passando por uma fase delicada. Sim. E você ficou mais fragilizada ainda, tipo, por comentários. Sim, uhum. Pela internet. E são comentários que às vezes a pessoa simplesmente ela. Exato. Se coloca no direito de falar. Exato. E aí eu já não queria mais aparecer, aí você não quer mais falar de vários assuntos. Eu tenho várias ideias, tipo, quero dar várias dicas e tal, mas sempre quando você fala alguma coisa, principalmente sobre maternidade, a galera cai em cima, assim. Então é muito complicado isso, é muito chato, porque você deixa de ajudar muita gente pelas poucas pessoas que nem são mães muitas vezes. Pra falar alguma coisa, né? É isso que eu fico mais chocada. Geralmente, quem mais critica nem te segue, tá ligado? Não sabe nada da sua vida. Exato. Não viu um terço do viu que você já viu. Viu um comentáriozinho e aí a galera comenta assim, nossa, mas antigamente, quando ela começou na internet, ela era tão... É óbvio, gente. Olha o tanto que sofreu. Uhum. A pessoa vai ter medo de aparecer e falar alguma coisa. E isso virar um bololô e ela ficar pior. E aí a pessoa vai perdendo a essência. Vai perdendo, porque vai ficando com medo. Que conquistou as pessoas. Sim. Eu era a pessoa que mostrava tudo da minha vida. Hoje em dia, tipo, até tô com saudades. Assim, eu quero voltar a postar e foda-se, sabe? Porque, tipo assim... Eu tô nessa fase agora. Mas, amiga, eu zero ligo. É por isso que eu não leio o comentário. Tipo, eu faço minhas coisas. Antes eu ficava, tipo assim... Seu direct é aberto ou não? É aberto. E você não lê? Eu não leio, sabe? Porque eu leio algumas coisas, sim. E eu tento sempre focar nas coisas boas. Porque às vezes a gente tem 100 comentários... Bom, se a gente vê um ruim, a gente quer responder. Eu parei com isso. Porque parece eu falei, cara, tem 100 pessoas incríveis me elogiando, me colocando pra cima. Por que eu vou perder tempo? Então, e eu achava que eu tinha facilidade com isso. Porque fala, ai, good vibe, não sei o quê. Mas eu sempre pensei assim, não, eu vou valorizar quem falou um elogio do que quem falou uma crítica. Entendi. Mas chega uma hora que não há... Tipo, dependendo do momento que a gente tá vivendo na nossa vida, não há saúde mental que deixa a gente tão forte. Então, assim, podiam as pessoas fazerem isso que a gente fez agora. Vai, cara, ao invés de criticar, por que você não deixou um elogio? Você não gosta daquela pessoa? Vai na página de alguém que você gosta, deixa um elogio na foto dela. Se você não gosta do conteúdo, simplesmente não acompanha. Eu não entendo essas pessoas que entram no nosso Instagram só pra falar alguma coisa ruim. Sabe, e às vezes você olha, a pessoa nem te segue, né? Tá, mas o que vocês fazem? Vocês bloqueiam? Vocês excluem? Eu não bloqueio. Eu acho que bloquear dá muita moral, cara. Você vai na página da pessoa, eu nem bloqueio, nem apago, nem nada. Eu só, tipo... Mas é que eu acho comentário ruim, dá margem pra outras pessoas falarem mais ainda. Mas sabe uma coisa? Eu ficava mais incomodado, tipo assim, se vocês quisessem entrar lá no meu direct que é aberto e responder alguma coisa sobre o meu trabalho, tipo, não gostei disso, achei esse vídeo chato, piriri. Tá mara. Só que, tipo assim, teve uma fase na minha vida que as pessoas entravam no meu Instagram pra comentar, tipo assim, nossa, seu nariz é grande, nossa, teu dente é torto, nossa, tua pele não tá legal. Aí você tá calmo. Tipo assim, coisas que eu sei. Então, assim, não era uma opinião sobre coisas que eu poderia mudar. Porque eu trabalho um vídeo, só que era sobre a minha aparência física, uma coisa que eu não conseguia mudar. Porque uma roupa, você troca se a pessoa não gostou. Uma maquiagem, você tira. Agora, quando a pessoa chega e fala assim, nossa, então, o teu nariz é feio, o que eu posso fazer pra mudar meu nariz? Eu não quero fazer plástica. E outra coisa, Rafa, tem, tipo, a questão que você, por exemplo, não se incomoda com algo. E aí você começa a reparar. E aí a pessoa começa a falar tanto que você começa a reparar e você quer arrumar aquilo que você nem se incomodava antes. Então, aí começa todo mundo querer mudar isso e aquilo, aí a galera critica que você tá mudando também. Então, ninguém nunca tá satisfeito. Não, essa ninguém verdade. Tá. Mas ninguém é por isso que eu nunca faço nada, porque as pessoas nunca estão satisfeitas. Essas pessoas que, tipo, não. Talvez não tenha um Instagram público e que vão lá criticar, elas não têm ideia de como é estar do outro lado. É só isso que falta, é só você se imaginar do outro lado, sabe? Que a pessoa nunca recebeu isso. A pessoa não recebeu uma crítica dessa, nunca viu verdade, um monte de né? gente falando sobre um problema. Não, você pode ver que. É só se imaginar do outro lado. Quando acontece alguma situação, tá? Tipo, a pessoa vai lá, xinga. Aí a pessoa, vamos supor, me xingou, eu vou lá, ponho deixo mostrar o arroba dela. A pessoa fica desesperada. Desesperada. Desculpa, pelo amor... Já aconteceu comigo também. E a pessoa, tipo, pelo amor de Deus, desculpa. Não sei o que, se não pagar, vou processar. Então processa. É tipo, recebe de volta o que você deu. É. Tipo isso. Eles não aguentam. Imagina, eles aguentam tudo que a gente Exatamente, aguenta, todos os dias. E uma coisa que eu comecei... Que, na verdade, acho que eu meio que sempre fiz e comecei a fazer é falar só de assuntos que, tipo... Eu tenho certa... Certo Cê sabe. Conhecimento. Uhum. Um pouco, amiga, mas não é um saco que a gente fica deixando de ser a gente, entendeu? Mas é. Só que aí eu pego e falo não o quê? É o certo. Sei lá, sobre um assunto que, tipo, vai, da minha marca. Você tem embasamento, sobre moda, uma coisa que você fica mais. Tipo, saúde mental, eu chamo as pessoas pra falar. Eu falo, às vezes, um pouco sobre educação, maternidade, que é uma coisa que eu pesquiso, eu gosto muito. Ou então, um pouquinho no meu dia a dia, discretamente. Porque daí, cara, pelo menos eu tenho, assim, um argumento pra se a pessoa. Caso a pessoa seja uma pessoa que esteja a fim de debater, trocar, né? Eu adoro quando a Mariana vai se defender. Se alguém fala uma coisa, ela vem, tipo, dar uma resposta. É, você não discutir no sentido ruim da palavra. Mas, tipo assim, quando você vai discutir sobre um assunto, daí pelo menos eu consigo...
argumentar e a gente pode trocar uma informação. Agora, o povo também às vezes quer que a gente fale sobre tudo, entendeu? Eu não vou ficar falando sobre assunto que eu não sei. E eu realmente não falo sobre coisas que eu não. Eu também não falo. Eu prefiro pegar e dar voz pra uma pessoa que criou um conteúdo falando sobre algo que eu não entendo do que eu falar uma coisa e ser a lesa. Sem chance. Tô super querendo vender. Tô querendo vender cursos. Vocês querem comprar? Uhum. Não. Sim. Sim, senhora. Detalhe, gente, tá? A gente fez isso lá em Punta e teve uma outra vez que a gente fez isso na Teto também. É verdade. A gente obrigou. A Bruna quebrou meu nariz. Quebrou o nariz da Raquel. Quebrou da Raquel. Tava baixada, a gente tava meio bêbada, né? Mas por que quebrou de quebrar? Quebrou? Tortou. O nariz assim, mas eu nunca arrumei. O nariz dela, ela é tipo retinho, agora tá meio. Meio tortinho. E eu quis. Não! Juro pra Deus, eu tenho foto. Ela agachou. É, tem foto antes e depois. Quando eu fui falar com ela, ela levantou na mesma hora, mas com tudo. Com o cotovelo aqui, ó, com o ombro, na verdade. Eu fui, aí assim, eu fui pra Miami no dia seguinte, com muita dor, e falei, ferrou, eu vou precisar ir pro hospital aqui. E eu lembro que nesse dia eu passei mal também de sinusite. Não, eu tava com... Como que é? Infecção urinária. É. Que vocês me levaram um remédio lá no quarto. Eu fui na farmácia comprar. E ela com o nariz gigante me levando remédio. Passada, amiga. Ô, dá pra gente brincar de eu nunca? Amiga, para de meus comentários. Tá, mas eu te olhando pessoalmente. Legal. Não é. Eu tô gostando, véi. Para, isso faz mal. Tá, vamos ver. Que brincadeira. Ai, tá vendo? Amiga, mas tá zoando. Mas para de... Ela tá me irritando. Vai ter uma briga ao vivo. Amiga, gente, ela fica vendo os comentários. A Tatá não quer que eu leia vocês, viu? Olha, não, mas Rafaela, é que eu achei a Rafaela Félix muito gente boa. Mas é que a produção, nossa equipe aqui, filtra tudo e manda os bons, entendeu? Ah, então tá. Entendeu? Tá, deixa com nós, depois no final nós lê. Bloqueia as ruins também. Bloqueia as ruins. Vamos fazer Eu Nunca? Vamos. Ah, não vai valer? Eu já vou fazer de tudo, vou sair daqui louca? Não, a gente pode ir dando golinho. Eu queria lembrar de mais coisas que a gente já viveu, assim. Mas o que é agora? Pode ser depois do nunca. Porque a gente não vai ficar 12 horas aqui? É, hoje. Você tava no Coachella, não, né? Não. Não, foi o Eu não tinha visto. Meu sonho é pro qual agora tem visto. Coachella é loucura. Amiga, minha primeira viagem internacional foi teu casamento. Eu tô falando sério. A gente tem que ir pra Califórnia juntas. Não, sim. A Raquel. Não, tipo, a época da minha vida que eu imaginava morando com a Raquel. Sabe uma época que eu, tipo assim, tudo chamava que eu queria, tipo, você... Acho que tem eu queria que ir pra minha casa no Rio, cara, passar qualquer quanto tempo você no quiser. No carnaval, save the date. Acho que vai ter. Que e aí, gente, olha que vai ter minha festa, hein? Quando? Dia 15, sábado. 15. Mas aniversário de aniversário? Eu aniversário? Eu também não, tô sabendo agora? Eu também não, convidei ninguém, não convidei nada ainda. Mas ela se avisou lá no... Gente, ninguém foi no meu aniversário. Claro, você mora muito longe, amigas moram no Rio. Ai, minhas amigas do colégio foram daqui pra lá. Eu não fui convidada, né, amor? Eu nunca. Vamos brincar, vamos fazer brincadeiras, que eu sei que o brasileiro ama brincar. Brasileiro ama brincar. Gente, deixa eu falar uma coisa agora, vou levantar uma pauta. Tentando inserir a público. Vou levantar uma pauta, rapidinho. Gente, você tá com a mão gelada, tô. Amiga. Amiga, então, deixa eu levantar a pauta. Eu tô prestando muita atenção, eu quero saber deixa a pauta. Deixa, Carol, ninguém presta atenção em mim. Fala, Tatá. Alguém aqui ainda tem contato com a Hippie? Eu queria ligar pra ela ao vivo, pra gente fazer as pazes, todo mundo. Ninguém tem contato com a Hippie? Ai, eu vou tentar ligar. A última vez que eu viajei com a Hippie... Eu nunca briguei com ela. Eu também nunca briguei. Eu também não. Acho que ela vai ser o tipo de pessoa que vai querer fazer pazes ao vivo. Peraí, vocês brigaram? Não, mas ela parou de falar. Então por que fazer pazes? Tá ligando. Parou de me seguir. Ela não fala com nós, mas eu nunca briguei com ela. Gente, eu vou no banheiro, licença. Será que ela vai atender? Eu tô ligando. Amo e adoro. Sabe com quem que eu falo muito? Com a Lu. Eu vejo a Lu, tipo assim, eu vejo a Lu numas cachoeiras. Eu falo, Lu, onde que é essa cachoeira? Tipo assim, nossa, eu quero... Nossa, eu acho que eu vi ela no Lu shopping hippie? Semana passada, irmã dela. Vou te entender, amiga. Ah, Gabi, você tá assistindo, a gente atende. Gente, manda mensagem lá no Instagram da Gabi. Mas me conta uma coisa, quando que foi essa virada de chave que vocês... Que... A gente não sabe, amigo, juro. Mas eu gosto muito dela, eu queria voltar a falar com ela. Ela é legal, eu gosto dela. Você também, Raquel? Você fala com ela? Hoje em dia a gente não atendeu. Então ela não atendeu. Então vamos lá, próximo, eu mas nunca. Tem mais alguém pra ligar, Telas? Vai, gente! Porque brasileiro ama uma fofoca, né? Brasileiro... O que que brasileiro não ama? Gente, fala uma coisa que brasileiro ama. Fofoca. Açaí. Cerveja. Açaí. Cerveja. Cerveja. Feijoada. Saco, fofoca. Carnaval, aquelas que vão... Ah, é. Como fala? Os clichês. Tá, vamos fazer um nunca. Tá todo mundo copinho. Amiga, você vai ter que... Eu não tenho copinho. Ah, a Flávia tá... Calma, a Flávia tá no banheiro. A Flávia gritou um calma! Eu também quero muito fazer xixi, gente. Eu também. Tô esperando um momento. Eu bebi duas garrafas d'água e bebi. Um momento clima tenso pra eu também tô aqui segurando. Por que clima tenso, gente? Tô zoando. Não vai ter.
Gente, essa conversa aqui é perdida. Que foi? Ô, Lou, que você tá? Ninguém me avisou. Seu batom? Quem? Ninguém enxergou. Ah, porque elas não estão fazendo. Tem que fazer. Que é isso? Sem querer. Jogou o quê no lixo? O batom da Marsade. Ah. Jogou o batom da Marsade no lixo. Vape? Não. Mas vocês não fazem isso de vez em quando? Assim, às vezes eu quebro o ovo, exemplo, Tom, quebro o ovo e jogo o ovo no lixo e jogo a casca na panela. Pega o batom da Marsade pra mim que eu joguei sem querer. Eu não acredito. Amiga, pega lá com a mãozona. Pode lavar, né? Pode. Ô, gente, vai ter um corte gente, desse. Ah, sacanagem que a Marisade não tá aqui, né? Mas ela não era. Nosso privado, hein? Gente, eu mandei mensagem pra Marisade, falei, Mari, cê depois vai? Do podcast, vamos, eu posso dormir na sua casa. Pedi pra dormir na casa dela, amiga, não, sou, não era do nosso canal. Então tô tentando ligar de novo pra Hippie. A gente tinha que fazer um podcast só com o pessoal do aliás, privado. Então, de dormir, você quer me contar pra só com quem? Ai, amiga, minha privados. Mãe tá em casa. Privados. Não, não tá tem mesmo. Lugar. Você alguém fala, vem pra minha casa, vem pra minha casa. Aí quando eu preciso, fala que não dá. Amiga, você pode dormir em casa, só que hotel, né, na minha casa não tem cortina. Normalmente eu não tenho. Deixa eu ver. Minha casa não tem cortina. Você dorme no quarto que não tem cortina? Então pode dormir lá. O quê? Fala o microfone. Eu ia fazer xixi, a Rafa foi lá no meu lugar. Porque o Bala não vai deixar. Ela falou que eu vou ficar no WZ. Vou perguntar pra ela. Aí, lavei. Olha falando no microfone. Olhinho, a Raquel vai dormir em casa. Aí quando vai pra São Paulo, sai de casa. Carente. Aí, eu tô carente? Eu sempre tô meu jeito. Ai, ninguém me dá no atenção, WZ, vocês falando entre vocês. Hoje que eu preciso, ninguém me estendeu a mão. Eu quero. É assim que funciona. O que rolou? Eu sou pálida. Que toda vez que eu venho, vocês ficam, quando vai pra São Paulo, fica aqui em casa, aqui em casa, aqui em casa. Aí hoje eu preciso, não tem onde dormir. Amiga, dorme na minha. Olha lá, finalmente. Por isso que atrasou. Uai. Eu realmente tô Flavinha, dizendo. Conta pra gente como tá a sua rotina agora. Nossa, amiga, achei que alguém... Quais são os novos projetos? Como que tá a sua vida? Uai, mas tem muita gente aqui pra eu um falar só de mim. Não, cada um vai falar. Ah, é? Oxe. É. O que vocês querem saber? Não, como que tá a sua rotina agora? Você não tá postando muito sua rotina, amiga. Você tá postando trabalho, trabalho, trabalho. Pois é, amiga. Eu tô trabalhando, trabalhando. Mas é que é um pouco desse assunto aí que vocês estavam falando. Eu tô numa fase meio fragilizada, assim, que eu não queria entrar nesse assunto agora. Não queria, tipo, postar muito da sua vida pessoal. Eu percebi que você ficou... Tristinha. É, mas é também quando a gente tá mais fragilizado, também... Parece que falar piora, né? Quando pega pesado. Com não, também, e as pessoas né? pegam não, muito não, desculpa, pesado. Pelo amor de Deus, eu não sabia. Não, por isso não, que eu amiga, pego não o é só... Imagina, tá doida? Que calma, que gente, eu vou fazer xixi. Barraco. O que eu perdi? O que eu perdi? Barraco. Que não, não, não. Tá conta! Mentira. Amigo, como tá essa rotina? Conta você. Quais são os seus novos projetos? Você... Eu ia falar de uma coisa sua, não pode, né? Não, eu tô com um projeto que era secreto. Aí até tá a boca dela de sandália arrebentada. É porque assim, ó, eu tenho um negócio... A boca dela é de sandália arrebentada. Por quê, e minha... gente? De quem? Sim. Não, boca de quem? Boca de sandália arrebentada. Boca de sacola, amiga. De quem? Da Raquel. Da Tatá. Deixa eu ver. Ah, eu acho que era da Raquel. Não. Amiga, eu bem pensei, falei, mas Raquel... Mas olha aqui, quem deu a ideia fui eu. Você vai admitir que fui eu naquele dia que você tava me ligando, você tava indo pra casa de quem? Não, sim. E eu falei, amigo, você não me falou que era segredo. Se você me falasse que é segredo, eu não falaria, velho. Não, aí eu cheguei... Eu... Ah, do podcast? Só, eu tenho um negócio... tá. É o seguinte, eu tenho um negócio que eu gosto de deixar tudo idealizado, redondinho. Por mais que... Depois que tá pronto, aí eu gosto de falar. Perdão. Mas não, tá fica certo. Tranquila. Tá tudo... É porque assim, é que realmente, eu não sei se tem alguma interferência ou não, mas eu prefiro acreditar que... Não que, tem, que nosso santo sabe, é forte. Ninguém estraga. Vai dar certo. Não, mas vai dar certo, que tudo... Tudo vai dar certo. Eu acredito nisso, que quando sabem, estragam. Eu também, acredito muito. Não, mas aí, tipo assim, eu só... Eu tô com esse projeto, que ainda não tem nada certeiro. Não, amigo, tem que agilizar, amigo. Ser... Eu quero vocês todas. Gente, óbvio. Vocês não estão entendendo. Quero. Não. Vai ter microfone pra cada uma? Porque aqui vai não tem. Vai ter, amor. Amigo, quero saber. Eu vou contar. Eu vou contar. Ah, eu não consigo falar. Mas é que assim, ó, eu guardo muito segredo. Eu não consigo chamar o Rafael de amiga, porque... Ele era amigo. Porque ela me conheceu há muito tempo. Véio. Não consigo eu trocar. Chamava, agora eu aí eu falo pra ele. Eu falo comigo e miga toda hora. O que você prefere? Ele tanto faz. Sim. Real. Mas sim. Deixa acontecer naturalmente. É que eu não tenho um pronome certo. Não, mas você é tudo. Bom, vou te contar. Você é seguinte, tudo de bom. Eu e o Lucas, a gente vai montar um podcast. Falou! Olha qual é! A Tatá já gritou, a outra... A boca de sandália. É o seguinte, ai, eu e o Lucas, a gente quer montar um podcast. Sim, e vai ser muito incrível. Porque, gente, eu não sei se vocês conhecem o Lucas, mas o Lucas é uma das pessoas mais incríveis. Ai, gente, o Lucas é muito incrível. Eu amo a sobrancelha dele. Só que, amiga, o Lucas é assim, ó. Mas é que assim, ó. A gente tem um momento sério, eu consigo falar as coisas sérias. Só que ele é o engraçado Luca, sem saber, tipo assim, só né? Só que o Lucas é full time, amiga. Tipo, ele mora comigo, eu falo, amiga, vamos falar sério agora. Amiga, ela é muito... O Lucas é muito engraçado. Demais. Eu acho que ele não consegue trazer pra internet um terço do... Gente, vocês conviveram ele com o Lucas é no off. O Lucas é muito engraçado pra ele cima, é amigo, companheiro. Você fala A, ele fala B. Ai, que amiga. Não, o Lucas é não, incrível. Ele é demais. É sério? É uma das pessoas mais... É uma das pessoas mais incríveis que eu já conheci na minha vida de internet. Porque ele, tipo... Gente, mas eu amo assistir vocês dois. Ele é muito... Eu amo. Ele é 100% incrível.
escola lá nos Estados Unidos? Em Los Angeles. Em Los Angeles foi a melhor. É porque você... Não, para, eu acompanhei aquele dia na praia do caiaque. Sim. É, como é que é o nome daquele negócio? Caiaque. Barquinho, caiaque. Não tem nome. Gente, que você, esse cara lá largado. E o povo, fala assim, nossa, o Lucas fica assim, gente, ele era daquele jeito. E a mulher do cara? Sim, ele falava inglês, ele não conseguia falar. Eu lembro, falei, Lucas, Ross. Ele não sabia falar amo Ross. Eu amo Ross. Vocês falam Ross? Ele falava, sei lá como ele falava. Mas ele não sabia, o Lucas não consegue falar o R, ele é tipo cebolinha. Aí ele tipo, falava com L. E aí não era proposital, era do Lucas isso. Enfim, amiga, te amo, beijo. Gente, peraí, ela vai morrer muito. Eu quero ir, gente. Não, mas ó, vocês estão convidadas. Amigo, mas você também é muito engraçado, véi. Obrigado. Não, gente, só que você... Obrigada. Sabe o que eu acho incrível da Rafa? Tem dia que eu pesquiso, tipo, Rafa Uckmann Stories. Aí, no YouTube, sério. E aí eu fico, tipo, olhando... Ele pensa muito rápido. É verdade. É muito engraçado. Ah, obrigada. Gente, eu não sei resolver elogio. Eu tô tipo assim, ai, obrigada. Eu sou, tipo, tímido pra essas partes. Eu não sei. Eu fico meio desconfortável. E na vida real, exatamente igual. Tipo, como é que você foca pra mim? Não, eu acho mais só. Porque tem muita gente que força pra gravar. É verdade, ele é assim. A Rafa faz... Ai, mas é que é isso, amor. Eu não deito. É engraçado o dia inteiro. Ai. O dia é a dupla dinâmica. Gente, o que tá acontecendo? Ai, a gente pode rir, se a gente puder rir também do stand-up. É, então. Vai ter stand-up? Conta. Vamos a rodada xixi, e aí a gente começa eu nunca. Tá, que tá gente, a Bruna tá cheirando o microfone, ela tá louca. Ai, que a Tatá enfiou dentro no meu olho. Gente, rolou uma coisa muito... Ela tava cheirando o microfone, e a outra deu uma dedada no olho dela. É mentira. Não, amiga, pelo amor de Deus, foca no que você tava falando. Olha só, agora eu vou falar, vou me defender. É a mesma coisa que a Bia, Boca Rosa, falou que ela ia morar lá em Alphaville. E ela não me falou que era segredo, velho. E aí, o dia que veio, a gente tava entrevistando alguém, eu... Ai, vai morar em Alphaville todo mundo, pra gente ficar todo mundo... Nossa, coisa. A boca de sacola. Falei, a boca de sacola. Falei, ai, tá indo todo mundo pra lá, fulano, a Bruna foi pra lá agora, ciclano, não sei o quê. Pois bem, ela manda, tá! E eu, amiga, não sabia. É. Eu não sabia, velho. Não sabia. Então, assim. Era uma coisa que provavelmente você até achou que vocês tinham falado já. É, né, porque como a gente conversa aqui tanto, pra mim eu tô conversando que ninguém tá vendo, a gente tá falando normal, entendeu? E aí, agora, se for me contar uma coisa, aprendam. Fala, não conta pra ninguém. Já avisa antes. Amiga, você ama muito morar em Alphaville, porque é muito. Você mora lá. É muito longe. A Tatá sempre vem em casa, mas, amiga, a gente é que eu moro no Morumbi. Do Morumbi ao Alphaville, deve ser quantas? Umas 2 horas. Tá louco? Bom, pensa pra Fernandópolis. A Tatá sempre vai na sua casa? Olha, eu vou na sua casa, amiga. Eu nunca fui na sua casa. Não, amiga. Você fala, tipo, Rafa, vem aqui em Alphaville. Ah, tá. Aí, você tipo. É porque ele nunca chamou, não, né? Lógico, porque você só vai na casa da Luísa e da GK. Pronto, agora, mas elas moram do lado de casa. Mora em Alphaville? Não, a Luísa mora perto de casa. Mudou? Ela mudou. Agora? É a boca de caçapa aí, ó. Boca de sacola. Ó, tem mais uma pessoa muito legal no chat, que eu achei maravilhosa. A Mariana. Gente, então, a gente dá um abraço na Flavinha. Ai, linda! Abraça aí. Pega pra abraçar real, né? É que amiga, como nós abraça, gente? Eu não, então. Tá bomzinho. Tá bom, amiga. A gente te ama. Chora. Ai, a gente te ama. Tem muita gente que te ama. É, amiga. Você é mais incrível, não acredito muito. Que as pessoas falam, elas não te conhecem. Vamos fazer uma brincadeira, caceta. Você é maravilhosa. É verdade. Vamos lá, que a gente vai começar a frase. Não começa a frase, tá, então vamos. Gente, o que que é isso? O que rolou? Calma. O que que tá rolando? Vai, vamos lá. Quem não ama? Tem que falar, gente, tem que começar a frase. A Bruna tá bêbada, real. Gente. Eu já tinha ficado bêbada assim, não. Brasileiro, gente, eu tô feliz, eu não tô muito bêbada. Não. Gente, deixa eu falar uma coisa. Tem uma coisa que brasileiro... Lá vai. Ai, meu Deus. Eu vou explanar. Posso explanar? Não, depois eu falo. Gente, tem uma coisa que brasileiro ama, fofoca com as amigas. Então vamos fofocar, vamos fazer Eu Nunca Agora. Começou. Pega todo mundo. Ai, eu achei que tava vindo publi. Nossa, eu jurava que era um publi. Ela fez entonação de publi. Gente, vocês já conhecem agora o iFood? Mas é. Pão de desconto. Mas é. É publi? É. Ah, tá, fica quieto, então. Viu como a gente faz bem? Ela, já né? Tá feito publi? Já tá feito publi? Já. Ô, gente, a gente vai tentar ligar pra Gabi Brandt. Mas depois do Eu Nunca. Porque estão pedindo muito aqui pra gente ligar pra Gabi. Vai ligar pra quem? Brandt. Vamos ligar pra Gabi Brandt. Liga pra Gabi Brandt. Tá, Lia. Vou ligar aqui. Liga. Que a Rip não me atendeu. Tá na cara dela. A Gabi não me atende. Tipo, nossa, visito. Gente. A Gabi, ela... A Gabriela, assim... eu tenho um negócio pra falar. A Gabriela Brandt. Ela não responde o WhatsApp. É a outra que vai me irritar. Não, sabe o que ela responde? Você sabe o que a Gabi mandou pra mim? Ela mandou assim pra mim esse dia. Oi, amiga, saudade. Me manda a figurinha. Aí eu mandei, ela nem... Ela cagou pra minhas figurinhas. E outro dia. E eu sou a melhor com figurinhas. Outro dia. Amiga, eu tô bêbada. Ela com.
Oh, oh, meu Deus! Mentira, Davi! Gente! Não, não é Davi. É Davi o... Oi, Gabi! Oi, dá, dá um oi! Ai! Coisa mais linda! Não, não quer falar, não? Gente, ele tá muito grande! Tá bom. Não quer, gente! Oiê! Nossa, tem que como ótimo. Você responder a gente como no WhatsApp? Vida, tô gente, tem como você responder a gente no WhatsApp que tá rolando aqui que você não responde as pessoas? Não respondo mesmo. É, então. Não, isso é verdade. Isso é verdade, eu tenho esse defeito. Eu tenho não, esse e outro dia eu pra ela assim, hein? Larguei meu. Mas, Gabi, você não tem esse direito de não responder. Eu te conheço desde São José do Rio Preto, São Paulo, Brasil, amor. Não existe. É o quê? É o quê? Peraí, filho. Fala de novo. Eu falei que você não tem esse direito de não responder, porque eu te conheço desde São José do Rio Preto, São Paulo, Brasil. Não tem essa opção. Agora, tipo assim, você não tem essa opção. Eu tava contando que você chegou e falou assim, oi, Rafa, saudades, me manda figurinha, eu mandei figurinha nenhum. Oi, amiga, que engraçado. Não. Eu sou demais. E eu, ela... Você aquela... ficou sem o press kit da Mariana. Não, ela comprou uma peça na Mine. Fiquei maravilhosa, feliz. Ó, oh, tá e falando. Aí, é, chegou lá com um negócio. Tinha uma, um negócio na alça e eu tava lá ajudando ela. Aí, amiga, resolveu. Miga, amiga, amiga. Três dias eu tentando falar, nervosa. Você fez o quê? É, o negócio, quando você me chamou no WhatsApp... E aí, eu e aí, você fez um cocôzão aqui no bumbum? Eita! Davi, cagou. Acho que a criança, criança cagou ao vivo. Ele cagou nela. Mariana, você viu que ele amou o que você falou, né? Que ele falou que ele fez um cocôzão no bumbum, no meio da tua frase. Ele cagou. Literalmente cagou. Eu amo. Cagou pra ela. Davi! Você é muito maravilhoso. Você viu o cocô? A mão, assim, você tá viu o cocô? Ô, Gabi, cê... olha aqui, você tem que vir aqui, tá? Eu tenho, amiga. Você não tem data pra mim? Mentirosa! Você vem sexta, sábado e domingo só. Fala assim, ó. Fala assim. Gente, a mamãe vai limpar meu cocô, valeu? Tá bom, beijo! Beijo! Beijo. Tchau! Amiga, tô te ligando. Teu condomínio tá te ligando. Será que a gente tá gritando? Não, amiga, não é beijo. É Alphaville. Ah, é o outro? Ah, tá. Ué, é muito chique isso, né? O condomínio liga e fala. É um saco! É, é chique, nada! Amiga, não tem interfone no condomínio. Nossa. Liga no celular o dia inteiro. Tá inteiro. Qualquer coisa, entreguinha. Tá, é assim, esse daí liga o dia inteiro. O outro você demorava 10 dias pra chegar. Pra chegar no apartamento dela. Passava 30 minutos. Chegou morar no Morumbi uma época, né? Era foda ali. Gente, é, vamos brincar, gente, rapidinho. Vamos fazer ou nunca, vai. Se tem uma coisa que brasileiro ama... Se tem uma coisa que brasileiro ama, é fofoca. É fofoca, é comida, é bebida. É tudo que é de melhor junto com então as amigas. Então vamos fazer ou nunca. Brasileiro ama isso. Vamos! Tá todo mundo com copo? É isso que eu quero saber. Aqui, então. Ai, será que eu posso fazer xixi antes ou não? Ai, mas pode. Ah, melhor, porque ela já vem no clima, vai. É o pior que eu acredito. Já vem no climinha. E você é a tia do rolê. Amiga, tá tudo bem. É a fase da sua vida. Vai, amiga, logo, calma, tô te esperando, eu tô me mijando também. Eu nunca roubei. Eu acho que eu já roubei quando eu era criança. Pensado, você já roubou? Ah, não, peraí. Roubou? Eu já furtei. Não, eu roubava quando eu era criança. O que é que você roubava, gente? Ah, eu ia no boteco, era o bar do Reginaldo, na esquina da minha casa. Eu roubava doce. E agora? Vamos dar, eu tomando golinho. Gente, foi o Júlio que mandou isso aqui pra Bruna, tá? Vamos, então. Meu Deus, a luz! Gente, a Mariana quebrou o cenário. A Mariana quebrou o cenário. Apagou a luz, gente. Não apagou. Apagou sim, tava muito mais... Ah, tava virado pra cá, desculpa. Nossa, gente! Tô quase pegando mais coisa pra comer, porque... Pega, amiga! Já comi tudo, tem já comi coxinha. Vocês pediram a tapioca da Rafa? Eu cheguei aqui que parecia que eu nunca tinha visto comida. Nossa, na minha vida. Nossa, você não pediu a tapioca forma. Da Rafa? Ah, você... Não tem problema, fica tranquila. Fica tranquila, tá em fica jejum tranquila. Só. Não, agora eu vou falar, sua assessora disse que você queria uma tapioca e um cappuccino. Sim. Falei, amor, não tá indo no SBT, não. Amor, mas porque todo mundo comeu coxinha, McDonald's vai chegar, eu não posso pedir uma tapioca? Mas quem deu esse direito? A gente nem perguntou o que você ia comer. Não, vocês nem me perguntaram. Você come McDonald's? Já tava me socando. Eu como McDonald's, eu queria uma tapioca, tava em jejum. Tá em jejum? Gente, meu Deus, gente! Zoando. São 7:30 da noite. Tá em jejum. 8 horas de jejum, gente. Tá de jejum, amigo? Então, não, calma. Não jejum, tá jejum, jejum. Eu comi, eu tomei um café, é porque eu acordei, aí eu já tava atrasado. Porque antes de vir pra cá, eu fui gravar um negócio. É que você acorda 4:30 da tarde. Tipo isso. Verdade, aí eu acordei. Tapioca não, de não precisa, gente. Fica tranquilo, relaxa. Não, vai pedir, já pediu. Pode pedir. Tá, é de frango com catupiry. Tem frango catupiry? Não sei, tô procurando. Não, então gente, relaxa. A Mariana tá se matando no banheiro. Gente, a Mariana caiu no banheiro. Caiu no banheiro. Gente, o absorvente da Mariana voou aqui.
leite também. De mamilo. Nossa. Aquele de grávida. Gente, eu ainda tô chocada que eu vi. É cutícula de leite saindo da. Eu também. Você viu? Eu vi partícula. Eu também. Será que o meu tem? Aperta. Gente, olha. Ai, dói, não tem aflição. E eu aqui, ó. Eu dividi o microfone com a Carol. Amiga, o seu vai inchando, não é? Tá duro. Eu imagino. Ai, tadinha. O Enzo tá o quê? Com 3 meses? Tá com 3 meses. Posso ver uma foto? Pode. Gente, quem que vocês acham que o Enzo parece mais? Eu falei que agora, olhando a Carol, assim, pessoalmente... Eu acho um saco falar, mas igual o Ivan. Gente, mas olha o olhinho daqui pra cima. Tipo, dessa parte aqui, essa parte aí inteira, eu acho uma Carol. Mistura dos dois também. Eu jurava que a Flavinha ia falar assim, ó. Gente, agora quem que vocês acham que vai ser mãe? A Bia, eu acho que é mais mistura. Porque eu acho a Luiz igual o Thiago. Amiga, é a cara do Ivan. É a cara do Ivan. Não. A Bia, eu acho a cara do Júlio, gente. A Bia só tem o cabelo loiro. Amiga, ela é a cara do Júlio, não tem como. Igual. É a cara do Ivan. Eu acho a Bia mistura, eu acho. Ah, tá, te amo. Por isso que eu te amo. Tá, eu vi. Vamos começar. Oh, que camisa que linda, isso? Mariana! Da onde que é isso? É da tua marca? É fofoca. Amiga, por que você não é demais? Ela é assim, ó. Gente! Você tá vendo? Caralho! Bronze, amore. Que gata. Gente, só tem uma coisa que... Você faz esse bronze, mana. Gata. É Skelt? Só você que é Skelt? É. Amiga, eu também tô toda de Skelt aqui hoje, você não tá sentindo. Só valorizar o meu público que tá no ar. Sentindo meu perfume. Gente, acho... gente, tem uma coisa que brasileiro ama. Gente, ela vai tentar de novo. É Skelt. Vai, amiga, vai. Se tem uma coisa que brasileiro ama, é Skelt. E eu nem faço público pra Skelt. Eu patrocino, pode até lá. Eu amo Skelt também. Amiga, eu acho eu que. Antes de vir. Eu acho que Skelt, eles têm medo de mim, porque uma vez era pra fazer um publi pra eles. Aí eu falei, Murilo, meu amigo, passa em mim. Eu fiquei parecendo, sabe o que é um frango de padaria, porque o Murilo não deu um pump, ele deu 3 pumps, eu fiquei parecendo essa toeta do Oscar. Aí eu acho que eles ficaram com medo do cliente, falou nunca mais me contratou. Você tá brincando? Juro, porque ele, você não tá entendendo como que eu fiquei. Era no meu aniversário. Aí eu tava vendo as fotos, falei, gente, eu não deveria ter ido no meu aniversário. Porque eu tava tão bem com o vestido vermelho, eu tava assim, ó. Brilhante. Gente, mas você tem uma... Vai, Tata, vai. Vai. Você tem uma coisa que brasileiro ama, é fofoca com as amigas. É. Então, é comidinha. É, vamos fofocar? Vamos fofocar. Vamos. Gente, calma. Rafa, você bebeu de novo, véi. Ai, eu vou botar uma desculpa. Acabou. Gente, esse jogo nunca de vai novo. Acontecer. De novo! Vocês querem esse brincar? Não, gente, vai ter que ter um corte. Vai ter que ter cortado esse corte do corte. Alê! Faz uma figurinha aqui, ó. Saudade, juro. Ó, vamos lá. Vocês querem brincar de eu nunca? Vamos falar ou eu nunca. De quem é mais provável? Mas os dois! Eu nunca mais legal, não? Eu nunca mais legal. Dois, eu já dois, dei o cu! Os dois, vamos brincar dos dois! Vamos, vai. Quem já deu o cu? Eu sou a voz do povo. Eu sou a amiga, voz é a única povo. Coisa que eu tenho pra dar. Então eu, tipo assim, sou a pioneira, fundadora, embaixadora, PhD, mestre em anal giratório. Amiga, lembra do Lucas que ele falou alguma coisa que ele tava falando de dar o cu dele, né, Flávia? Eu lembro! Gente, peraí, tem um aqui importante. Eu vou começar o ano. Ah, não. Começou. Não posso jogar. Ah, eu nunca já? Pode, tá. Vai. Eu nunca beijei o Picon. Eu também não. Eu também não. Você, Carol. Não, nunca beijei o Picon. Ó, gente, deixa eu explicar. Eu nunca beijei o Picon. Quem já beijou, bebe. É isso. Entendeu? Ah, tá. Eu falei errado, mas eu nunca beijei. Eu achei maravilhosa essa, também não bebo. Olha lá, bebeu. Raquel, você nunca beijou o Picon? Raquel! Assume seus balas! Tá bom, bicha, assume! Já beijou o Picon. Não foi nada, ele é muito meu amigo, inclusive, pelo amor de Deus. Gente, exato. Ele é muito meu amigo. Mas a Raquel... Hã? Isso, era pobre, já foi a pobre. Amiga, olha aqui. Gente, vocês viram a Raquel fazendo a esfinge? Ela ficou gelida assim, ó. Não, mas é porque assim, ele é tão meu amigo que eu fico com medo das pessoas, sei lá, tipo... Não, amiga, gente, quem já beijou o Picon, não é quem beija. Engraçado, ela teve na minha casa tem umas 2 semanas, um final de semana, gente, eu correto? Eu nunca. Quando? Eu não sabia. Amiga, ela foi lá em casa um final de semana. Não chamaram. Nem chamaram. Não vou falar nome. Aí... Não, mas o que você vai falar? Ela começou a falar, a gente tava falando de um amigão nosso. E eu, amiga, você já ficou com ele? Você lembra, né? Ah, tá. Aí ela... Imagina! Eu nunca, jamais. Não tem problema de amizade. Aí eu, Raquel, miga. Já ficou, eu tenho certeza. Claro que não. Eu falei, eu aposto dinheiro. E ela, sincera, pra mim, só olhando. Só que a Mariana não esquece. Eu amor. Não fiquei. Eu também não esqueço. Você tá louca, não fiquei. Aí chamamos ele. Mentira, aí vocês chamaram pra perguntar se ela beijou ela. Aí ele. Aí também.
É, ela falou assim, não, não só uma, várias vezes. Não foi várias vezes, amiga. Foi, ah lá, e ela não lembra, amigo. Ela fala, ela nega, amiga, até várias vezes não. Eu adoro. Foi. Gente, a Raquel olhando pra mim, não era, não era, não era. E ele pra mim, nossa, ela é muito sonsa, e ela mandava áudio. Imagina, nunca, não sei o quê. Não, Raquel. Tenho certeza que não. Cara. Tá, depois a gente vai jogar esse nome no grupo. Tá. Próxima. Eu nunca roubei, agora eu quero saber que ele falou o que você roubava. Não, não roubei, furtei. Não, não. Quando eu era criança, eu furtava doce no bar do Reginaldo. É real, eu ia lá, aí tipo assim, vocês lembram de uns doces? Que era umas bomboniere que rodava assim, aí tipo… Aí abria a tampa e catava. Além de acabar, ele quebrou. Amiga. Quando eu abri, já tava assim. Obrigada, amiga. Tá, e que bar? Quem, Reginaldo? A memória excelente. Posso pagar? Não, né? Eu era criança, nem tinha dinheiro. Agora que você tá rica, você vai pagar. Não existe mais o bar do Reginaldo. Não existe? Ah, não, gente. Ou, bar do Reginaldo, tinha, sei lá, 5 anos. Mas tem que… Ó, só um PS. Fez que fez, que não bebeu, que já pegou o Picom. Eu? Claro que eu bebi. Bebeu, bebeu. Tá. Podemos outra? Óbvio, sei que não. Eu nunca… Ah, lá, tem uma pra você, Bruna. Eu nunca talerequei ninguém da roda. Né, ou Mariana? Você já talericou? É, Mariana! Você, Mariana, você vai beber! A Mariana tinha essa fama de talarica antigamente. Tinha fama de talarica? A Mariana tinha. Não tinha? Tá vendo a memória seletiva? Não, seu cu foi um. Amor, desculpa, amor, não sou eu, são as pessoas. Você nunca pegou boy meu. Não, e olha aqui outra, era meu boy antes. Não, não. Já era antes. Quem, quem? Não, da… Hã? Já era antes. Aqui? Amiga, tem dois. Nossa. É, mas era antes também, amor. Era tudo antes. O povo chega depois que você tá jogando. Tá bom, Mariana. Eu não vou falar nada. Tá, tá, tá. O que conta? Eu bebi, mas não. Todo mundo tá nada. Peraí, então o que era? Eu nunca. Você já talariquei? É específico ou. É talaricou. Talaricou joguinho dessa roda já? Não, eu talarico na cara. De vocês não, de vocês não. Talaricar é muito sério. Gente, não. A gente tá bebendo aqui, eu quero que fique claro. A gente. Pegar quem já pegou e todo mundo. Não, pegar quem já pegou. É que na época era tipo. Na época a gente. Mas assim. A gente tinha 15 anos, amor. Era, eu brigava. Foi, daí foi de novo. Entendeu? Assim. Quem? Mas tinha essa fama. Eu tô louca, eu inventei. Não tá louca! Não tá. Não, não aconteceu comigo, mas era bochicho de nosso canal. Aconteceu recentemente até comigo. Recentemente? Não, não. Recentemente há anos atrás. Eu com você? Depois te conto. Não, gente, eu tô muito curiosa. Nossa, agora também. Você é comigo, meu. A Jônia tá querendo virar o jogo. Não, amor. Fala aí. Não dá. Não dá. Eu quero saber, né? Não dá. Nossa, tá muito curiosa também. Nossa, eu estou. Não, também. Gente. Peraí. Não, não. Não, gente, peça. Tchau. Eu odeio não participar da fofoca. Eu tô, tipo, muito curiosa. Tá louco. Não, amor. Mas tá bom. Tem uma história quente na minha cabeça. Next, vai. Bebe, Mariana. O povo botando lenha na fogueira. Bebe, Mariana. Bebe. Bebe. Eu nunca perdi na levantada. Puxou esse eu nunca. Foi mais. É. Eu puxei, não, e sobrou tudo nela. Não, foi porque. Olha, Raquel. Olha! Olha! Não, foi porque essa semana a gente tava falando de uma história. Daí a gente falou. Ah, é? Ah, o boy, não sei o que das contas e tal. Aí eu, é, Bruna! Porque rolou a história. E yeah. Nossa, lembra? Por isso que eu falei pra ela beber. Nossa, é verdade. Nossa! Nossa, agora eu é horror. Ah, essa aí, essa. Não, não dá, gente. Não, já tô sabendo. É, Miriam, 7 anos atrás. Tá. Depois de conta. Vai, próxima, amiga. É, eu nunca caguei nas calças. Eu já. Depois eu já. De grande. Ah. Eu também. Nossa, eu já. Recentemente. Não, eu acho que faz. Recentemente? Não, faz 2 anos. Duas vezes. O meu, 2 anos atrás. Acho. Você cagou que dia na calça? Duas vezes, eu tô. Cagou agora? Quando? Acabou de cagar, inclusive. Domingo é o dia das crianças. Tá, você cagou agora? Você, amiga. Você cagou, Tatá? Ai, caguei. Tá chorando muito. Ai, caguei. Mas peraí, você cagou de cocô? Cocô ou uma borrada, uma freada? Um cocôzinho? Freada no shopping. Um cocôzinho? Daqueles que estufa calcinha e que fica com calombo? Eu tô curiosa, eu gosto de detalhes. Eu tô de... Fala agora, pelo amor de Deus. Amiga. É um trocinho? É um Ai, eu quero saber se é um troço ou não. Shopping? Gente, o canudo trouxe ela... uma vibe caótica. Conta você. Gente, elas estão mijando. Tá. Dente aqui. Thaís, vai fazer xixi. Você faz xixi na calça em vez de cagar, amiga. É rapidão. Eu tenho uma história muito boa pra contar. Não, para. Gente, ela tá pingando lágrimas.
Calma, a Bruna cagou no Guatemi, tinha uma filha. Eu caguei no shopping Guatemi. Não, não foi que ela cagou no shopping, ela cagou na casa, isso? No shopping. Conta, como é que foi? Mas vamos, eu tava comprando meu All Star novo. Ela cagou dentro da All Star. Calma aí. Então, peraí, ela cagou no shopping, tava dentro da All Star. Ela cagou na calça, não no shopping. Não, cagar no shopping é tá até tudo de boa, bem. Mas lá no banheiro ele caga, ela cagou na calça. É porque assim, eu solto muito pum, normal. Verdade. Solto bastante. Ela já foi minha roommate. Inclusive, e ela posta no Stories. Posta no Stories, tô nem aí. Só que eu fui peidar. E caguei. E aí, sabe aquela cagada que faz assim, ó? Tava no beijo. Que estufa. Ah, tá aqui, ó. Eu amei. Aí depois você não consegue andar, que fica esfoliando. Já aconteceu comigo. Gente, eu tinha tanta coisa pra comprar, dia das crianças pro meu sobrinho. Eu não consegui. E eu fui pro carro. Ai, é horrível, eu sei. Caguei nas calças, pesado. Não, e aí, amiga, isso... Ficou assada, né? Porque até chegar na sua casa, é. Beleza. Ai. Antes disso, eu caguei de novo. Amiga, mas vai no banheiro e tira a bosta. Na piscina. A amiga grudou. Mas não dava, não, gente. Eu precisava tomar banho. Eu caguei na minha piscina. Eu tava tomando sore, peidei e caguei. Puta, e aí eu saí com a toalha enrolada. E o Felipe falou assim, gente, mas por que você tá indo pro nosso banheiro com a toalha enrolada? Eu me caguei. E ela largou pra ele. Não acredito. E aí eu fui com a toalha enrolada, eu tive que limpar a toalha. Cagada! Amiga, mas para, você só não cagou, só com diarreia. Calma, onde é isso, amiga? Ai, isso na casa. Fui com a toalha cagada. Cara. Mas, amiga, eu tava choque dentro da piscina, só pra saber. Não, eu tava tomando sol. Eu tava tomando suco de tomate. Ai, e aí eu fui peidar, caguei. Amiga, mas deixa eu falar, você tá com disenteria? Mas era pastoso ou sólido? Pra eu entender. Eu dou muito cu. Pastoso. Meu Deus. Deve ser. Gente, deixa eu contar a história. Eu caguei nas calças. Vocês não sabem. Eu tava grávida. E aí, eu tava passando mal, tipo, em casa. E aí, o Julio ia jogar futebol. Ele falou, vamos comigo. Aí, eu falei, tá bom. Eu tava gravidinha. Tipo, gravidinha. Grávida tem licença poética. É, claro. Óbvio. Pra tudo. Não, agora eu tô pensando. Eu devia estar grávida, porque eu tava usando um vestido que eu não usava grávida. Já caguei, né? Tem que tomar. Aí, olha o que aconteceu, gente. Mas sério, tudo. Foi muito engraçado. Aí eu fui na quadra com ele. E ele jogando futebol lá, começou a me dar aquele reverter. Eu falei, fudeu. E eu tava de vestido. Falei, fudeu, vou cagar aqui. E aquele sabe aquele calafrio que esquenta aqui atrás? Eu falei, comecei a suar. Aí eu falei, vou no banheiro. Só que era aquelas quadras suja, que vocês não fazem ideia. Quando eu entrei no banheiro, que eu fui ligar a luz, tinha tipo 5 baratas na luz. Nossa. Aí eu fiquei nervosa de ver barata, caguei. Você não cagou no gramado? Por que você não cagou no gramado? Virava adubas pelas plantas, tava ótimo. Caguei pelas baratas. E aí eu comecei a ficar desesperada, tipo assim, fudeu, vai demorar muito pra eu cagar. Amiga, caguei. Mas como você a cagou? Sorte. Caguei nas calças, velho. Gente, mas deixa eu falar uma coisa. Duro? Não, né? Eu tava passando mal, tava, tipo, mole. Diarreia. Amiga, e aí, sabe o que aconteceu, amiga? Eu tive que tirar a calcinha. Tirei a calcinha, joguei fora, fiquei sem calcinha! E cagada. Não, eu limpei, né? E grávida, de vestido. Não, eu limpei, amigo, limpei tudo. Eu tava sozinha no banheiro, eu e as baratas, umas 5, 10 mil baratas. Amiga, era nojento o negócio. Então você tava com dor de barriga. Eu tava, o dia inteiro, mas, o dia inteiro. Menos mal. Não, eu tava de mas ela tava grávida, tem esses kikiki, não tem? Tem esses xixi. Faz desse xixi, que a bexiga empurra, não sei. Não, mas, amigo, de cagar, não. Era, eu tava passando mal mesmo com o meu negócio. E aí eu caguei no quadro, velho. Gente, tadinho. Amei. Só que daí depois eu falava pro Julio assim, vamos embora logo, que eu tava com vergonha. Você queria falar, não. Ninguém entende por quê. Porque se caga de novo, né? Não tem calcinha. Exato, pra segurar. Vai no chão. Oh, e outra coisa que eu fiquei pensando. Imagina o dono da quadra entrando lá e vendo tudo cagado. Mas você cagou só na calcinha ou cagou no vaso? Chocada. Eu limpei tudo, caguei no vaso. E com a barata. E com a barata. E com a barata. E eu, tipo assim, fudeu, o que eu faço? Você cagou com a barata, gente, porque você tava apertada. Essas coisas de desespero, só de pensar. Fiquei, né? Desesperada. Só de pensar. Vou beber. Outra. Esse aqui. Outra. Olha. Mariana, tá aqui. Ai, Luísa. Eu tô por gente. Eu já chamei você várias vezes. Eu quero ver a Luísa. Eu nunca... Deixa eu fazer uma perguntinha antes. Tá, Flavinha e Carol, vocês nunca cagaram na calça? Eu tenho a impressão que elas não têm cu. Porque, tipo, assim, não, eu tenho cu. Mas vocês já cagaram na calça? Não, nunca? Cagar na calça? Quê? Não, mas... Não, gente, mas nem por... Eu não... também não. Amiga, já. Já? Já cagou na calça? Já, não, num lugar, mas assim, às vezes, quando você tá lá, por gente, exemplo... Nossa, eu nunca contar, juro. Vocês querem saber. Por exemplo, vai, conta! Eu nunca, juro. Eu, depois que eu fiquei grávida, comecei a ter o intestino preso. Eu não tinha, funcionava muito bem o meu intestino. E daí, vez ou outra, eu preciso colocar
supositório de glicerina para poder cagar. Peraí, uma dúvida. Qual que é o formato? É muito grande o supositório? Amigo, imagina, menor que uma B, um trocinho. Você bota, você já quer cagar. No cu? E aí, às vezes, em casa, você tá lá esperando fazer o efeito, porque você tem que esperar um pouquinho e tal. Mas você enfia e deixa lá. Sim, amiga, você nunca... Minha mãe sempre botava supositório de glicerina. Eu acho que eu nunca usei. Minha mãe também botava. Gente, o intestino é solto, amor. Hoje quem bota é outro. Amiga, é porque era... Não, é porque você trava, é mais difícil de entrar no supositório. Então eu ficava, não quero, não quero. Não, e neném, às vezes, a Luísa, teve uma vez que ela ficou com o intestino preso, você só introduz e tira. E aí já estimula e vem, entendeu? Peraí, o que é? Mas ele tem um medicamento? Amigo, é um medicamento ou é só um shine? Não tem, é um shine, glow. É um OBzinho de glicerina, igual um... É um OB, igual um OB. Ai, gente, que coisa ruim. Eu achava que você usava. Não é? Não, não. O dele é frouxo já. Amiga. Ah, é chuca mesmo. Faz chuca. Faz a chuca. Muito pior a chuca. Amigo, vou falar como que faz a chuca. A chuca, eu acho que... Você já fez a chuca, Raquel? A chuca. Não, gente, calma, vou explicar pra vocês. Como faz? Eu nunca vi. Chuveirinho lá pra fazer lavagem. Você botou um vídeo educativo de como faz a chuca. A chuca não é assim. Ou eu vou fazer a chuca, você soca a mangueira dentro do tobe e enche d'água. Mas não tem um negocinho que aperta? Você calma, deixa eu prestar atenção. Sabe a chuqueira do banheiro? De lavar a checa? Chama torneira, no caso. Pra mim chama chuqueira. Você pega a chuqueira, bota na portinha, dependendo da pressão da água, você deixa entrar a água. A água não é muito, você vai fazer um, dois, três. Ela vai lavar... É, conta. Porque se você deixar... É que assim, ó. Tem portinhas. Tem uma portinha aqui. Três anéis. Tem um cocô aqui. E aqui tem outra. Então você não pode deixar subir pra outra porta. Tem que ficar só no primeiro... No mas, mas como outra você porta, sabe? Você não vaza? Aí você vai cagar mais ainda, porque vai estimular a sair cocô lá de cima. Entendeu? Vai limpar tudo, não é isso? Porque o que a gente precisa limpar é o espaço ali do reto. A gente tá me sentindo, tipo, professor de ciência. Aí você vai limpar só o reto, onde que vai entrar o pênis. E vai fazer aqueles movimentos que não vai sair nada das... Entendeu? Ai, que assunto. Ah, fácil. Então vai entrar a água, aí vai sair. Para de passar glosa, amiga. Essa boca vai assar. Não é assim que vai entrar, vai machucar. É só, tipo, um, dois, três, saiu. Ai, não consigo, gente. E aí, você faz de quanto tempo? Não, quando eu vou fazer, quando eu vou dar. Quando eu vou dar, mas precisa fazer? Eu não confio em mim. Tipo, tem amigas que falam, ai, eu nunca fiz chuca pra dar. Eu falo, amor, você tá louca? Eu não confio no meu cu. Eu não confio no meu cu nunca. Ah, mas é porque... Vai que solta, né? Não, porque... Amigo, mas é porque é diferente. Provavelmente, eu não sei, né? Mas a relação entre homens deve ser muito mais intensa do que uma... Ah, eu acho que depende, dar o cu é dar o cu. De mulher, não? Depende, dar o cu é dar o cu. Sei lá. Por quê? Por que dar o cu? Eu acho que é igualzinho. Porque é a única coisa que eu tenho pra dar. Não, não, mas assim, qual é a sensação ali? Porque pra mim, a gente conversou com a Kátia da Não, mas pra mim é bom porque eu tenho próstata. Então pra mim faz muito sentido, porque próstata é como se eu estivesse estimulando duas partes do meu corpo que eu sinto muito prazer, que é a glande e a próstata. Vocês, mulheres, não têm próstata. Então, o que vocês podem fazer pra isso. sentir prazer? Clítoris e se tocar. Uhum. E mas tá tudo bem, tipo... É, porque, por isso que geralmente... Porque eu sinto muito prazer, porque eu tenho o que ser estimulado. Pra mas pra você faz mais vocês sentido. Faz mais sentido se tocar pra poder fazer. Entendi. Adorei a alma. Gente, vocês nunca fizeram anal? Já. Oxi. Claro que já. Gente, Mariana! Fica olhando Mariana! Conversando. Mas, gente, qual é o problema? Ah, te dá o cu? É porque eu tô explicando aqui, parece que vocês, as bonitas nunca fizeram, né? Nossa, eu não tenho. Só que eu nunca fiz a chuca. Eu tô explicando a parte biológica, mas eu quero saber. Vocês nunca fazem a chuca? Vocês saem do pau? Gente, vocês estão reparando que a Bruna tá fumando? Chuca não. A Bruna tá fumando desde aquela hora. A Bruna tá fumando com o negócio do telemarketing. Eu amo. Vai, Bruna, eu vou pegar você nunca, que a Bruna tá desfocada. Então é isso. Vai, então foca. Então aí, é sobre. É sobre. Porque, Mariana, eu sei que você é do balacobaco, Mariana, você não me engana. Ai, Mariana. Mariana, você é escorpião. Mariana, você é escorpião, amor. E quando... Nossa. Tá, tá bom, tá bom, tá bom. Já deu, então, né? Ó, Raquel. Mãe, eu te amo, a gente vai pra privada, hein? Casa privada. É a cara da Raquel fazer a nome da passar aula de coco, porque ela é good vibes, é a natureza. Raquel. Vai, eu nunca. Tá. Eu nunca fui expulsa de alguma festa. Não, nunca. Expulsa, não. Ah, não, expulsa, tipo assim, amor, acabou a festa, a Flavinha, no casamento. É. Mas expulsa, nunca. A Carol me convidou, inclusive me chamou pra ir no dog com ela, entendeu? Decidi ignorar, a gente amiga, tô indo eu e meu marido, Se você quiser ir junto, você vai junto. Eu fui, entendeu? Ô, Flávia, esse dia ignorou, a gente foi expulsa, pode considerar que a gente foi. Mas não era festa, era restaurante. Restaurante. No restaurante falou, lá da atriz. Mas a gente não foi expulsa do restaurante, a gente foi expulsa da mesa. Ah, tá. Então, da festa. Não, expulsa de festa não. Eles pediram pra gente, não. Eles convidaram a gente a se retirar da mesa, amiga. E barrada? Já foram barrada em alguma festa? Não, eu já. Também. Também não.
Eu já fui no show do Bruno Mars. Eu lembro de eu falar isso. Amiga. Não lembro. Você foi. Não lembro. O quê, Flávia? Não, já aconteceu, tipo assim, eu ter comprado um camarote, chegou lá, aquele... E o cara aí, tem outra pessoa no camarote, mas por quê? Ele, a gente vendeu dois, já aconteceu isso? Ai, aquele dia, eu tava, só que o camarote era da Rafa, eu tava lá de bicão. Como? Não, assim, eu comprei, eu cheguei e comprei o camarote, cheguei lá, tinha gente no camarote. Gente, eu paguei por isso. Aí ninguém sabia me responder o que tava acontecendo. Gente, que absurdo. Eu falei, eu paguei. O chinelo. Ai, não, não, cara. Aí a Rafa ficou puta, ela falou, a minha bolsinha, era pra ter comprado uma bolsinha, era pra ter... paguei o camarote. Eu já fui barrada, que eu fugi rasteirinha, né? Eu contei amigo. Quando eu vim aqui no podcast delas, a primeira vez. Ai, gente, mas não me deixaram entrar. Ela tava lá... É que esse pé também... Rasteirinha. Não, cara, amigo. Não, pé feio da porra, ué. Eu amo o pé da Raquel. A Raquel é bonita da cabeça até canela. Nossa, gente, o pé da... Amiga, lembra quando eu fazia truco com o teu pé que eu filmava? Você vai, amiga, eu não gosto de filmar meu pé. E o pé dela assim, ó. Comprido e veioso. A gente fez uma competição no grupo, lembra? Gente, eu ganhei. Nossa, da Carol. Meu tava punk. Amiga, mas o meu é o mais feio. Eu fiz balé por quase 10 anos. Não é o mais feio. Amiga da Raquel, mais feio. O da Carol e da Raquel, eu acho que o meu é mais feio. Alguém tem Joanete Reversa? Deixa eu ver seu pé, amiga. Mostra aí. A Raquel. Mostra, amiga, que é de pé. O que é Joanete Reversa? Bom, né, amiga? Amiga, Joanete Reversa é que a Joanete, ela não vem na parte normal do pé, assim. Ela vem aqui atrás. É uma Joanete. Do outro teu pé lado? Bonito? Teu pé é bonito, Mariana? Normal. Quem tem pé bonito aqui? Ninguém, não é normal. Não, não é bonito nem feio, meu pé. O da Tatá é bonito. O meu pé é normal. Meu pé é normal. Deixa eu ver. Ah, ó. Aí lá vai. Ai, quebrou o cenário. Começou. Ai, o meu é normal. Mas você sabe que o meu é tudo feio. É tudo feio. Ai, gente, eu não amiga, vou opinar, não. Gente, meu pé é normal. Não, o pé da Tatá é simpático, o da Mariana é extrovertido. É um pezinho assim, entendeu? É que ele tá todo marcado. Meu pé é mais feio de todos. Ai, o meu é lindo, velho. Não, o meu é pior. Bom. O meu é bem cuidado. Amiga, eu tava com chulé, né, eu acho. Senti aqui. Ai, gente. Alguém tá. Tem uma pessoa que tá pedindo... Mariana. Lá vai a Mariana. Não. Pra fazer eu nunca citando nomes, igual do Picon. Você que sabe, amiga. Mas pera. Você que puxou o dedo. É. Não, mas calma. Não, mas gente, é melhor não. Universal. A gente precisa concordar com o nome. Nossa, mas eu fico puta, juro. Porque eu fico assim, cara, ninguém é amiga dele igual eu sou, sabe? De verdade. Eu também sou muito amiga do Picon. Eu também tinha uns 15 anos quando eu fiquei com o Picon. Eu nunca peguei ele. Não? Okay. Não pode, depois eu falo. Vamos lá. Tá cheio de segredinho. Eu gente, nunca... Eu tô odiando, porque tá cheio de segredinho. Eu tô tipo assim, eu tô na ponta. História. Assim, eu tô puta também que eu não posso falar. Porque eu sou a minha boca de sacola, eu quero falar. Então. Boca de sandália, como é que é? Sacola. Sacola. Mas eu reparei de longe. Eu nunca... Eu tô com medo, gente. Eu queria estar na vibe da Bruna. Vamos virar em homenagem à Bruna. Vai, em homenagem a mim. Eu encho da Rafa, encho da Rafa. Ai, a Mariana tirou. Gente, a lace da Mariana caiu. A lace da Mariana caiu. Ela tirou o aplique do nada, do nada. Largou o aplique. Eu amo. Meu rabo. Gente, eu tô tentando chegar aqui. Amiga, só que arruma primeiro o rabo. Pera. Aqui embaixo tá tudo solto. Tá bom, cacilda. Gente! Amiga, porque eu faço assim, apanha, né? Passa eu não uso mais mega hair. Só... Ai, oi. Seu cabelo tá enorme? Eu comentei esses dias. Não, amigo. O que aconteceu com o cabelo caiu paredão? Muito. Aí eu boto mega hair, às vezes, só que eu quero fazer rabo. Ai, que susto! Ou foto. Aí eu amarro ele no rabo e ele fica, porque senão fica um rabo muito xoxo. Mas vocês ficam lindas de rabo de cavalo, eu queria ter esse. Ai, eu amo usar rabo. Ah, é bom, né? Nossa, tu. Amamentando o príncipe. Tá, o que eu tenho que falar? Manda aqui. Gente, vai, um brinde. Peraí, pra quem? Peraí. Que ninguém coisou aqui. Prendeu. Calma, é pra fazer a thumb? Amo fazer thumb. Ih, acabou o drink. É a minha thumb agora. Foi o último. Gente, sei como agarrar. Eu praticamente. A garrafa de 43. Aí eu não fiz a unha. Ah, é a thumb assim. Mesmo? É a thumb? Não. Peraí, que eu não quero tampar ninguém. 2, 3 e vai. Uhul! Um brinde a nós, um brinde a ela. Tchau, tchau, tchau. É pra beber, todo mundo vai. Ah, shotão? Uhum. Não, deixa aqui. Embora. Ah, eu vou segurando pra brincar. Eu já bebi mais que vocês. Bu, você tá linda. Ai, para. Gente, é a piada que eu mais amo fazer. Eu também. Busta vermelha. Ô, vamos fazer quem é mais provável? Mais provável, não. Vai. Ou alguém tem mais que... Alguma coisa eu nunca. Alguém tem mais coisa eu nunca? Pede aí nos comentários. Amiga, eu tenho... Vocês interagem com o público. Eu nunca vejo... É pra falar de nome. Eu tenho 100 e não sei quantas perguntas de eu nunca, se vocês quiserem brincar. Eu quero falar dois nomes. Eu não vou nem brincar de eu nunca, porque eu sou pesada. Ai, melhor, amiga. Pode falar ou não? Não, depende. O quê, amiga? Gente, deixa eu ver. Aqui.
Nossa, gente, eu já sei, um certeza. Mariana, fala. Você não é baú pra guardar segredo? Fala que você não é baú. Não quero beber. Peraí. Você beijou também? Ah, agora faz sentido, tudo bem. Gente. Tá top agora. Tá. Peraí, gente, você acabou de acabar. Não, gente. Não. Você amiga, não. Ela tem B.O. aqui, não. Daqui, Mari. Eu já sei quem é. Uhum. Mariana. Que saco, tá vendo? Eu também queria falar, não. Mariana, não. A Mariana, pergunta se ela botou no grupo antes de falar. Eu nunca transei com a pessoa do mesmo sexo. Ela é picom, véi. Tudo bem. Eu também não. Transar com a pessoa do mesmo sexo? Não. Não, eu também não. Não, obrigada. Não, amiga. Eu muito. O Rafael, muito. Não? Ai! Para! Nossa, eu grito. Da Leila. Gente, do nada, a Flavinha levantou e tá arrumando o cabelo da Mariana. Eu e quero. A Raquel, e a Raquel vira e fala assim, nunca mais, só se você quiser. Ih, tô ligando da portaria. Atende aí. É difícil colocar assim. Ai, mais, chegou. Gente, vai, fala. Fala ou não, eu não pode falar nenhum dos dois nomes. Eu não vou falar, porque eu sou muito pesada que eu nunca. É? Respeito vocês. Quero saber. Pode ou nunca pesado? iFood chegou, Lin. Sabia. Do quê, amigo? Não, amiga, vou perguntar coisas que eu tenho curiosidade. Não tem nomes. Pode. Porque ninguém respondeu. Do então que? Eu quero ver o povo bebendo. Tentei, amiga. Obrigada. Mas diga, mas novo, sem nomes. Não tem nome, porque eu nem sei quem vocês pegam. Arrasou, obrigada. Então vamos lá. Eu nunca fiz anal. Quem fez bebe. Raquel, você não bebe? Raquel? Raquel? Você vai beber? Tem que beber, anjo. Raquel tem que beber, amiga. Quem fez bebe. Gente, a Raquel... Ela... Gente, e a Bruna tá fazendo assim, ó... Barulhinho não, do negócio, vocês perceberam? Eu tô falando, ela é... Não foi direitinho ainda. Ah, Raquel, vai pra puta que pariu. Ah, Raquel, você tá fazendo um chave pra quem, mano? A Raquel não era assim, ela antigamente. O assim. Que tá rolando? Fazer alguma coisa. Raquel, eu falei, então, que eu tava com o rancor dela lá de Noronha. Ô, Raquel. Hã? Ah, lógico que é, ela é idiota. Tá querendo, ela tá fazendo... Ou ela conta história, ela vende um sonho para os outros... Ou ela vende. Ela tá se pagando, entendeu? Tá, se passando. Eu nunca fui flagrada fazendo sexo pra alguma amiga minha. Não. Tipo, flagrada, tipo... Não, porque quem você flagrou? Raquel, você não vai beber? Gente, mas eu não... Não, ó, então assim, não vou brincar mais. Ou bebe, ou bebe. Ah, não, nunca fui flagrada. Eu flagrei ela! Não, quê? Ah, tá, calma, vou fazendo outra coisa. Já me flagrou. Não, duas vezes. Gente, calma, quem era? Amor, foi duas. Você quer que eu abra minha boca? Ai, Raquel, não deixa eu abrir minha boca, Raquel. Uma foi em Punta Cana no casamento e outra foi em Noronha. Meu Deus, o casamento não me pude ter. Não, mas sem casamento da Tatá. Gente, vamos mudar de assunto. Meu Deus, amigo. Gente, a Carol, ela tá muito preocupada. Mãe, preocupada com o peitinho, querendo a mamãe. Gente, vou ter que ir. Ah, não! O celular. O Enzo me espera. Não, mas... Calma, um dos flagras dela foi pelo telefone. Eu peguei ela. Em choque. Como assim, gente? Por telefone? Não, nada. Ai, tô passando mal. Tá vendo? Eu não posso brincar. Gente, eu não vou ficar mais nada. Ai, eu vou. Tá acontecendo, gente? Embora. Ai, amiga, obrigada. Amiga, por ter vindo. Obrigada. A gente sabe o quanto é difícil sair nessa fase. Te amo. Depende 100% de você. Beijo no Enzo. Olha aqui. Beijo no Enzo, tá? Tchau. Vamos combinar. Eu e também. E a galera tá comentando que eu tava no celular, que eu tô preocupada com o Enzo. Meu marido mandou eu contar. Vamos. O quê? Vamos fazer a top da thumb. Vamos. Top da thumb. Foto da thumb. Será que ela tá me gritando? Eu tentei interferir. Caralho, essa cadeira com a Mariana, não consigo chegar um centímetro dela que eu bato. Tirar foto. Não, mas vamos... Tu mandou o que... Tá, vamos lá. Mas depois, faz a foto e depois tem que seguir o... Tá, gente, depois tem que seguir um negócio aqui que vocês vão ajudar a gente. Tá bom. Eu não vou ajudar mais, eu piorei tudo. Eu vou ficar quieta. Ai, tô louca, peraí. Ô, amigo, mas olha só. Eu sei que é muito ruim a gente levantar, né? Mas não vai ficar muito feio com tudo isso aqui? Dá pra dar um negócio na thumb? O que vocês acham? Tira, né? Então a gente faz a pose. Ai, ela é maravilhosa. Eu não tô tomando a Mari, não, né? Tô muito louca. Eu tô, hein? A luz tá brilhando. Eu não tô dando a luz. Abre o olho. Rafael, não para de mudar a foto. Foi. Vamos lá, quem é mais provável? Não, é o Tango. Você quer levar nada pra casa, meu amor? Uma marmitinha? Leva uma marmita de doce, muito comida. Abraço, muito bem. Eu vou lá, gente. Tá, manda foto. O povo tá amando, amiga? Manda, amiga. Você manda pouco. Verdade. A gente já tá isso. Manda
Que vão amiga, beber agora? Te amo você, como diz a Lu. Amo vocês. Te tchau, amo Carol. Você. Linda. Linda. A gente te ama, vai com linda. Deus. Obrigada, gente. Presta atenção, todo mundo que tá assistindo a gente. Sigam a Carol no Insta, @Carol. Vai lá todo mundo no Instagram. Por favor. Vai lá todo mundo, chique, segue a Carol chique. E fala, vim pelo pod dela. Ah, eu amo, obrigada. Vai todo mundo seguir a Carol, ela faz conteúdos incríveis, faz uns reels de moda. Quem gosta de moda, vai seguir ela, que ela entende muito. Ela é muito. Perfeita, gente. Ela é incrível. Um maravilhosa. Uma mãe maravilhosa, ela. Chique, elegante. Tchau, amiga. Gente, agora tá cada uma com o microfone, Carol. Você vai, olha, você ferrou todo mundo aqui, amor. É, fudeu. Deixa eu só dar um parênteses da fica que eu flagrei a Raquel. A gente tava no mesmo quarto. Tá. E ela tinha um namorado na época. E eu flagrei ela com ele numa ligação. Entendi. Ah, eles estavam transando virtualmente? Amiga, você tem noção disso? Mas eu falei, amiga, faz só 2 dias que você não vê ele. Pera, quem? A época que a gente viajou pra ela, ela namorava um menino. Um cara, um homem. Quem? A Raquel. A Raquel. Onde e aí, vocês foram? A gente tava no mesmo quarto. E eu cheguei no quarto, ela tava, tipo assim, a no telefone. Com sexo cara. Virtual com a porra do meu ex. E você? Transando amiga, online, né, gente? E foi horrível pra mim assistir. Foi horrível pra mim. Mas já passou. Mas ela continuou? Não, amiga, eu cheguei. Não, sabe quando a pessoa faz assim, ó? Eu falei, Raquel, você não vai ter uma. Você vai. Amigo, vamos mudar de assunto. Vamos lá. Ó, deixa eu falar uma coisa. Calma aí. Tá. Tem mais perguntas? Já sei. Tem mais, mas deixa eu falar uma coisa. É porque o episódio de hoje é em oferecimento em parceria com o iFood. Ele é o nosso patrocinador maravilhoso. Ai, amo. E o iFood é o aplicativo de delivery. Mais amado do Brasil. Mais amado do Brasil, que está entre as coisas mais amadas do Brasil. Também. Também. E é isso que a gente tá querendo falar, que o brasileiro ama fofoca, o brasileiro ama eu nunca, o brasileiro ama nós reunidos, entendeu? O brasileiro ama iFood. E o brasileiro ama também uma história. História de alguma coisa. Vamos contar alguma historinha aqui de balada que a gente já viveu? Ou de se balada. Você tem alguma coisa eu tenho. Aí? Uma eu fofoquinha tenho. De balada, algo assim? Eu tenho, vou contar. A gente já contou, mas vou contar de novo. Eu e a Bruna na casa dela no Guarujá. A gente foi pra uma balada, nossos amigos passaram e nos buscaram. Só que a gente foi. Era balada na praia, a gente tava de sapatilha, né? Gente, a gente ficou tão louca, mas tão louca. Gente, presta atenção, na série. A gente ficou muito bêbada e que a gente não conseguia colocar a sapatilha mais de volta. A gente tava colocando o dedo na parte do calcanhar. E não entrava. A sapatilha virou. E aí, o que aconteceu? Eu fui fazer... Eu tava muito bêbada de, tipo, eu quase caí, assim. Eu fui, sabe aquela hora que você vai no banheiro e você não consegue sair do banheiro? Eu tava desse jeito. Presta atenção, vocês dois. A gente tá. E eu fui fazer assim no meu cabelo e me cortei. Começou a sangrar aqui, ó. Porque eu me arranhei com a minha unha. E a Bruna achou que eu tinha apanhado. Ela começou a falar, cadê? Quem te bateu? Quem é? Que eu vou brigar. Só que, amiga, eu estava muito bêbada. Eu não conseguia explicar pra ela que eu não tinha apanhado. Que fui eu. Eu não conseguia falar. E aí ela ficou querendo arrumar a briga com a balada. Com todas as mulheres que apareciam. Até as homens que apareciam, eu queria brigar. Você que bateu, você que arranhou. É, e eu não conseguia falar porque eu estava muito louca, gente. Eu vou matar os dois. E aí o que aconteceu? A gente voltou. O dia que eu vesti nas calças também. Foi. A gente voltou pra casa dela. Quando você não mija? Quando não. Quando não. A gente voltou pra casa dela e seu apartamento era um lugar meio perigoso, né, amiga? E aí tava vindo muita gente, tipo, uma turma, assim, tipo, uma galera, sei lá, umas 10 pessoas juntas. A gente falou, fudeu, velho. Tipo, a gente saiu do táxi. A gente saiu do táxi, bêbada. A gente falou, meu Deus, tá vendo um monte de gente e tal, não sei o quê. E aí a Bruna começou a gritar, é tiro, se jogou no chão, começou a rolar. A Tatá se jogou. Eu me joguei no chão e mijei nas calças. Mas tava tendo tiro? Mentira, não. Amiga. Ela gritou, eu acreditei bêbada, me joguei, me enrolei. Aonde isso? Ah, você não precisa. Ela falou o apartamento que eu morava. Não, o apartamento da Bruna na praia. O que aconteceu? A gente entrou na casa dela, comecei a tirar toda a roupa porque eu estava mijada. Fiquei pelada correndo no apartamento dela, só vejo a mãe da Bruna assim espiando na portinha. Numa frechinha. Ela a gente falou... pelada, eu também fiquei pelada, a gente correndo assim no meu apartamento, bebaças. Bebaças. Vocês têm alguma história de loucura de balada? Amiga, que brasileiro ama ouvir? Eu estava no meu primeiro PT da minha vida. Amiga, Kiss and Fly. Eu cuidei. A Bruna, Kiss and Fly. Onde foi seu primeiro PT? Com a balada? Numa festa que a Gabi Lopes estava lá com a prancheta organizando. Mentira, a Gabi Lopes sempre tá. Tava lá! Gente, eu só sei que eu agarrei uma garrafa de vodka embaixo do braço. E não mas o que, que era? Nada. Qual que era a balada? Era uma festinha, numa matinê? Casa, uma boate. Eu não peguei essa fase da Mariana doida de São Paulo. Amor, eu também peguei. Eu acordando e a Bruna dormindo comigo em casa. Eu dormi com você. Eu, amiga, o que aconteceu? Ela respondeu exatamente o seguinte, você não lembra? Eu falei, não, anjo. Ela, você anjo. Deu o PT. Ah, gente, foi uma sensação indescritível. Não, amiga, eu apaguei, foi foda. Não lembro foi nada. Foi foda. E eu fiquei de castigo. Você carregou eu lembro, só carreguei. Aí acho ela que... tava brother lá, ficou até comigo muito no fim. Foi, dormi contigo, né, amor? É. Ô, gente, vocês estão falando assim, paralelamente? Não, é ruim ela no microfone. Ela contou um negócio. Fala pro público. Quem é
mais provável o público de quer sair saber. De um grupo de WhatsApp? Flávia Pavanelli. Eu sou Flávia. Amiga, estão falando que você tem continência urinária? Não, tá pode tem ser, mesmo. Sabia? Não, amiga, não tenho mais. Você tem que fazer pompoarismo. Eu faço. Tem que fazer desde que, cadê a Kátia Damasceno? Então, mas desde que eu engravidei, eu comecei a fazer fisioterapia pélvica. Eu nunca mais me mijei. Como que é fisioterapia tá pélvica? Bem, aqui, tipo pompoarismo. É tipo isso. Tem pompoarismo, mas vocês fazem? Vocês fazem agora? Eu faço o tempo inteiro. Vocês estão respirando, eu tô fazendo aqui. Amiga, não, eu fiz fisioterapia pélvica, não pompoarismo. Eu tô fazendo. E aí eu fiz, e desde da gravidez, nunca mais fechei nas calças. Nunca tá mais. Vendo? Era falta de fisioterapia pélvica. É. Ou era falta de, um filho? Eu acho que a Bia saiu, consertou tudo. Não, consertou e no tudo. Meu caso, eu comecei a ter prisão de ventre, né? Sério? Na gravidez. Peraí, na gravidez. Mas prisão de ventre é quando, tipo, você... Não vai no banheiro. Ah, não vai, não vai por nada. Meu intestino é ótimo. Mas assim, não com... Não diariamente, mas o meu intestino era ótimo, entendeu? Nossa, eu não imagino ainda. Tô... Ai, é um nossa, saco. Nossa, eu amo ir no banheiro. Nossa, duas eu vou umas duas vezes por dia, gente. Gente, eu amo. Quem é mais provável ser presa? Imagina. Vamos. Ah, presa de tipo intestino preso ou de presa de. Presa de prisão. Ô, Raquel. Porque quem foi sendo hino. Ela não tava. Eu acho que é a Raquel. Não, eu acho que é a Raquel. Ah, eu não vou falar. Eu não quero ser presa. Não vou falar isso. Eu não vou falar que sou eu, porque eu não quero atrair pra mim. É, tá. Não, tá. Amiga, mas sério, você tá no Brasil demais. A Flávia também, ultimamente. A Flávia também. É. Comigo, por favor. Você vai ficar lá na aula. Nós não você se também não tem faculdade, amiga. Olha o português que eu tô falando. Nós não se formou. Fala assim, mas eu acho que não tem mais daqui isso. Pra lá, eu acho, mais provável. Eu também a acho. A gente não, né? Mariana, tu também não se formou, não? Tu não me não, vem com graça. Ah, eu amiga, sou formada, eu sou a única formada da turma. Eu pela acho que é. Você se formou. Jornalismo. Não, vocês bebem, saem e tal. Não, mas, okay. Eu, mas eu acho que qualquer pessoa seria não presa dirijo, pra... Eu não dirijo, muito menos bêbada. Eu não dirijo. É. A gente só a gente sairia presa se alguém batesse nelas. Eu nem quero. A gente coisa atrasada, não faço nada errado. Amei. Eu também gostei. Arrasou. De defender só. Mas acho que qualquer pessoa seria presa pra defender gente, alguém não. Que ama. Eu não. Não? Pra defender alguém que ama? Quê? Não, tipo assim, eu digo não, assim, um filho, uma mãe. Pisaram no pé da minha irmã, eu fiquei uma fera. O quê? Que é? Fala. Pisaram no pé da minha irmã, eu fiquei uma fera. Aonde pisaram? Amiga, num lugar que a gente tava. Tipo, de tava propósito. Um pouco mais cheio. E aí, a pessoa quis começar a meio dar uma esbarrada. Oxi. Falei, vem esbarrar em mim. Mas nossa, eu não sei o que eu faço. Eu com a minha família, nossa. Eu não sei, eu acho que eu seria preso pela minha família. Imagina. Pra alguém que eu amo. Vocês viram a Carol contando que eu defendi ela, que eu tava brigando com um menino que eu nem conhecia. É tenso. E a vez que, que eu soube que um menininho no parque empurrou a Luísa várias vezes. Tipo, de propósito. E o pai, amiga, era criança. Tipo, então você ia falar quando é nosso filho, acho que deve ser. Sim, era criança, tudo bem. Porém, o pai estava do lado e ficou zombando. Que? Não. E não foi uma vez, amiga, foram três. E o pai. Zombando como? Tipo, o que ele fazia? Ele falava. Ai, filho, ai, não sei o quê. E aí, quando foi a terceira vez, a babá da Luli, é porque era o parquinho no condomínho. Nossa, ódio só de falar. Ah, tá, você já parou de beber, né? Tamo aqui. Quando foi eu a terceira que parei, vez... Eu queria uma cervejinha, uma telinha. A Lu, a babá, chamou a atenção. Ele, gente, ele estava empurrando gente, ela calma aí, com eu só força. Preciso de um parênteses. Amiga, eu trouxe um cooler com cerveja. Não, tem um cadê? Cooler com cerveja. Vocês querem cerveja? Querem? Não, ela não fez não. Isso. Ah, Raquel, o que é? Raquel ama? Eu amo cerveja, velho. Duas. Ô, oh, vocês querem que eu vá embora? Eu amo. Não. Gente, é, são peças? Bom, vocês já viram que eu sou inimiga do fim. Se ficar aqui até ficar... Vai, Flávia, com... Não, mais provar. Ah, tá. Ah, quando foi a terceira vez, amigo. Ele não assistiu os stories, tá? Porque você já contou essa história nos seus stories. É, eu então. Já vi. Não, já, né? Já. Quando foi a terceira vez, a babá da Luli falou, olha, pro menininho, né? Com calma. Não empurra ela, né? Você vai machucar ela. Não. Porque o pai estava do lado e não fazia nada. Aí o pai, ei, vamos embora, filho. Não se misture com essa gentalha. É tipo isso. Ai, mamãe. Você não vai machucar. Não sei o que. Nossa, zombando. Vontade de voar na pessoa dele. Amiga. E era lá no condomínio da família do Thiago, da praia. Ele queria rodar o condomínio, achar a pessoa. Mas, e aí, assim, não achou? Não. Thiago queria rodar? Queria. Mas pra, tipo Jane, assim, Mac, tem tudo. Mexe com todo mundo, menos com a nossa filha, né? Tá vendo? Por isso que eu falei que todo mundo é provável. Diferente, é diferente. O que passava na minha cabeça na hora era só, tipo assim, a cara da coitadinha. Tomando um salagadula do menino. Tipo assim, que dó, entendeu? Eu não tenho esse problema com a Lavínia, porque a Lavínia, ela sarga as crianças. Eu amo a criança Lavínia. Chega, ela sarga as crianças antes amo. Dela ir. Gente, sério? Sabe que eu ri muito o dia que você tava tentando fazer ela dormir? Que a sua irmã foi no mercado, eu acho uma coisa. Sim. Tentando entreter ela de algum jeito, e ela, tipo, cagando pra você. Não, é que assim, a primeira instância... A família da Rafaela inteira maravilhosa. A primeira instância, a criança não gostava de mim.
Eu falei, Lavínia, desculpa, mas eu não aceito. O Rafa tentando vender galinha. Galinha pra galinha. Dele. Eu assisti esses dias da galinha. Foi tudo. A gente é a minha pessoa mais engraçada da vida. E ela fala interior. Amiga, ela é daquele jeito. Ela é mãe, ela... Você, não, amiga, se você ver os áudios da minha mãe. Ela é daquele jeito. É que eu não posso. Eu não coloco nem às vezes inteiro o áudio quando eu vou colocar nesse áudio. Sério? Minha mãe, ela só fala a coisa. Minha mãe é muito engraçada. E vocês são muito colados, próximos? A minha mãe e minha irmã é mais colada porque eu não moro lá, né? Mas a gente é muito colado. Ela tipo, não muito gosta colado. De aparecer assim? Não, e eu acho que tá bom, sabia? Porque eu não sei quem tá vendo, não quero expor, não gosto. Acho que não queria colocar mas minha família. Gente, porque aquela mulher é engraçada demais. Ela é demais. O que ela fala. Minha mãe é muito engraçada. E dá vontade é muito de ter engraçada. Ela perto só minha de... Minha mãe é muito engraçada. Mas ela é a pessoa que ela é engraçada natural, né? Mas assim, a minha mãe, ela fala umas coisas aleatórias. Ela tá me contando uma história. Eu assim, mãe, eu falo, mãe, eu não conheço. Ela, como você não conhece? Cresceu com você. Eu falei, mãe, mas eu tinha 3 anos. Acho que um bebê de 3 anos geralmente não tem. Né? Não fica. Quando você vai em Florianópolis, tipo, todo mundo te conhece. Todo mundo conhece, mas é casa de ferreira espeto de pau. O povo caga. Tipo, é, normal. Não, já. É igual o povo caga, já. Sabe? Tipo, cruzeiro. É, cruzeiro também. Whatever. Caralho, eu sou bom de memória, tipo, né? É, eu amei. Mas eu também sei que você é de. Você foi pra cruzeiro? Não entendi. Não, porque eu sei que ela é de cruzeiro. Sabe? Tipo assim, cruzeiro ninguém. Você tem, nem aí. Conta a história mais louca da sua vida. Você tem uma história que você fala, cara, é muito marcante essa história. É tipo, o brasileiro ama ouvir. Ai, eu não tenho. Acabei de contar pra vocês a do. De quem que alguém conseguiu comprar um Nintendo? Tem, mas você tem que perguntar. Eu, não, eu tenho, mas eu não lembro agora. Né? Então... A minha também, amiga. A memória seletiva. Eu lembro de amiga, tudo, você é tava triste. No boa. Olha aqui, a minha mas. Boa. Amiga, é ótima, Mariana. A hora que eu. A hora. O programa que o Rangel veio aqui, que a gente contou a história de. Do Coachella, amiga. Você fazendo quadradinho de 8. Vocês tentando expulsar, isso? Tentando expulsar o gringo. Mas só isso. Só isso. Gente, eu sou muito engraçada quando eu quero. A Raquel ser. É de. Você é muito. Amiga, rapidão. A Raquel é de você passar mal. Você tá quietinha mal. Hoje, amiga. Você tá quieta. Tá quieta. Eu muito tá quieta. Tá. Vocês falaram que eu tô quieta. É que vocês não viram a Raquel. A mas gente. É que a Raquel é muito louca. É verdade. Mas, amiga, eu só lembro... era muito louca. Parece que aconteceu alguma coisa na minha vida que eu... Ai, não, eu ia. Mas não era uma louca ruim, era uma louca muito, muito. Não, uma louca. Não é louca ruim, amiga, não. Eu puta que você estragou minha bota do Coachella, você lembra? Ai, Raquel, a Raquel estraga tudo! Mas é que a Raquel é pesuda também. Tudo! Vai fazer uma comunidade no Orkut. As minhas amigas do colégio também é feia. Grupo de amigas que a Raquel estragou. Estragava roupa, estragava tudo. Gente, eu não sei o que acontecia. Eu tô bêbada também, Bruna. Eu não sei o que acontecia. Que coisa, tudo, amigo. Mas eu estragava as mesmas coisas. E eu ficava doida assim. Você e a Aline. Eu dançava hip hop, tipo, dava piruetas no chão. Com a cabeça pro chão. Aí nunca. Aconteceu alguma coisa na minha eu vida, não, né? O povo quer eu nunca, amiga. O povo quer muito, eu nunca. Não, continua contando. Raquel tá cortando a vibe do nunca, gente. Não, mas eu não vou fazer mais eu nunca. Eu, por tipo, quê, eu não sei, amiga, eu não sei brincar. Fala pras pessoas falar mandarem. Manda o povo mandar e nós falamos. Então tá, vai. Não, pau, caga vai, folha. Vai, gente, eu nunca. Que perguntas. A Mariana virou a nossa porta-voz. Ai, pronto. Nossa. Mariana para assistente do podcast. Ai, eu amei. Mas, Mariana, você tem. Lembra que eu falei que a Mariana tinha esse kikiki no nosso canal? Sim, ela sim, tem cara. Esse. Olha, tem um comentário incrível aqui que eu queria ler. Puxa a pergunta aqui pra vocês. Essa é a Mariana. Vai. Mariana, e você não tem nenhum projeto de uma coisa não, assim? Não, você tem que ver eu. Mariana, você tem que ser. Ah, não, tem que mas ver eu nas reuniões. O povo começa. Eu. Gente, e aí? Bora. Você tem uns estalos. Você é, vai... sério, vamos né? lá. Mas, olha, é. Sério. Mas vai, cadê? O caiu então, né? Agora eu não... Não, então alguém não, fala, mas tem a Vitória tem. Ribeiro, ela já falou muitas vezes, mas achei fofa. A Bu e a Tatá são tão irmãzinhas e parceiras, eu amo demais elas. Oh, fofa! Você é a mais bonitinha. A Bu já tá atravessando os portais. Eu já tô em outro... Eu tô em Nárnia, amiga. Gente. Mas eu não sei, eu falar, vou longe. Mas... É provável. Sério? De... Eu vou longe, mas eu sempre tô aqui. Sabe o que, que é o meu problema com bebida? É muito difícil eu ficar. Tipo, eu fico bêbada. Eu nunca fiquei com um MC. Porra, amiga. MC, não. Eu nunca. Ah, bah, a Flavinha? Caralho. Eu nunca fiquei. Com MC também não. Eu também não. O Júlio é MC, Zé. Ah, MC Rose. Falando. MC Rose. Ele então, tem um personagem. Bebe. Com bebe. Eu já fiquei com MC. Conta. Também. Vocês ficam bêbadas já. Rápido? Que? Não, fica. Eu tô bem doida. Eu não fico. Eu fico, eu fico. Ah, tá, achei que eu fico. Você fica assim. Hoje. Amiga, depende eu muito do dia. Tipo, hoje que eu comi igual um boi, que eu comi é, todos eu comi esses docinhos, hoje, igual tipo... todos esses negócios. Nossa, de boa. Eu tô bêbada, então. Tá, o povo tá mandando, ó. Tu que tá mandando? Eu sei quando a Raquel tá. Eu sei quando a Raquel tá bêbada que ela faz essa voz. Não. Você vai dormir cedo e fica bêbada rápido. Não, rápido não. Uma amiga, imagina. Flávia, você quando tá bêbada, você fica fazendo uma minhoca. Quem? Eu? Você, a Flávia. Amiga, tem anos que eu não faço mais isso. Então tá na hora de fazer a dança da minhoca. A dança da lombriga. A dança da lombriga. Eu nunca dei bloco. A pessoa mandou esse negócio, mas eu vou acrescentar. Tá. Tem um shine. Eu nunca dei bloco em alguém da internet.
Eu conhecido nunca. Da internet? Conhecido da internet. Eu já? Não. Com a mesma pessoa que expulsou a Flávia de Noronha. Sério? Óbvio. Mentira. Não gosto também. Óbvio, vocês sabem do que é, gente. Óbvio. Eu não sabia. Verdade, sei. Amiga, você sabe, amiga. Óbvio. Amiga. Ah, não vou falar. Não, eu sei quem é, mas eu não sei por quê. Também não gosto. Tá, alguém, sabe. Alguém mais bloqueou? Não. Não, eu já devo ter dado, mas hoje em dia... Bloque não. Hoje em dia, acho que ninguém é bloqueado. Eu silencio, silencio. Eu não confio, mas... Já? Olha aí, amiga. Gente, eu tô chorando. Eu silencio. Porque eu nunca peidei numa gravação. Você já peidou na gravação? E o dia que eu tava aqui, eu falei pra Bruna. Gente, deixa eu contar. Um dia eu tava aqui, eu falei, Bruna, segura. Gente, o que eu tô fazendo da minha vida que eu não peido, eu não transo? Você passa o dia todo no SBT. Nunca peidou. Nunca, amiga. Então, pois, eu vou atrás dela com supositório. Eu vou atrás dela com supositório de glicerina e eu vou introduzir. Gente, mas na gravação, eu não peido na frente dos meus pais. Eu nunca peidei em frente de eles. Gente, não consigo. Amiga, você tá louca. Eu sou uma pessoa gasosa. Gente, calma aí. O que tá acontecendo? Olha aqui, vocês dão um pum. Eu falo eu pum, eu não consigo falar peidar. Ah, amiga, dá pum. Amiga, não consigo falar peidar. Comigo. Vai peidar. Não, é e peidar. Outro dia... Não, história. Eu tenho... Calma aí, você solta pum na frente do Thiago? Solta. Eu também. Sério? Eu também. Ai, meu sonho. Você dá pum. Não, olha gente, que peido. Gente, eu peido e coloco o lençol embaixo da coberta pra ele cheirar. Eu queria muito, amiga. Eu não consigo, meu tubo. Ele não compete comigo. Olha que engraçado. Tem uma amiga minha, a Fabiana Jusso. Ela é muito engraçada. Porque olha lá, ela... Boca de sacola. Ela é, ela é muito normal. Gente boa. Normal. Ah, assim, ela é normal que nem gente, nós. Mariana, gente, não dá só que ela tem... Stories pra falar que a gente ainda tá ao vivo, meu amor. Só que ela tem umas neuroses. Tipo, ela não fala algumas palavras. Tipo, fazer pum. Ela fala, sei lá, pum. E aí, um dia, eu mandei um vídeo da Luli, que ela soltou um pum. E eu, filha, você peidou, não sei o quê. Ela não fala peidar, não sei o quê. Eu falei, amiga, você fala o quê? Ai, dar pum. Fazer popô e pipi. Vou marcar a Fabiana Justus aí. Marca. Ela fazer popô e fazer pipi. E eu falei, você tá de sacanagem. Não fala as palavras... Não consigo. Amiga, acho que é porque ela tem filha. Ah, amiga, não, não, não. Não, mas ela é pra ela vida. Ela mesma. Com ela. Já tá ao vivo, a Mariana já pegou o microfone. Pegou na mão. Ela tá segurando. 55 vezes. Eis que é. A Tatá já fez xixi 55 não, também. Não, amiga. Olha a calça dela não, branca, tá amarela. Telemarketing. Gente, eu tava até fumando um cigarro imaginário. E a Rafa são plenas. Pode delas com plena. Gente, eu quero ser assistente. Eu tenho uma pergunta. E a Carol já foi até embora, ó. Eu tô selecionando do povo, tá? Seleciona. Eu nunca surtei porque eu achei que eu tava grávida. Eu nunca plantei útero. Eu surtei muito esses dias. Eu já achei, mas não surtei. Sério? Você fez teste? Eu já achei, mas não surtei também. Fiz, não estou. Gravei até um vídeo. Mariana tá saindo leite. Você surtou, tá? Não, mas eu surto direto. Quando é que agora, na segunda vez da Bia mesmo, eu não surtei. Porque eu tipo, queria super, né? Gente, quero fazer xixi. Mas de novo, na primeira vez que eu perdi, eu surtei muito. Acho. Falei, meu Deus, minha vida acabou. Vai, mas não achei que eu tava. Eu tava mesmo, né? Eu também, eu surtei uma vez e realmente eu estava. E no caso, positivo veio. Nos comentários, nos comentários. Rafael, dá pra você contar quando você caiu, mas foi isso? Ai. Fala, amiga! Querem falar alguma coisa? Eu nunca. Raquel, eu posso gente, as meninas não vão falar quem é a pessoa de Noronha, eu acho, né? Não, então, tá não adianta perguntar. Não, é porque tem muitos anos. Tem muitos anos. Já foi, ela já tem evoluído. Não, e daí talvez, vocês vão acabar fazendo, tipo, o que ela fez com... Exato. Eu odeio fazer hate nos outros, gente. Por isso que eu não falo nada de ninguém. Inclusive, por isso que não fala da sua marca, falei mesmo. Por isso que eu não falo da minha marca, muito obrigada. Eu nunca fiquei com cantor sertanejo. Eu e nunca. Aí? Eu também não. Eu sou a única que posso não beber nessa. É, pra sertanejo, né? Porque você já ficou com MC? Não. Pagodeiro? Também não. Já ficou? Deixa eu ver. Não. Blues. Alguém é Raquel rock. Ficou. Rock. Rock. Raquel. Rock não, gente. Justin. E do rap? Do rap já. E do rap? E do hippie? Hop. Rappers. Então, tomou. Não, mas gente. A gente tá falando de sertanejo. Eu nunca fiquei com... Jogador. Gente, eu nunca fiquei com jogador. Olha, amiga. Eu nunca fiquei com jogador. Você já ficou? Nome. Quem, Mariana? Faz vai assim. Bebe vocês tudo. A gente tudo elas Bruna, bebem. A Bruna, olha eu a Bruna. Até babei, a gente. A Bruna se lambuzou. Você também? Todo mundo? Mariana, não, vou falar. Mariana, não. Você ficou flavinha com jogador? Não. Claro que já. Aqui não. Não, tá claro. Por que a Raquel não bebeu? Ah, não lembro. Ô, gente, eu fico tensa, parece que tá acontecendo. Gente, vamos fazer coisa, um... Tudo bem? Amigo... Não, você já tá, não, pera, eu tenho uma boa, Rafael. Amigo, você já ficou com algum boy que todo mundo acha que é hétero e ele não é?
É verdade, eu quero muito saber. Vários, já eu sei. Rafael, pode beber. Não, já fiquei, mas eu não vou nunca claro, colocar nome. Não, não se expor, mas eu quero saber que todo mundo sabe. Não sei. Olha como ele bebe água. Quem conta? Não, que conta? Pra não, ó, mas eu não contaria por respeitar o cara, porque eu sou bem não, resolvida, óbvio, tá? Óbvio, e tem gente que chega no Rafa, gente, eu já presenciei, tá? O cara namorando, a namorada vai embora, ele chega no Rafa. Eu já vi também. Tipo, é nesse nível. Eu já vi, eu já vi várias vezes. A Raquel já viu, a Raquel, nossa, eu saudade. Já presenciei gente, várias vezes. De carnaval. Hétero, tá? A namorada vai embora e chega na Rafa. Tem. Eu já vi. Não, é pessoa X, vocês tipo, mas imaginam? Paga de hétero na balada, é hétero top. Tô chocada. Passada. Não, eu quero muito saber. Ou vocês é... Não, não é alguém. A Tatá nunca, você é a última a saber sempre. Não, às vezes a pessoa então nem ela conhece. Ela vaza não é alguém específico, tipo, é muito comum. Isso, é. Calma aí, calma aí, eu sou a última a saber? Como assim? Falei, amor, que não dá pra te contar, porque senão amanhã tá num podcast. Amanhã tá numa live, amanhã Fico, tá não. Na tribuna. Eu nunca fumei segredos. Baseado. Eu já fumei, old. Eu já fumei, amiga. E quase me joguei de um prédio. Sabe onde eu fumei, que é muito gostoso? Eu não gosto, mas já. É, tipo assim, não tenho hábito, mas eu fumei uma vez na banana. Não, amiga. Que noção, na banana. Maconha? Nunca nem experimentou? Não, tipo, não... Porque assim, aquelas... Tá eu nunca fumei, juro. Eu já vi que eu realmente não gosto. Exato. Eu não gosto. Eu não gosto, porque eu fico lesada. Eu não gosto, eu gosto de ficar up. Uma fome, meu Deus do céu. Eu já fumei uma vez. Eu acho que alguém já me drogou, mas é por isso que eu não entrei no assunto do baseado. Mas realmente... Mas drogou como assim, gente? Não, com mas foi coisa séria ou tipo, só assisti drogado? Mas agora você vai contar essa história. Amiga, aonde? É gente burra que tá saindo pra balada, acha que é Deus e fica lá. Você. Copinho, não, mas jogaram dentro da bebida da festa. Então, mas ainda é baseado, isso é foda. Ah, isso é foda. Tipo, já jogaram dentro da bebida da festa. Uma vez eu já fumei. Falaram que você não bebeu. Eu já não, fumei baseado, com... Já bebi, mas eu não sei gosto, lá, com uma pessoa olhando. Tal. É, eu não gosto porque... Eu não gosto porque dá um delay. Eu gosto de ficar up. Eu acho que, tipo... Mas, gente, eu sou rapidão. Muito feliz com cachaça já. Gente! E, tipo, eu não tenho... Até, cara, eu vou contar até uma coisa aqui. Que o meu pai, quando eu era criança, ele falava pra mim. Ele falava, cara, um dia vão te oferecer drogas e tal. E nunca apareceu esse dia comigo. E eu esperando. Gente, eu só namorei. Gente, eu super respeito quem gosta, mas eu sou... Meus amigos, tipo, a maioria da cachaça dos também. Meus amigos... Eu gosto de beber também. Fumo e tal. Eu amo esse povo, aquelas. Mas é que eu não gosto. Porque eu acho que eu sou muito sonolenta. Então, o que acontece... Meu pai sempre falou assim, ah, se um dia alguém te oferecer, claro que eu não quero que você use droga nenhuma, mas, tipo, pelo menos essa é natural. E não. Eu falava, cara, ok, mas não me identifico. Gente, mas tem alguém que fica muito feliz com maconha? Ou, tipo, maconha só deixa... Eu não, acho que só deixa comer. No estado ali. Acho que você fica, tipo, tranquilinha. Amiga, eu tenho amigas pessoais, assim, que consomem tal. E existem vários tipos, né, na real. Então, tem... Depende muito da pessoa, do que acontece. Eu tenho amigas que, tipo, não trabalham. Se não fumar, tipo, Gente, eu tenho melhor amigo que não tipo, vive acorda, sem fumar. A primeira coisa que ela precisa fazer é fumar, tipo... Ah, sim, tem várias pessoas que sentem. Assim, eu não existo. Se eu fumar, eu não vou trabalhar, não vou fazer nada. Eu não faço nada também. Tem anos e anos que eu não fumo. Mas é muito sono, muita fome, tipo... E delay. Odeio, não gosto de delay. Eu já tive uma amiga, você imagina... Mas eu já fumei uma vez que era de latinha. Gente, era muito chique. Lá fora é legalizado, então você vende umas latinhas super bonitinhas. Aí tinha uma lá que, tipo, diz que dava um shine do Kikiki, pra você fazer nhanhá. Mas latinha é um drink? Não, latinhas. É uma latinha, tipo de sardinha. Tá. Aí você abre assim, aí é tipo a maconha super embaladinha. Nossa, eu nunca vi isso na vida. Lá na gringa. Lá fora é legalizado. Lá na gringa. Eu já encontrei um cara que ele tinha uma maleta, assim, com várias opções. Tipo, e aí o cara explicando, tipo, essa é... Onde? Em Nova York. Nova York. Em Los Angeles também. São alguns estados dos Estados Unidos. É, Nova York legalizou e Los Angeles é tipo assim, você não pode beber na rua, mas você pode fumar maconha. É. Tipo, vocês acham que aqui no Brasil algum dia vai legalizar? Acho que não. Não tão cedo, eu acho. Pode ser, mas vai demorar. Seria incrível, porque como eu tenho muito contato com o universo do CBD medicinal, tipo, que não é o uso recreativo, por conta da sua irmã, né? Por conta da minha mãe. O CBD, eu acho que antes. Mas pra isso, amiga, precisa de cultivo da planta aqui. E não é legalizado. Então o problema é que eles têm que importar de lá. Isso que deixa o medicamento, que é milagroso, muito caro, entendeu? É. Porque não pode plantar aqui. Conta, amiga, essa é a sua irmã. Conta, não, é que entender.
É sendo que, plantar. Assim, é só... É plantar, é igual só plantar. Qualquer é uma outra planta, erva. É. Mas, assim, se plantar, vai ter gente que vai usar recreativo, eu entendo. Mas, assim, seria uma evolução. Só pra quem não sabe, eu tenho uma irmã, Thalita, te amo. Mariana, você tomou. Que ela tem epilepsia... Ela tem epilepsia também, né? refratária. Calma. E a gente já ela tem foi o quê? Atrás... É epilepsia refratária. O que é refratária? O que quer dizer? É quando, tipo, refratária. É quando... Não tem controle. Tipo, você toma um remédio, mesmo assim, você tem crise. Por exemplo, sério? A Camila Coelho tem epilepsia, só que... Tipo, pelo, sim. Ela pelo vou, que eu já vi ela tá falando, vulnerável. Ela, tipo, não tem. Ela não tem crise constantemente. Ela, pelo que, se não me engano, né? Eu acho que a dela é controlada. Da minha irmã, ela é refratária. Então, ela vive tendo crises, tipo, diariamente. E aí, a gente foi uma época atrás do cannabis medicinal. Porque, pra quem não sabe, tipo... Quando você pega o CBD... Porque a planta tem duas coisas. O THC, que é a parte que dá a onda... E tem o CBD, que não tem nada a ver com a parte que dá onda e que é o que fazem os remédios. E aí, pra doenças que, tipo, não seria tinham encontrado parte mais, uma cura... Seria a parte mais pura, assim, da planta? É. Tipo, na verdade, as duas partes existem na mesma proporção. É que uma usa e a outra não usa, pra não dar barato, sabe? É uma, vira bem medicinal mesmo. Tá. E aí, pra várias doenças que, tipo, Parkinson, Alzheimer... É, autismo. Até câncer também. Eu tava ajuda, vendo um vídeo, né? De tudo que o CBD epilepsia, pode auxiliar. Exatamente. Então, existem. Não é que existe uma cura, mas existe uma mudança na qualidade de vida da pessoa que tem isso. Tipo, realmente atrasa muito, espaça muito as crises. É muito milagroso. Tipo, eu comecei a assistir vários documentários sobre isso. E eu via, me emocionava, porque eu via, tipo assim. Um paciente com Alzheimer falando te amo pra pessoa que ele já tinha esquecido. Tipo, sabe? É muito bizarro. É realmente e muito a bizarro. A sua irmã também, tipo, usou? Sim, ela ficou usa, um tempo tratando. Ela usa ainda? Ela usa, não atualmente, usa? Eu nem não sei se ela tá usando agora ou não. Porque ela teve umas questões lá, e enfim, religiosas um pouco, eu acho. Uhum. Mas, assim, ela chegou a ficar muito tempo com crises passadas, sabe? Ela tinha crise todo dia, ela chegou a ficar 16 dias sem ter. Tipo, ela tinha todo dia, sabe? Eu lembro. Então, por que a gente começou a falar disso? De maconha. Ah, porque de plantar aqui. Porque ainda é muito difícil. Existem empresas que importam, que tem um médico que receita a dosagem certa e tal. Mas ainda é muito difícil, porque não planta aqui. Então, é caro, sabe? Entendi. Mas é uma parada muito milagrosa, que o meu sonho é que pudessem, tipo, plantar aqui. Pra eu lembro que uma vez você por isso você que falam começou tanto de legalizar, amiga. Sim, também. Óbvio isso... que tem gente não, que fala claro. De legalizar por vários motivos. Não, mas isso é porque, realmente, eu nem entrei no assunto, porque eu sou meio leiga nisso. E eu tô ouvindo, tipo, pela primeira vez algo que me fez abrir a visão. Total, e, amiga. Tipo, claro, é medicinal. Mas só pra entender um pouco do que pode você acontecer. Que a Luli tá de sininho em casa, a pena. Tá com a fantasia que a Flávia que tá. Linda. Que linda. Ô, Bu, e eu quero saber da... Bu, você já fumou maconha, amiga? O que tá acontecendo, gente? Eu já... É que você não tá falando. Gente, a gente tá entrando nos assuntos muito sérios, tipo... Mas é bom, mas é sério no ponto bom, assim, de... Mas vocês estão confortáveis? Super. Sim. Ah, então gente, tá. Meu sonho amiga, é deixa você bandeira, falar, tipo... Eu queria saber se a Bu já fumou. Não, então, eu já fumei uma... A primeira vez que eu fumei, assim, eu entrei... A minha preocupação é estar confortável. Eu tô amando. Não, tá tudo certo, mano. Não tem tabu zero aqui. Eu fumei e tal. Comecei a entrar numa crise ali, desesperada, tal, de riso. Entrei num riso frenético. Um riso frenético que não saía. E aí eu tava no meu apartamento do Guarujá lá, que era no último andar. Eu falei assim, vou me jogar daqui. Nossa! Eu entrei na bad errada. Caraca. Peraí, então você começou com a maconha, você tava feliz maconha, e depois deu a eu errada. Entrei numa crise, tipo, de riso, e aí depois eu vi que meu riso tava muito mais acelerado que meu coração, ai, que minha respiração. Isso. E aí eu falei, gente, eu vou ter um ataque, tal, eu vou me jogar e tal. Aí e me falaram, calma que demora uma hora e meia pra passar. Aí eu coloquei um celular aqui, ó, um celular com relógio, e fiquei esperando dar uma hora e meia. Tipo, tomando leite, que falaram que ia melhorar. E aí deu uma hora e meia. Passou? Meio que passou a brisa, assim. Só meu pai celeste. Gente, minha cachorra que já comeu. Minha cachorra já veio doente da rua. Eu chego também já, amiga. Já. Minha cachorra, fica olha muito que bizarro. Louco, dá uma dó. Fica ai, muito gente, eu tenho dó dos minha daguinho. Cachorra teve sinomose, que é um vírus que ataca o sistema neurológico. Minha cachorra do nada, tipo, linda, perfeita. Começou a convulsionar, ter crise e tal. A Helena. Meu alarme até toca quando é o horário do remédio dela. Enfim. E quem tá agora? Foi eu? Ah, tá. Aí, cara, uma nossa, vez ela comeu uma maconha. Nossa, tão engajar, né? Porque tem que deixar. Ela comeu, véi.
Ela fica... Eu cheguei em casa, tipo... Sabe quando você fica com saudade da festa que o cachorro faz? Quando você chega ela lá... Comeu, ela comeu CBD ou maconha? Não, maconha THC, mesmo. Ah. Ela toma CBD medicinal, mas ela comeu a maconha. A Helena toma... A cachorra toma CBD. Ela toma? Por quê? Porque é pra controlar as crises, amiga. Ajuda muito. Porque todo cachorro que tem cinomose... Tipo, 85% morre. Ela já faz parte dos 15% que já ela sobreviveu. Ai, mas por conta da CDB? Também. Ah, não dá pra saber. Eu acho que não dá pra saber exatamente o quê, né? Mas deu uma ajudada ali, deu um up. Sim, porque eu comecei a dar... Ela ainda tava internada quando eu comecei a dar. E aí, o que acontece? Tipo, ela foi, já fez parte de um grupo que sobreviveu. Aí ela veio pra casa. Os cachorros que sobrevivem têm muita sequela. Tipo, ficam paralisados, perdem movimento de alguma... Porque é sistema nervoso. Uma dúvida, alguma... como que dá cinomose? É do nada? É um vírus, pega né? Pega na rua, é um vírus. É. Que eu acho tem que vacina ele... pra isso. É. Mas como ela veio antes ela de vacinar, ela era muito pequena, não dá pra saber se ela já veio doente ou se ela pegou, tipo, em algum momento. Mas gente, ela... Natan, eu tô tentando ser muito profissional, cara. Mas assim, não dá pra você tirar a câmera. Não, tá rolando ainda. Entendi. Não parei ainda, não. O que tá acontecendo? Não, vamos continuar. Continua, amiga, desculpa. Tá acabando? A gente tem que acabar? É, eu acho que tem, pelo visto. Mas continua, amiga, tô escutando. Desculpa. Não, vocês sabem, cara. Não, pode falar. Mas enfim, aí... Eu levei a sério as 12 horas, eu tô aqui olhando. Eu também, tô a senhora. Aqui, eu tô brava já, que foi? Não, amiga, tô tentando respirar. Vocês me dão licença? Lá, sim, amiga. Vai lá, eu comando aquelas. Me contrata, pode dela. Eu quero aprender, eu quero ser diretora na minha... Mas enfim, você vai contar que a cachorra comeu, ficou desmaiada. A gente tava esperando a festa dela, daí ela ficou, tipo, desmaiada, ligou pra fora, assim, ficou horas. Desativada, chapada. Daí depois passou. Nossa, amiga, o Chico, uma vez. Amiga, gente, cadê o Chico? Eu amo o Chico. Parar no pet shop com ele. Porque comeu lá do povo. Não era meu, mas comeu. Aquela, não foi... era meu, é, mas comeu. Ela também não era meu, a Helena, viu? É. Gente, ficou loucão. Mais uma dó, mais uma dó. Aí toma um sorinho, alguma coisa. Gente, que mais? Fala. Comeu, foi pro pet shop, tomou um sorinho. E tem que dormir, amigo. Sim. Dá sono, a pessoa fica doidona e não tem jeito. Pessoa, é só esperar passar, não tem o que fazer. Sim. Não tem jeito. Verdade. E aí é... Quem é mais provável de... Vamos ver as perguntas do Eu Nunca. O que, que a gente vai fazer? Manda mais, gente, pra nós. Vamos ler superchat pra finalizar. O que é superchat, pra eu entender? É quando as pessoas mandam um recadinho pra... Quando as pessoas mandam recadinho pra gente. Vocês. É que eu não consigo terminar de assistir, mas eu já mandei algumas vezes. Eu vi, fofo, maravilhosa. Eu sei quanto é importante. Esther Jucas, fale sobre o Bazar das Amigas. Tata, amo você. Sim. Oi, Esther. Obrigada, maravilhosa. Eu também te amo, amiga. Ela tá amiga, ela tá sempre nos... Eu sei, tipo, a fotinho do user dela. Ela comenta em todas as minhas fotos. Tem algumas seguidoras que a gente que sabe. A gente sabe, amiga, exato. Cadê a Gabi Romero? A Gabi Romero, ela tá sempre... Ela continua. Ela continua ainda. A Gabi Romero continua. Ela lançou uma música dela. Maravilhosa. E a gente, e a Esther Jucas tá sempre nos meus comentários. Maravilhosa. Um beijo, obrigada por tudo. Sou muito grata. Esther. Conta do Bazar das Amigas. Vamos Bazar das Amigas, a gente vai rolar. Vai rolar esse ano em dezembro, vai né? Vai rolar. Mas depois a gente dá mais detalhes. Eu dou mais detalhes, mas vai rolar mesmo. Acho rolar que o quê? Bazar das Amigas. Você quer roupa pra doar? Vai rolar. Eu quero, mas... Quer? Eu quero. Tem que doar roupa. A gente arrecada no passado, a gente arrecadou 200 mil reais. E você pode ajudar a gente no dia. Ah, é. Eu amo, tudo. eu quero ir. Tá bom. Eu não tenho muita roupa pra doar, porque eu sempre... Eu já dou, já. Mas, só de ajudar, mas eu posso ajudar? Sim, é. O que der, o que der, gente, tá bom. Pra trabalhar voluntário, entendeu? Chique, gente. Vocês fazem uns bazar, que legal. É sério, a gente faz uns bazarzão. Ai, vou comer um troço desse. Vai, vamos lá. Ana Carolina Derzi. Oi, Tataibu. Estou amando acompanhar vocês. Estou maratonando todos. Um beijo pra vocês e pra todas as convidadas de hoje. Maravilhosa. Ana. Beijo, beijo, Ana. Nossa, deixa eu fazer um elogio. Linda. Gente, eu amo assistir vocês. Obrigada. Ai, não, é que eu acho muito... Olha eu como se eu fosse o pod dela. Ai, não. Ai, obrigada. Porque é gostoso. Porque quando eu abro pra assistir, eu coloco na hora do almoço, parece que eu tô aqui com vocês. É tipo assim, eu tô em casa com a minha... Confirmou. Eu tô em casa com as minhas amigas assistindo vocês, tipo... É gostosinho, obrigada, eu amo. Parabéns, o canal tá um sucesso, vocês são obrigada, um sucesso. Eu já te falei isso várias vezes quando eu te vejo, toda vez eu falo, amiga, muito gente, feliz. Gente, novamente, eu não saí do post delas porque eu briguei com a Tatá, tá? A Flávia, você voltou pra ver SBT. Rolou briga, rolou bafão. Que saco, a Flávia é atriz. Tá explicando.
verdade. Porque realmente eu tinha já me comprometido com o SBT. E aí eu falei com a Tatá, a gente falou da primeira temporada, né? Não dá pra fazer tudo. E tá maravilhoso, gente. A Bu entrou e tá ligada. Tá sendo incrível. E que bom, tipo, tudo acontece porque tem que acontecer. E tá tudo certo. E tá tudo certo, tá tudo bem. Não, e esse foi. E cada uma se respeita. Todo mundo se respeita. Tem um recadinho. É, não tá no meu nome, tá no da Louise. Assim como a lua, a vida tem fases. Bom apetite. Pode falar. Não veio isso, veio, que lindinho, né? Assim como a lua, a vida tem fases. Ai, Fuji, maravilhoso! Como tá, Flávia? Como tá, Flávia? Obrigada! Ó, só pra falar que o episódio de hoje foi um oferecimento do iFood, porque o iFood é, assim, o aplicativo de delivery mais... Gente, mais amado. Mais amado. E eu sei que o Brasil ama, todo brasileiro ama o iFood. Eu não peço de outro. É sério, não. Eu não faço parte da publi. Eu não peço de outro. Eu amo iFood, a gente faz até mercado. São perfeitos. Eu faço comida, faço quitanda, faço... Tudo, dá pra fazer tudo. Tudo. Solta no mundão aqui, voltando pro Superchat. Oi, meninas. Amo desde o nosso canal. Hoje resolvi criar meu Insta focado no que amo, que é viagem. E quero inspirar pessoas assim como vocês. Amo. Qual que é o arroba dela? Pra gente ter o arroba dela. Solta no mundão, deve ser. Solta no mundão. Arroba solta no mundão. Boa sorte. Boa sorte. Solta no mundão. Maria Fernanda Leão, que saudade do nosso canal Raiz. Quando vocês vão revelar a primeira convidada anônima? Ansiosa. Uai, Carol, não pode delas. A gente vai revelar, acho que em dezembro, né, amiga? Como assim, anônima? Eu não sou convidada anônima. Como você não é anônima? Ah, tá. A gente tá. Desculpa. A gente lançou uma. Uma não é campanha que eu consigo assistir, gente. Pra trazer a galera anônima pra gente dar voz, dar oportunidade. Tem muita gente com muito talento. Maravilhoso. Amei. Maravilhoso. Amei, arrasaram. É maravilhoso essa ideia. E às vezes projetos legais. Então, às vezes precisa de oportunidade de. Tipo, gente que tem marca. Ia ser o máximo. Tipo, solta pelo a Carol pelo mundo aí, tá vendo? Uma pessoa que. Carol pelo mundo. Como que é? Não, gente, não tá entendendo. A gente pediu pra galera postar um vídeo, tá? A gente já tem os nossos escolhidos, já. É, acho que já. Já, tem vários. É, ótimos. Não vai ser um só, inclusive, pra galera. Vamos chamar mais de uma. Teremos mais. E, enfim, vai ser muito legal, porque a gente vai dar a chance, dar voz a essa galera, né? Porque, às vezes, a pessoa só precisa de um empurrãozinho, né? Amiga, então, achei maravilhoso. É que a hora que vocês falaram anônima, eu achei que, tipo, vocês iam colocar anônima e ia descobrir no dia. A princípio, eu pensei também. Só a silhueta da pessoa. Também é uma ideia que pode vir à tona. De verdade, eu achei. Gostei. Inclusive, fica a ideia pra vocês. Do Pablo, qual é a música? O anônima ficou isso na minha cabeça. Verdade, gostei. Foda. Mas muito foda. Caroline Saraiva. Eu vivi pra ver esse momento. A Carol, de 15 anos, tá chorando de emoção. Amo você. Ai, Carol! Essa é a Raíssa, acompanha mil anos. Junto com a obrigada, gente, Carol. Muito legal isso, cara. Verdade. Cresceu junto. Carol. Carol. Amo. A ponto eu quero falar mais, muito mais coisas. Agora também. Que deu o shine da Raquel. Também queria. A Raquel tava assim, ó. Agora aí ela coloca. Ela tava vendo. Faz a música, amiga. Gente, depois Jim já down. Sei. A gente faz ao vivo no Insta do Pod Delas. Ah, perfeito, então eu faço no meu celularzinho aqui. Maravilhoso. Tá bom. Perfeito. Foi. Vamos então, lá. Ó, depois aqui a gente depois vai pro Insta. A gente vai pro Insta do Pod Delas. Tá show. Bom? Valeu. A Pom Comunicação Digital. Nossa, calma, que vai chegar. Tá bom. Que negócio? Que negócio que chegou? Uma surpresinha. Mais bonita. Vocês compraram um peru? Compra um peru. Vai chegar no Insta. Calma, amor. Aqui nós faz tudo. Cara, tá, ir. A Pom Comunicação Digital. Nós somos a Pom, uma agência especializada em edição de vídeo pro YouTube! Olha! A Pom Comunicação Digital. Todo mundo precisa de edição pra vídeo no YouTube, gente. Se quer uma edição top, fala com a gente. Inclusive, uma das nossas maiores clientes estava aí no Pod Delas, viu? A gente quer saber quem é. Quem? Será que é a Carol? A Pom. Pod Delas, contrata a Pom. A Pom Comunicação. Depois a gente vai dar uma olhadinha aí no contato. A Pom Comunicação. A Pom Comunicação. Segue lá no Insta, gente. A Pom, A-P-O-N Comunicação. Velas Maria ou Velas Merch? Nunca sabe. A gente não sabe, mas elas mandaram pra gente. Eu amei. Gente. Amiga, é muito cheirosa. Meu. Muito cheirosa. Como que não é cheiro que fala? É fragrância, aroma, sei lá. Enfim, maravilhoso. O momento em que nos tornamos o que nós mais temíamos. Que mais temíamos. Adulto que ama compras pra casa. Mas, gente, a gente tava assim ontem. Nossa, verdade. A Mayer ou Mair ou Mer é especializada em velas aromáticas com fragrâncias esse? Premium. Feitas de soja, vegana e com design super minimalista. Acreditamos que as melhores memórias vêm através dos perfumes complexos. Eu acho que é realmente isso. O cheiro, ele impacta.
impacta muito. Demais. Você sabe falar disso, né? Demais. O cheirinho de Vegas, quando eu entro nos cassinos de Vegas, é um negócio que atrai. É muito específico, né? Dá vontade de gastar dinheiro. Não posso dinheiro. Opinar, não fui. Brincando. Não, mas gente, o cheiro de Fernandópolis. Eu tô lendo os comentários. A Yanka parece que... Tá todo mundo falando da Yanka. Eu não sei o que Yanka, que é. Ela entra aqui. Beta, ela vem cá. Não, ela entra no nosso ao vivo do Instagram. É, não, mas fala pra elas virem pra cá já. Já fala pra elas. Elas estão aqui também. Elas estão aqui no prédio. Ah, então fala pra elas virem. Ela me mandou mensagem aqui. Como que funciona o pod delas? Tipo, qual foi o recorde de vocês de horas no ar? Quanto que a gente vai fazer 4 horas. A gente precisa organizar isso direitinho, né? Gente, tem hora pra acabar. Organizar direitinho. A gente tem. Gente, pra quem tá perguntando, a Carol foi amamentar hoje o filho dela. É, gente. Tu, nas bakery. Mas, gente, tem... Olha, meu, tem 25, 6 mil pessoas desde a hora que a gente começou. Maravilhosa, gente, é foda. Não é, vocês são top. É, nós é foda, velho. Nós é foda. A gente vai falar no nosso Instagram, amiga. Relaxa. Vamos polemizar mais. Vamos lá. Nas Bakery. Nós somos a Nas Bakery, uma doceria especializada em banoffee. Eu amo banoffee. Eu também. Amo. Se quer um sabor com qualidade e muito amor, pede o seu delivery. Use o cupom POD15. E, queremos o endereço pra mandar pro pod delas, hein? Amor. Manda mimos. A gente, sério, a gente manda Nas direct. Bakery. A gente ama. Amo. E, gente, cupom POD15. É no iFood que pede? Olha. É no iFood que pede, né? Tem que ter. Tem que ter no iFood. Se não tem, vai ter hoje, hein? Já vai atrás. Hoje. A Monique voltou, amiga. A Monique. A Monique Benowski. Monique, você é maravilhosa. Lindas. Demais esse podcast. Quero ir aí um dia. 26 anos de coisas pra contar pra vocês. Sou atriz, cantora e bailarina. Faz uma semana que lancei o clipe Castigo. Uhum. Queria a ajuda de vocês na Views. @ Monique Benowski com K e I no final. Um beijo, Monique! Monique, sucesso pra você. Tudo, gente, a Yanka tudo tá melhor no superchat, pra você. Acho que é por isso. Fala pra ela vir aqui, Yanka. Vem aqui. Ela perguntou, tem cachaça aí? Tem! Manda! Sem mais peta, ela mandou eu aqui. Eu vi. Ela. Posso ler? Adoro uma fofoquinha da Yanka. Amiga, tem o último aqui, ó. Mariana Maquiagem. Olá, meninas. @ Maquiadora Mariana. Minha missão é inspirar mulheres e empreender, levando autoestima para muitas outras mulheres. Me acompanha, pelo amor de Deus. Nunca pedi nada. Nunca pedi nada. Bora, todo mundo em peso, seguir, mostrar o peso do pod delas. Vai lá e segue a Maquiadora Mariana. Marianas, por favor. @ Maquiadora Mariana. Você é demais. Gente, sigam também, ó, @ Raquel Apolônio, @ Bunzueta, @ Tata, @ Mariana, @ Flávia Pavanelli, @ Rafael Uckmann. É Rafael Uckmann, né? Uhum. @ da Rafa. O que aconteceu, gente? Miga, essa roupa é Rafael Uckmann, né? @Rafael. Uhum. Só Rafael? Mudou? Não, sempre foi. Rafael? Ele tá louco, não é, gente? Não tem Rafael Uckmann? Miga, larga de ser louca. Como é? Não é Rafael Uckmann? @Rafael Uckmann. É. Ah, você falou então, @ Rafael. Ah, não, eu entendi que era de Rafa ou Rafael Uckmann. Não, Rafael Uckmann. Eu entendi. Gente, então é muito isso, obrigada. Né? Já acabou? Não! Eu quero ficar. A gente vai lá. Cadê o Insta? Abre o seu Insta, já, amiga. Caótica. Gente, veio. Todo mundo no @ do pod delas, no Instagram. Pod delas, a gente vai entrar de live, tá? A gente vai fazer live lá, e tá bom? E vai continuar a mesma coisa que tá aqui, só nós que é com top. Instagram e sem filtro, porque não grava, né? @ pod delas. Não grava. Você é idiota. Não grava. Não, fica salvo se a gente quiser, né? Mas não quer, né? A gente não quer. Entrem lá. Então, ó, vamos agradecer de novo o iFood, que esse episódio foi oferecimento do iFood. Brasileiro ama, gente. Brasileiro ama comidinha, brasileiro ama. Okay, isso aqui, ó. Gente, amigos, amizade. Brasileiro ama kikiki. Brasileiro ama tudo isso daqui. E obrigada, iFood. É tudo isso aí, gente. Eu sou fã de iFood, velho. Amo. Gente. Cota da galeriana. Vai, Mariana. Cota. Eu ia polemizar, mas pode polemizar? Posso? Pode, não, amor. Não, é porque eu ia falar. Agora que tá acabando? Agora que tá acabando? Amigo, não tava acabando. A gente não tinha hora pra acabar. Não, a gente não vai ter hora no nosso Instagram. Mas é... Tá o tudo pessoal bem. Tá tentando entender o que tá rolando e nós vamos pro Instagram. Depois a gente explica. A gente vai pro nosso Instagram. É. Entrem lá, @ poddelas. É Instagram. Sobre. Já segue lá. É isso, e vamos pro nosso ao vivo, que não vai ter hora pra acabar, bebês! Beijo! Vamos,